Salve, salve turma! Muito bom dia! Sejam todos bem-vindos ao Gram Cursos! Eu sou o seu professor Lucas Lemos, professor de língua portuguesa aqui do Gram, e hoje nós temos uma manhã muito incrível para falar sobre português para a sua prova. Estamos aí na nossa revisão de véspera. Então, meu bom dia, bom dia Laísa, é, deixa gravada ou na plataforma. Bom, nós faremos de tudo para deixar esta live gravada. Mas é importante que você acompanhe ao vivo, sabe? É que você acompanha aqui com todos os professores esclareça sua dúvida. Abuse desse chat aqui. Eu, eu gosto de conversar com vocês, tá? Então, mande a sua mensagem, vamos esclarecer a sua dúvida. Hoje é o dia de esclarecer todas as dúvidas, tá bom? Vamos trabalhar? Vem aqui com o professor acompanhar o material na tela. Antes de iniciar, eu vou deixar registrado para você a rede social do seu professor, que é o arroba @lucas Lemos.pro Esta é minha rede social Fique à vontade para conversar com seu professor Nós estamos juntos nesta caminhada Legal? Vamos trabalhar Vamos ao que interessa Vem comigo na tela Cara, turma, eu vou fazer iniciar nossa aula aqui com um texto Dá uma olhada aí na, na fonte do texto É um texto retirado aqui do G1 Globo.com é, Natureza, desafio, na natureza, notícia. E aí tem um título bem aqui embaixo, ó. Que você consegue ver na fonte mesmo. Ó. Fazer turismo sustentável exige respeito ao meio ambiente e à cultura local. Aí depois ele fala, né? Veja... Tem tá, tá aqui, ó. Tem a cultura local. Então, fazer turismo sustentável exige respeito... Ao meio ambiente e à cultura local. Depois ele fala aqui, ó. Veja, mini guia, né? Então, um mini guia para que você possa fazer um turismo que é sustentável. Vamos lá, vamos fazer esse mini guia aqui? Tá aqui, ó. Começa aqui, ó. Tem aqui, ó. Uma, começa com uma, uma citação, né? Fazer turismo sustentável exige respeito ao meio ambiente e à cultura local. Veja, a mini guia com as dicas. Tá bom, vamos lá. Medidas simples podem melhorar. A experiência do viajante enquanto beneficiam as comunidades visitadas, o ambiente e o seu meio. Por Patrícia Figueiredo G. Observe os itens apresentados pelo guia do Desafio Turismo Sustentável. Olha só, os itens apresentados pelo guia, né? Que é o guia do Desafio Turismo Sustentável. Bom. Pesquise o destino, conheça a história, a cultura e os problemas locais. Busque a diversidade. Os destinos têm só um cartão postal e não são legais só na alta temporada. Escolha os serviços: pousada e agências regularizados, pagam impostos que ajudam a manter o local. Respeite a natureza: não impõe a sua alta fauna, não deixe lixo na área, nem mate animais peçonhentos. 5. Não explore os animais. Andar de elefante ou nadar com golfinhos não é tão divertido para eles. Fuja de lembrancinhas feitas com produtos de origem animal. 6. Compra as regras de visitação. Não abra novas trilhas, não acenda fogueiras e não deixe marcas em grutas. 7. Economize recursos naturais. Água e eletricidade devem ser poupadas. Os hotéis usam os recursos finitos do planeta. Os finitos recursos que acabam. 8. Prefira produtos e serviços locais. O lucro de grandes redes geralmente vai para o país onde a empresa foi criada. 9. Respeite a cultura local. Deixe o carro na pousada, se vira uma procissão, e cuidado para não entrar em locais privados sem permissão. 10. Seja menos turista e mais viajante. Não foque somente nas selfies. Curta o meio, curta o ambiente, observe e compartilhe a experiência do nativo. É interessante, eu gostaria até que você comentasse comigo se você consegue reconhecer qual é o tipo do texto que nós temos aqui. Qual é o tipo textual? Como assim, professor? Tipo do texto. Como assim? Quando a gente fala em tipo, tipo né? é importante que você saiba essa diferença do que é um tipo do que é um gênero. O gênero, turma, ele possui aqui, ó, formas infinitas. O que acontece? Qualquer texto, qualquer texto que você tenha acesso, ele possui, ele pertence a um gênero textual. Qualquer texto Pertence a um gênero textual. O tipo. O tipo ele vai ter um fim. O tipo é a tipologia do texto. O texto que pode ser aqui, ó. Vamos lá, vou anotar. O texto que pode ser uma narração, uma descrição, uma Dissertação E aí essa dissertação Que ela pode ser de duas formas Uma pode ser uma dissertação positiva Quando a intenção da dissertação positiva Era informar apenas né? O objetivo ali é informar Ele pode ser uma dissertação Argumentativa O objetivo da argumentativa é defender um ponto de vista. O texto argumentativo, ele, ele até tende a ser um pouco chato, no sentido de que ele fica o tempo todo ali, ó, massacrando. Na mesma ideia, é o tempo inteiro tentando convencer o leitor sobre o ponto de vista do autor, né? Então, ele tá ali, sempre, o tempo todo, ó, cutucando na mesma ferida, tá? E, e aí, além da narração, descrição e dissertação, você vai ter aqui um, um texto que é injuntivo, hein? a injunção um texto injuntivo ele é um texto instrucionalístico é um texto que vai te dar instruções isso daqui é o tipo do texto o gênero é como se você assistisse a um filme os filmes eles são divididos em diversos gêneros tá são diversos os gêneros de um filme você pode ter ali ah, um filme de romance, de comédia, de aventura, de ação e assim por diante. Isso é gênero! Quando a gente fala em gênero de um texto, é qualquer coisa. Ah, um livro. Um livro é um gênero? Uma carta? Eu até vi que Laísa comentou aqui, professor, um texto literário. Sim, um texto literário, literatura. Entra aí como um gênero, um jornal, enfim, são inúmeros os textos, os gêneros textuais, o texto científico, filosófico, literário, qualquer texto que você tem acesso pertence a um gênero. Guarde isso, qualquer texto. Todo texto pertence a um gênero. Por exemplo, vamos lá. Esse texto nós acabamos de fazer a leitura. Qual é o gênero dele? não conseguem perceber qual é o gênero ele mesmo fala veja Benjamin guia mini ah você tem o gênero mini guia não ele não vai falar que é um gênero mini guia né então quando a gente pensa em gênero desse texto o gênero deles pode falar que é um gênero manual é um manual de alguma coisa concorda é um manual ah, é um guia, um mini guia. É ah, um mini -guia é o nome dele, mas vamos falar que é um manual, porque ele não traz instruções para você, para você seguir ali, para você ser um bom turista. Bom, esse é o gênero. E pelo gênero já facilitou muito a gente saber qual é o tipo desse texto. Ah, é, professor? É. Qual é o tipo desse nosso texto aqui, turma? Qual é o tipo dele? O tipo aqui, ó é uma injunção. O texto injuntivo, inclusive, ele é marcado por verbos no imperativo. Ó. Pesquise o destino, conheça a história, a cultura, os problemas locais, busque a diversidade, é, escolha os serviços, o que mais. Respeite a natureza, não imponha sua alta fauna, não deixe lixo na área. Tá vendo? Sempre fazendo uso aqui, que eu destaquei para você em azul, que são verbos no imperativo. ou seja, isso é uma característica de um texto injuntivo, assim como na bola de um remédio, a receita de um bolo, eles vão trabalhar com um texto que é injuntivo, tá bom? Legal, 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 professor. Vamos lá. Aí vamos ver o que, que traz a questão, o que o examinador comenta aqui conosco. Questão: de acordo com o texto, o gênero textual injuntivo do texto é classificado como o bacana, né, turma? Que ele colocou o gênero textual, injun... textual injuntivo. Ele já disse que o texto é injuntivo é... agora. Gênero é diferente de tipo. Cara, não confunda mesmo isso daqui. Muita gente fala assim, ai professor, tá dizendo no edital que vai cobrar gênero e tipo, mas é são a mesma coisa, né? Não são a mesma coisa. Gênero é um, tipo é outro. Eu preciso que você tenha isso muito claro em sua mente, tá? Que você saiba a diferença do que é gênero e do que é tipo do texto. Vamos lá. Um, na tipologia textual é formado por texto injuntivo, também é o chamado texto instrucional. E isso foi o que eu comentei com você, né? Que o texto injuntivo, ele é um texto, texto injuntivo, ele é um texto instrucional. Dois. Indica ordem, persuasão, orientação. Sim, o texto injuntivo ele é marcado pelo verbo no imperativo. Boa. Próxima. 3. O modo verbal utilizado nos textos injetivos, incluindo o gênero guia, é o futuro do pretérito. Não. Inclusive aí ele chamou de gênero guia, né? É Um manual, um gênero manual. Mas tudo bem, porque como os gêneros são infinitos, a gente não fica assim comprando muita briga, porque não tem assim um, uma norma que vai normalizar todos os tipos de gêneros, todos os gêneros possíveis. Aí é, não tem como que são infinitos. Sei lá, uma, uma crônica, um conto, uma charge, uma tira, um jornal, uma revista, uma, um texto literário, uma poesia, um texto científico, um texto filosófico, um manual de alguma coisa. Então, um guia, que é manual, guia, sinônimo aí. Então, cara, não tem uma norma. É, Mas o problema aqui da questão principal foi ter falado em futuro do pretérito. Não é futuro. O que, o que marca é o in imperativo. Professor, mas qual é o imperativo? Qualquer um pode ser imperativo. Tanto afirmativo quanto imperativo negativo. Qualquer um dos tipos aí, tá? Tanto negativo quanto afirmativo. Bom, estão certos aqui? 1 um e 2 temos como resposta a letra C. Boa, pro! Vamos lá. Questão 2. Observe as afirmações sobre o texto. É uma questão de interpretação. Aí, ó. Fazer, turismo, ter, fazer turismo sustentável e assinar a alternativa correta em relação à interpretação e compreensão dele. Outra coisa que você não pode estar tá confundindo aí, ó, é interpretação e compreensão. O interpretação é aquilo que está pressuposto de um texto. Interpretação é aquilo que você pode subentender a partir da leitura. E a compreensão é aquilo que está posto dentro de um texto. Posto é o que está escrito, é o que está dito lá dentro do nosso texto. E aí é compreensão. Aquilo que quando você lê, imediatamente você já consegue identificar que está ali diante do seu semblante aquela informação. A interpretação você tem que ir nas entrelinhas, você vai subentendendo ali dentro do texto. Tá? Então aqui, como ele deixa claro, ele cobra as duas coisas. Bom, vamos lá. 1. Um, o texto informa que os turistas devem ser educados ao sair de suas casas. Sim, com certeza, sempre. E entrar em hotéis de lugares turísticos. Com certeza, com certeza. Tem que ser educado, né, turma? 2. Tirar selfies e ir a procissões, conhecer lugares históricos e deixar sua marca em grutas. 1. Hum. Essas características positivas do turista é que vão indicar quais podem entrar em lugares turísticos, não não são características positivas. Isso é um desrespeito, né? Principalmente deixar sua marca ali numa gruta, numa árvore, quer dizer que passo por ali, cara é a necessidade, sejamos sinceros. Aí eu passei ali. Existem muitos lugares turísticos e aí eu acho legal que você pode deixar sua marca, que seria aqu aqueles lugares onde de você tem ali uma, uma cerca, e não sei que você pode colocar um cadeado, em alguns um cadeado, às vezes uma fitinha, poxa aí é legal, você deixa sua marca lá com um cadeado, uma fitinha, bem, deixa sua marca ali. agora, deixar uma marca numa gruta, num lugar assim, não é legal, não é legal, definitivamente não é legal. 2. o texto orienta o turista e como deve proceder ao visitar lugares turísticos prezando pela pelo turismo sustentável, exatamente. A pegada do texto é exatamente esta. Estão corretas aqui. 1 um. e 3. 1 um e 3, gabarito Sim. Um. Tá bom? 3. Para desenvolvimento desta questão, utilizamos como inspiração o texto. Lê as afirmativas e assinale a alternativa correta com base na sintaxe. Vamos ver qual é que está correta aí com base na... Sintaxe. Adoramos viajar para cidades turísticas. No caminho, vemos belas paisagens e caminhos. Ok, certinho aqui. Essa oh, é, é uma questão mais de análise tática, não era o objetivo da aula, mas apareceu por aqui, porque daqui a pouquinho você vai ter algo com o meu amigo Márcio Wesley. Márcio, Márcio. Hum, meu amigo Márcio, Márcio, Márcio. vai estar aí daqui a pouquinho para falar com você é mesmo esse mas Wesley que vem aí para falar com você sobre parte gramatical tá então vamos lá vem cá comigo no caminho aqui ó um detalhe aqui que é interessante isso aqui ó tá vendo que é a expressão no caminho no caminho isso aqui é um adjunto adverbial de lugar de pequena extensão a vírgula, caso você venha usá-la, ela tem um prego aqui opcional. E aí depois o Márcio conversa mais com você sobre isso. Porque é uma vírgula de curta extensão, até duas palavrinhas. Ela é de pequena extensão e quando é de pequena extensão é uma vírgula de uso opcional facultativo, tá bom? Vamos lá. Dois. Sabemos que houveram comemorações nessa cidade turística no ano passado. Houveram não, não é turma, sabemos que houve. Porque quando eu tenho o verbo haver no sentido de existir, de ocorrer, acontecer, ele é verbo impessoal, ó. Verbo haver, o sujeito dele é classificado como sujeito inexistente, tá? O verbo haver, aí ele é um verbo transitivo direto, comemorações nessa cidade turística, comemorações, objeto Direto, tá aí o verbo haver no sentido de existir, ocorrer, acontecer é um o verbo impessoal e fica em terceira pessoa do singular. Três: quando chegamos, a cidade turística estava abandonada. Ó, quando chegamos, vírgula, vírgula perfeita, tá porque faz o um deslocamento aqui da minha oração subordinada de verbal. A cidade turística estava abandonada é a minha oração principal, tá? Então, quando chegamos. A cidade turística estava abandonada, beleza? Essa vírgula é necessária. Então, ó, estão corretas as afirmativas? Quais estão corretas? Tá certa, né? Estão corretas uma e três, um e três. Resposta letra D. Pode marcar aí a letra D, que é a nossa alternativa perfeita. Vamos lá! Temos mais um texto, e olha que bacana esse texto aqui, né? Ele é um texto que vai trazer uma diferenciação entre gêneros textuais, notícia e artigo de opinião. O próprio texto aqui, ele vai te explicar os gêneros textuais, o que é uma notícia e o que é um artigo de opinião, que é gênero. Agora você já sabe o que é um gênero e o que é um tipo. Eu gostaria que vocês comentassem aqui no chat e vocês participassem, porque o seu professor é carente, e falasse Professor, faz sentido na minha vida. Se não fizer, também fale. Não faz, professor. Tô entendendo nada. Mas comente, meu filho. Participe. Tô aqui com você. Tô aqui para participar desta aula com você. O que eu peço é uma retribuição. É que apenas você participe. Nada mais. Não precisa fazer mais nada. É participar. É mostrar professor. Tô aqui, professor. Tô participando. Eu sei que temos a, a Laísa. Mas só a Laísa está comigo hoje? Hum... Tenho minhas dúvidas. Vem comigo! Vamos lá, vamos entender essa diferenciação entre os gêneros sexuais notícia e artigo de opinião? Leia o texto. Saber interpretar um texto a partir do contexto de produção em que ele está inserido é fundamental para a experiência cotidiana do leitor. A interpretação permite que saibamos diferenciar o conteúdo de uma notícia de jornal do de um artigo de opinião. Ó, do. Que do conteúdo fica subentendido entendido aqui ó. Conteúdo, tá? Então é isso aqui ó. Ver, ó? A que a leitura ó. a interpretação permite que sabemos diferenciar o conteúdo de uma notícia de jornal do conteúdo de um artigo de opinião. Então você tem que saber diferenciar aí. Uh, eles são gêneros textuais que nos propiciam a ter posturas diferentes quanto às suas leituras nesse inter, inter significa intervalo de tempo, né? Nesse intervalo de tempo, nesse inter. Em teoria, no gênero textual notícia, não procuramos ler nas entrelinhas, pois as informações são factuais, não há linguagem subjetiva, não há duplo sentido. Então, ó, o, o, a notícia é isso. É a notícia ela vai trazer para você não nas entrelinhas, mas as de linguagem linguagens que são fatos, linguagem objetiva, tá? Continuei agora, já no gênero textual, artigo de opinião, é, não é, é necessário saber ler. É necessário saber ler nas entrelinhas. Entender a linguagem subjetiva, turma. Linguagem subjetiva é ponto de vista, é aquilo que você está vendo, né? Entender a linguagem subjetiva entre outras estratégias de leitura que exigem posicionamento ativo na interpretação do que está escrito. Não podemos admitir que o teor de textos desse gênero seja formado de verdades absolutas, do gênero artigo de opinião. Não podem ser verdades absolutas, tá ok? Devemos estar atentos para o contexto em que o artigo de opinião foi produzido, a fonte, as imagens, se houver, o, o autor, a data de publicação são inicialmente dados importantes para começarmos a leitura consciente de um artigo de opinião. Tá? Então, olha a grande diferença. e o problema já diz: um artigo de opinião ele vai trabalhar com uma linguagem subjetiva. Você não pode classificá-lo aquilo como verdades absolutas. E a notícia, a notícia é a notícia. A notícia ela é um fato. Ela é uma linguagem objetiva. Ela é uma verdade absoluta. Vamos lá. Vamos ver. Ah, aqui, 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 ó. Tô vendo, vi que eu não estou sozinho. Ah, agora sim, agora o professor ficou feliz. Bom dia, Sérgio. Bom dia, Cleide. Bom dia, Lídia. Obrigado. Eu gosto é assim, eu gosto da participação de vocês eu gostaria de saber. Esta aula está fazendo sentido na vida de vocês? Faça aquele gesto positivo aqui, professor Lucas. Faça aí, veja se faz sentido esta aula para você. Vamos lá. 4. Em relação à interpretação do texto, analise as afirmativas abaixo. Vamos lá, vamos analisar as afirmativas aí. Bom, a postura, tá? A postura do leitor de um artigo de opinião e de uma notícia devem ser a mesma? Ou seja, as estratégias de leitura e o foco de qualquer gênero textual não diferem? Errado. Diferem, e a postura, ela não é a mesma. São posturas diferentes. Tá bom? Então, o item aí é um item que está errado. Próximo. Conhecer as especificidades dos dois gêneros textuais, notícia e artigo de opinião, auxilia na interpretação de seus conteúdos. Exatamente. Você tem que conhecer essas especificidades, né? as características de cada um deles. 3. O gênero textual artigo de opinião raramente põe a leitura nas entrelinhas e nem se utiliza de linguagem subjetiva. Na é, verdade, é o contrário, né? Raramente. Ele impõe, ele impõe a leitura nas né? entrelinhas, né? E falar que nem... Nossa, mas esse é nem aqui, é horrível também, né? Que... E nem se utiliza de linguagem... Ele utiliza. Não tem esse nem, não. Tiro E. Coloca nem. Colocaria até uma vírgula aqui, ó. Uma vírgula aqui, eu usaria essa vírgula, claro, para separar as orações coordenadas. E aí, ó, raramente põe a leitura das entrelinhas, vírgula, nem se utiliza. É porque quando você usa o enem, é quase um anem, né? A -nem. e enem. Não, não posso escrever e nem não, porque você acaba utilizando duas conjunções juntas. Aí você usa uma ou outra. Ou você coloca o um nem, nem se utiliza. Ou você tira o nem e mantém o e, aí você fala assim, e não. você poderia colocar um e não, ó. O generativo de opinião raramente põe a leitura nas entrelinhas. E não se utiliza. E não, ou nem. Só o nem. Tá bom? Os dois assim não vai rolar, não. Bom, estão corretas as afirmativas? Apenas a afirmativa 2, né, turma? Então, letra E. Apenas a afirmativa de número 2 é a alternativa que está perfeita. Boa. Vamos lá. Vamos próxima. Ah, coisa boa. Olha aí, ó. Manuel. Manuel de. Te... Tefé? Amazonas? Tefé, Amazonas. Bom dia. Uh, bom dia, Thalita. Tá fazendo sentido. Keila, que coisa boa. Lídia, língua portuguesa faz sentido todos os dias. Amo. Eu gosto até assim. Pensamento positivo. Leite, tá fazendo muito sentido. Coisa boa. Fico feliz, hein? Muito feliz. Vamos lá, questão 5. É, analise o trecho. Traído do texto. Hum. Vamos ver o que nós temos aí. Pela frente, tá? Vamos ver o que ele traz aí para nós. A interpretação permite que saibamos diferenciar o conteúdo de uma notícia de jornal do, de um artigo de opinião. Do conteúdo, lembra? Do conteúdo de um artigo de opinião. Ó, equivale a passar, passar a passar. Essa passagem equivale a... A interpretação permite que saibamos diferenciar o conteúdo de, um artigo, de uma notícia de jornal do conteúdo de um artigo de opinião. Bom, a, agora, turma... Agora nós vamos ver o seguinte. Esse fenômeno que faz parte das figuras de sintaxe ou de construção é conhecido por... Turma, aqui houve uma chamada... Elipar... Alguns podem até chamar de zeugma, porque a então, elipse ou zeugma é a omissão de um termo que já foi mencionado dentro do texto. Tá bom? Então a resposta aqui ó, é a letra a, ó, É a figura de construção que ocorre na, na estrutura da língua quando há omissão de uma expressão facilmente subentendível na enunciação linguística. Tá? Então a elipse está relacionada a Omissão Sub... fica subentendido. Aí só não confunda elipse com zeugma. Por quê? porque a elipse é a omissão de algum termo já dito, no... não necessariamente já dito. É a omissão de algum termo. A zeugma é aí sim. A zeugma é a omissão de um termo que já foi dito no texto. A zeugma ela precisa ter dito, professor. Nesse exemplo é um exemplo de zeugma. É porque a palavra conteúdo ela já foi dito. Então você pode falar que é um exemplo de zeugma também, tá bom? Agora, pleonasmo é uma a repetição é um pleonasmo pode ser agora não confunda pleonasmo com pleonasmo vicioso o pleonasmo vicioso é quando a repetição ela é desnecessária repetição desnecessária e aí o pleonasmo ele é vicioso o anacoluto o anacoluto ele vai ser uma interrupção dentro do texto então vamos só colocar aqui uns exemplo aqui ó, vai ser uma repetição Anacoloto, você vai ter aí uma interrupção. É como se você alterasse a estrutura sintática, interrompesse, né? é uma quebra. Olha, as mulheres devemos respeito. É como se você estivesse dizendo, devemos respeito às mulheres. Mas aí eu, eu, eu trouxe as mulheres para o início do texto com crase, claro, Posso colocar uma vírgula ali, ó, para fazer essa interrupção. As mulheres devemos respeito. E aí houve um anacoluto, tá? Que é uma interrupção. Legal, beleza, meu pro. Agora a apologia sintática. Ah, toma. aí você vai entender como uma é uma variação da língua, né? Onde há uma, uma falta de alguma. de algum, algum fonema. Né? Algum fonema da palavra. Então você tem aqui, ó, por exemplo, deixa eu pegar aqui. Hum, deixa eu me ver. Deixa eu pensar, deixa eu me pensar. É, é, é uma interrupção. Já viu aquela. pode deixar, quando alguém fala. pode deixar, pode deixar, pode deixar, pode deixar. Houve uma, uma omissão aqui de fonemas, né? Ele não fala pode deixar, pode deixar. Pode deixar. Mineiro gosta muito disso, goiano também, gaúcho, brasileiro como todo, não é? Então você tem a apologia que vai ser aí basicamente essa, essa omissão de uma palavra na situação, uma omissão. vamos colocar como som de fonema ou de palavra fonema que é som hipérbole hipérbole é exagero tá hipérbole é um exagero exagero né quase morri de tanto chorar professor quando ela me deixou geralmente você é bem hiperbólico nesse momento né quando termina No um relacionamento Uhum. Boa, até ele não conhecer na conduta. Na conduta é isso, né? Essa interrupção aí dentro de um texto. Cai em prova. Vamos lá. Questão 5, gabarito literário de amor. Vamos à questão 6. Bom, embora o aluno aprenda que o modo imperativo é essencialmente a forma empregada para indicar ordem, convite, pedido, como usuário da língua, é igualmente importante que ele perceba. Uh, que há outras construções linguísticas que também cumprem esse papel. Entre as frases listadas abaixo, assinale a única que não, não evidencia exclusivamente esse valor imperativo. Ele colocou até entre aspas, né? Porque ele não quer aqui um verbo no imperativo, ele quer um valor imperativo. E ele quer aquela que não evidencia esse tal valor imperativo. Vamos lá. terá que tal fazer a prova? Essa é uma pergunta retórica. Aqui há um valor imperativo. Que tal? O que você acha de fazer a prova, né? Amanhã você fará a prova. Não é imperativo, mas eu tenho um valor. Mas você fará a prova. E vai passar, amém, amém. É, fazendo a prova aqui, ó, fazendo a prova isso aqui é o uso de um gerúndio. Fazendo a prova, ele faz uso de gerúndio, tá? Você deve Fazer a prova, deve fazer a prova, todos aí marcando uma ideia imperativa. O único que não marca é a letra C. Lembre-se que o gerúndio é uma ação iniciada no passado. Uma ação iniciada no passado que se arrasta. Até o presente. Ah, então o gerúndio é isso. É uma ação que foi iniciada no passado. E ela vai se arrastar até o tempo presente. Esse é o uso aí do gerúndio. Legal? Conta para mim se tá tudo bem. beleza meu pro vamos lá vamos para a próxima aqui e agora é o seguinte turma eu trouxe para você os valores semânticos das conjunções e aí claramente as conjunções que mais caem em provas mais cobradas as mais comuns é com quanto por quanto com tanto que portanto entre tanto enquanto e por que elas mais caem se você for observar todas elas são terminadas em anto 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 Pois é, o com quanto o quanto aqui do ele é igual igualzinho a um embora e você vai ter um valor de concessão, o porquanto ele é igual a o porque a depender do texto ele pode ser uma causa ou uma explicação e aí somente o texto é que vai definir se o que nós temos aí é causa ou se o que temos é uma explicação. O contanto que é o mesmo que caso desde que é uma condição, tá? Lembrando também, turma, que só vai existir valor condicional dentro de um texto se houver um valor hipotético só a condição se houver hipótese tá o portanto ele é igual a um então ele é igual a um por isso ó é o mesmo que o desta arte que significa desta arte desta forma eu preciso até que vocês memorizem as condições é, amanhã, se você precisar revisar alguma coisa, uma hora antes da prova, você vai revisar esse tópico aqui, esse assunto. Porque é um assunto que cai em prova. O portanto é uma conclusão. O entretanto é o mesmo que. Mas. Porém. Já viu aquela pessoa que quando conversa com você, ela fala assim: ó. Mas, porém, contudo, entretanto, todavia? Pois é, diz todas as conjunções. Que são de natureza adversativa. Tá? Então você tem aí um valor adversativo dentro do texto. Legal? Próximo. E o enquanto? Qual o valor? Qual o valor do enquanto? Enquanto tem valor de quando? Que é um nexo turma, de uma de tempo aí cuidado para não falar que o enquanto ele é proporção porque o enquanto ele não é proporção o enquanto ele é tempo dentro de um valor uh, de simultaneidade enquanto eles brincam nós aqui trabalhamos nós aqui estudamos ao mesmo tempo em que eles brincam nós estudamos tá? então é não é proporção mas sim tempo aqui ó não vai confundir um com a medida que a medida que, que inclusive você também precisa saber diferenciar do na medida em em que que é um valor de causa e o a medida que é uma pro porção tá Legal? então não confunda. E lembrando que conjunção conjunção é uma classe gramatical invariável. Invariável. Tá? Então você não, ou você tem a medida aqui ou você tem na medida em que, tá? Ou é um ou é outro. Beleza? Legal, professor. Guardou aí, ó. As conjunções que mais caem em prova são essas aqui. Eu quero que você memorize cada uma delas. Mas vamos ver uma questão de prova. Daqui a pouco eu convenho meu amigo Márcio aí. Mas vamos lá, vamos dar uma revisada nisso aqui, porque isso aqui você tem que fazer questão, filho. Não tem jeito. Então, explícitas na rede, essas transações comerciais são, no entanto, proibidas no Brasil. No entanto, é uma a... diversidade. Tá? No entanto. É uma diversidade beleza? Vamos lá, portanto, conclusão. E porquanto, aí pode ser causa, mas dependendo do texto, pode ser uma explicação. E aí é o texto que vai definir para a gente. Todavia, a todavia. A diversidade. além disso, soma, adição. Tá, então gabarito letra C de coração. Vamos lá. Questão 8. Considere o fragmento abaixo para responder à questão. É criticado como inadequado e até mesmo hostil à democracia, já que não lhe cabe fazer o que chamam de político, já que é uma. Causa, né? já que, visto que, uma vez que, todos vão estabelecer valores causais, por quê, por quanto, gabarito, letra A, essa é a sua resposta correta. Vamos lá, questão número 9. Para tornar mais expressiva a noção de falta na passagem, não tem amor nele nem de mãe, nem de esposa, nem de nada. Reitera-se a conjunção nem, que tem valor semântico nem. Nem. O que, que é um nem? Professor, nem é como eu chamo meu namorado. <laughs> não, né, turma? Nem significa e não. Ó, oh, oh, nem. Vem cá, nem. Vem cá. Vem cá, nem. Não. não, turma. Nem significa e não, tá? E aí, letra B, que é uma ideia de soma. É uma ideia de adição. Boa. Questão número 10. Ó, oh, de novo nem, né, professor? De novo. Opa, passou aí. Questão 10. Uh, observe o enunciado extraído do texto. Nem as babás, nem os bebês. A, assinar a alternativa que preenche correta uh, a correta classificação da conjunção de destaque nem uma conjunção aditiva, tá? Significando e não. Inclusive o um nem, ó, um nem, ele é igual a um? Tão pouco. Tampouco é diferente de tão pouco, tá bom? Tampouco pouco é muito pouco. Agora tão com M ali tão pouco é o ne que significa e não. Não. 11. Assinale a alternativa correta em que mais e mais são corretamente empregadas nas lacunas respectivamente. O mas é uma oposição, né? O mas é uma oposição. E o mais o mais ao é contrário de menos. Ele vai me dar um valor aí de quantidade, né? De intensi intensidade. Pode intensificar. Vamos colocar como contrário de menos. Mas ele vai intensificar, basicamente. Ou vai dar uma quantidade. Ó, ela chegou não veio sozinha. Você tem uma oposição. Ela chegou, mas não veio sozinha. Ó. Chegou, mas não veio sozinho Que bom, você trouxe mais pessoas. Tá ligado aqui, ó. Uma ideia de quantidade ligada a pessoas. Estavam, eles estavam com fome, mas naquele horário já não havia o que comer. Ó, estavam com fome naquele horário já não havia se Tem uma, eu tô positivando é né, qualquer positivo e negativo. É para você perceber que há uma oposição de ideias dentro desse texto. Legal, então temos aí, mas mais e mais letra C de coração. Pode marcar a letra C que é a alternativa certa. Legal. Conta para mim, tá tudo bem, tá tudo lindo, tá tudo certo. Vamos é para a questão 12. Leia a frase abaixo assinale assine alternativo que classifica, respectivamente, de os advérbios destacados de maneira correta. Bom, os alunos estão estudando hoje porque isso aqui é uma causa, um motivo. Porque amanhã terá uma prova muito difícil. Ó, estão estudando hoje já que, visto que amanhã terá uma prova muito difícil. E aí tem esse valor de causa, motivo. Legal? Bele bele bele. Aí ó, amanhã terá uma prova muito difícil, turma. Esquece muito por um momento, amanhã terá uma prova difícil. Difícil é um adjetivo. Difícil é uma característica da palavra prova que é um substantivo. Legal? É uma prova que é difícil. Mas ele não quis dizer apenas que é uma prova difícil. É uma prova que é muito difícil, professor. Show. Esse muito aqui, ó, ligado A palavra difícil, este muito, ele é um advérbio e comete esse papel de intensificar. Intensificativo, né? Muito difícil. Resposta letra C. Causa e intensidade, pois você tem ali dentro um advérbio, que é de intensidade. Legal? Conta pra mim, tá tudo bem aí com vocês? E infelizmente o professor Lucas vai precisar finalizar por aqui. Nossa aula vai chegando ao fim. Meu amigo Márcio Wesley já está chegando aí, tá chegando. Vem aí, meu amigo, gosto muito do Márcio, é o Márcio Sabidão, né? É o Wesley Sabidão, Márcio Wesley Sabidão. Ele fala que é sabidão, né? Eu já penso outra coisa aí, mas ele tá falando que é sabidão, a gente aceita que é sabidão, né? Ele fala, eu já tô achando que é outra coisa, mas vamos falar que é sabidão. Olha, e falando nele, tá me devendo, tá me devendo. Furão demais o Márcio. Espero que ele esteja ouvindo aí, porque é furão. Tá me devendo, turma. Devendo aqui do forrozinho. Gosto muito do meu amigo Márcio, mas tá devendo. Tá Tem minha rede social. É o arroba lucaslemos.pro Essa é a minha rede social, fique à vontade, venha conversar com seu professor. Nós estamos juntos aí nessa caminhada, tá? lucaslemos.pro Ó, oh, falar, vou falar pro Márcio aí, falo que ele é o sabidão, tá? Não vai falar outra coisa, não. Ele é o Wesley, mas ele é o outro, ele é o sabidão. Comenta aí. Beleza, obrigado, Wilton. Obrigado pela participação de vocês. Foi incrível estar. Sempre é muito bom estar com vocês aqui. Desejo um excelente sábado, um feliz sábado, tá? Um feliz sábado para você. Fiquem com Deus. Um abraço do Lucas Lemos. Bom pro. pro. Olá pessoal, muito bom dia, bem-vindos e vamos aqui na nossa reta final. É a última revisão aqui para ajustar as nossas bússolas com a prova da EEAR. E a gente vai revisar agora a língua portuguesa comigo, professor Márcio Wesley. Na sequência, você tem às 10 horas a administração com o professor Rafael Barbosa, né? Então, vamos aqui acompanhar com as questões que eu selecionei de provas dos dois últimos anos, tá? Para focar aí as últimas tendências da prova, tá? Então, comigo na tela e vocês fiquem à vontade, que eu estou de olho aqui no chat também para a gente interagir, tá? Vem cá então, vamos lá. Olha, olha, olha... Eu sou o professor Marcio Wesley e estou aqui disponível para você também nas redes sociais, Instagram e o Facebook. Pode falar comigo que eu estou ali de olho. Você vai me encontrar dessa forma aqui, olha. Você pode procurar assim, professor Marcio Wesley. Tudo junto, coladinho. Pronto. Então, este é o seu edital e coube para mim aqui a parte da gramática, né? Vocês estavam agora há pouco com o professor Lucas Lemos. E aqui a gramática que me coube. Então, vamos reforçar estes tópicos aqui. Prova de 2023. Teve essa questão. Assinale a alternativa em que o espaço da palavra deve ser completado com SC. Questão de ortografia. Que tem sempre caído nas provas, nas provas da aeronáutica, tá? E a gente vai revisar aqui essa questão de SC. A dúvida é se às vezes acontece né, com SS... Outras vezes acontece só com S ou só com C, às vezes com S C cedilha, tá? O mesmo som. E aqui na letra A, desejo boa sorte, então pretensiosa aventura. Como é que escrevemos isso? Com S apenas, tá? Não tem SC como ele queria. A história é a seguinte: quando você olha o verbo original, ele é o verbo pretender, não é mesmo? E a partir do verbo pretender, a gente vai formar substantivo. Tá? E o substantivo leva em consideração o seguinte. Quando o verbo tem estas letras ND no seu radical, o, o substantivo derivado é sempre escrito com S. Isso é uma regra da nossa ortografia, tá? É uma regra. Outro verbo, assim, que você deve conhecer é compreender. que também possui estas letras ND no seu radical. Então, eu vou escrever compreensão, também assim, com letra S, tá? E isso então derivou para o adjetivo, pretensiosa. A partir do substantivo pretensão, derivamos este adjetivo, que vai ser a mesma ortografia. Tá, letra B, vamos conferir. Encontrei apenas uma notícia sucinta. E agora, sucinta, será que fica com SC? Resposta: não, fica somente com a letra C, tá? Sucinta, não tem SC. Na letra C aqui, escolhia produtos para sua residência com preço acessível. É o caso de escrever com dois S, né? Assim como escrevemos com dois S a palavra acesso. Então, sobrou a letra D. Na reunião, a exposição do assunto suscitou. É aqui, gente, ó, que vamos ter SC como ele queria. Suscitou, tá? Respondeu a questão. Ortografia, letra D, tá? É assim, muitas vezes a questão de ortografia é mais de memória visual que a gente tem, né? De conhecer bem as palavras. Outras vezes, sim, tem regra, como teve a letra A, né? Pretender. É o verbo que tem ND no radical e a regra é que nós vamos formar substantivo derivado com S até chegar o adjetivo, como foi o caso, né? Pretensiosa também com S. Bom demais, ok, estamos juntos. Vamos lá, na próxima questão. Dois. também do ano 2023, que é para entrada em 2023, né? Prova aplicada em 2022. Assinando a alternativa em que não há erro. Não há erro na flexão do verbo, conjugação do verbo. Geralmente a questão é sobre verbos irregulares, tá? Vem cá na letra A. Ninguém se adequa facilmente a um ambiente insalubre. Nossa, tá até bonitinho, né? Mas aqui tem problema, gente. O verbo adequar é um verbo considerado defectivo. É um verbo considerado defectivo. E o que, que significa falar que ele é um verbo defectivo? Significa que algumas formas de conjugação dele não vão existir, tá? são defeituosas, são falhas. Que formas de conjugação que não existem para o verbo adequar? Tá? Não vai existir a primeira. Segunda e terceira pessoa no singular, eu, tu, ele, e não vai existir a terceira pessoa no plural, eles. Estas formas não existem no presente, eu falei: não existem no presente, não é em qualquer tempo, né? Elas não existem no presente do indicativo. Claro que a derivação aí vai funcionar. Que a gente sabe que a partir da primeira pessoa do singular do presente do indicativo, a partir dessa a gente forma o presente subjuntivo. Então não vai existir também o presente subjuntivo inteiro, não vai existir. tá? E aí também não vai existir imperativo negativo. Né? O verbo adequar só tem duas pessoas no presente do indicativo. Ele só tem duas pessoas. Ele só tem o nós e o vós. Tá? E aí muita gente, e gente boa que eu vejo, né? escreve. Adequa, tá? Eu me adequo. Presente, eu me adequo. Tá errado. Uai, Márcio, então faz o que? Troca, né? Escreve, eu falo outro verbo. Eu me adapto, tá bom? É O verbo adequar é um verbo defectivo. Então no presente, ele, ele se adequa, tá errado. Não vai ser ele se adequa. Vai ter que trocar, tá? Coloca ele se adapta, né? Escreve um outro verbo aí. É um verbo defectivo. Então, troca aqui. Ele se adapta. Olha só. Para lembrar verbos defectivos, gente, né? Vamos recordar aqui comigo, olha. Outros verbos que também são defectivos, vale a pena recordar. Verbos defectivos. Vamos ver mais alguns? Olha lá. Verbo defectivo demolir, que também só vai ter o nós e o vós. Nós demolimos. Vós demolis. Não vai ter o, o, o eu, tu, ele, não. É outro que também é considerado defectivo, o verbo explodir, só vai ter nós explodimos, vós explodis, né? Aliás, aqui ele vai ter as outras pessoas, ele só não tem o eu, tá? Ah, professor, então o, o explodir só não tem a pessoa eu, as outras ele tem, só não tenho eu, só não tenho eu, ok? Outro defectivo é o verbo reaver. O verbo reaver só tem o nós e o vós. Nós reavemos e vós reaveis no presente do indicativo. Por exemplo, lembrando aqui mais alguns verbos que são defectivos. Na letra B comigo, vamos ver como é que está aí. Assim que ele repor as aulas que perdeu poder Oi? Assim que ele repor, gente, isso aqui é uma conjunção subordinativa. E daí, professor. E daí que conjunção subordinativa perde, pede o verbo no modo subjuntivo. Subjuntivo aqui deveria estar escrito como assim que ele repuser no futuro do subjuntivo. Eita! Né? Então, ficar alerta porque esse é um verbo irregular e o verbo irregular não vai ter a mesma forma exatamente como ele é no infinitivo. Tá? Não vai ter a mesma forma no futuro do subjetivo. vai ter uma forma diferente, é uma irregularidade. Olha aí, né? Outros verbos irregulares que merecem a nossa atenção. O verbo ter e a família dele. tá Se você conjugar o verbo ter, você conjuga do mesmo jeito o verbo obter, o verbo reter. Ah, então, quando eu retiver, quando eu retiver, porque o verbo ter é quando eu tiver. Outro, outro verbo irregular que também é importante a gente lembrar, o verbo VER tá? e o verbo VIR. Né? O verbo VER vai ficar nessa situação, nessa mesma frase, vai ficar ASSIM QUE ELE VIR. ASSIM QUE ELE VIR. Vamos dar espaço aqui e escrever a frase que eu falei? Eu falei a frase ASSIM QUE ELE VIR. ASSIM QUE ELE VIR. Tá? Isso é do verbo ver, né? Assim que ele vira o filme, vai te contar assim que ele vir. E o verbo vir? E o verbo vir? Assim que ele vier. Assim que ele vier. É, derivado, segue a mesma regra também. Derivado do verbo vir. Convir, sobrevir. Tá? Derivado do verbo ver, segue a mesma regra também. Prever, antever. Tá, e a letra C? Se você pedir desculpas, tudo bem, né? Se você pedir desculpas e a ele e diz de, oi! Espera aí, note lá no comecinho a conjunção subordinativa. Se você pedir se ele, né? Se você pedir desculpas a ele, se você tá subentendido, né, gente? Se você disser a verdade, não é dizer, é disser a verdade. Sobrou a letra D, confere comigo, vamos lá como é que é. Diante do fervor dos ânimos, eu intervim. Eu intervim, tá? É o verbo intervir e ele terá a mesma conjugação que o verbo original vir. Como eu conjugo o verbo vir, eu falo que, né, eu, eu vim, então eu vou dizer eu intervim, tá certinho, né? Para que a situação não ficasse mais complicada. Pronto, letra D. Verbos irregulares, tá? Com certeza é uma questão assim de flexão verbal. E a banca da aeronáutica, né, tem feito bastante a questão de tempos e modos verbais também. Vamos lá, na tela comigo. Três. Vamos conferir. Observe as frases abaixo, frequentemente encontradas em estabelecimentos comerciais. Tá, eu vou observar, mas eu quero saber primeiro o que ele está querendo, né? Acento grave. Ah, ele quer analisar o emprego da crase aqui, gente. Na frase 1 um aqui em cima, agradecemos a preferência. O verbo agradecer funciona assim, como é que é? Você vai agradecer algo, a alguém. Então existe a preposição? Sim, existe, mas ela existe acompanhando a Pessoa para quem você agradece, que aí é o objeto indireto, mas a coisa que você agradece para esse verbo, gente, é sempre objeto direto. A preferência é a coisa que eu agradeço, sim ou não? Então, não era para ter preposição aqui, não era para ter crase, tá? Aqui fica somente o artigo, aqui não tem preposição, tá? O verbo aqui está apenas com o objeto direto, apenas como VTD, não apareceu a parte indireta dele que seria a pessoa para quem eu agradeço, né? Ah, então o número 1 um está errado, quer dizer que, olha, a letra A tem que estar tá fora, né, gente? A letra B também, ó, né? O item 1 um está fora, tá? Moral da história, o item 2 está repetido aqui, não tá? Quer dizer que ele tem que estar tá certo, né, gente? Na hora da prova nem vale a pena tentar né, resolver o item 2, porque ele já tem que estar tá certo mesmo. Então, eu vou ver o três eu Estou falando do dia da prova. Aqui na aula a gente vai revisar. dois Produtos a preço imbatível. Preço. A palavra é masculina, né, gente? E palavra masculina, você já sabe, não vai ter crase, né? Crase é para acompanhar feminino. Então, isso aqui está certo. E entrega a domicílio. São dois erros ao mesmo tempo aqui, né, gente? Primeiro erro que domicílio é masculino, não vai ter crase. Primeiro erro, tá? Segundo erro que a entrega não é a. Não. A entrega é em domicílio. Uma preposição em para significar que você vai levar dentro lá do domicílio, tá? Não deixar na porta. Eu estou dizendo que a preposição a. Preposição a é uma preposição para indicar Proximidade, indicará aproximação. Mas eu quero entregar dentro, lá na casa da pessoa. Vou entregar em domicílio, não entregar a domicílio. Né? São dois erros ao mesmo tempo aqui, tá? E, então, já sei, né? Letra D. Só confere aqui, número 4. Aberto das 9 às 18. Presta atenção nisso aqui, pessoal. Presta atenção aqui. Eu tenho das... O que, que é das? Você sabe muito bem que isso aí vai ter a preposição e o artigo as. Então, automaticamente eu vou ter também o A mais o AS, fazendo um paralelo entre esses dois elementos, tá? Fazendo um paralelo. Agora vamos fazer outro paralelo aqui. Vem cá comigo. Outro paralelo, olha, aberto de 9 horas a 18 horas. Olha o que, que eu fiz agora. Eu tenho só preposição aqui, tá vendo? Só preposição. Então eu vou ter também só preposição no outro elemento, fazendo mais uma vez o paralelo, tá? Então agora não tem crase, porque é só preposição aqui, não tem artigo, né, gente? Né? Não vai ter preposição. Mas aí tá certinho o que ele fez, né? Ele colocou direitinho lá com preposição e com artigo dos dois lados, fez o paralelo, tá certo? Letra D, resolvida. Questão de crase é uma das 20 tantas que você vai fazer amanhã, com certeza, tá? Questão de crase sempre tem caído. Vamos lá. Quatro. Revisando agora. A alternativa cujo plural do substantivo em destaque está correto é a prova da aeronáutica também cobra aí algumas vezes o plural de substantivos, plural de adjetivos, tá? Vamos ver, então. Letra A. O evento reuniu capelões de. O, o, opa! Como é que é? A palavra original é o capelão. E ele quer saber o plural. Qual o plural de capelão? O plural de capelão é capelães. E ele escreveu aqui errado, ó. Capelões. Não, tá? Resolvi tá errado. Ah, nem. Letra B. Os guardas-marinha cumpriram corajosamente a missão. Preste atenção a formação aqui, né? Quais palavras estão juntas quando eu escrevo guarda-marinha, tá? Guarda-marinha. Esse guarda não é o guarda de guarda-roupa, né, gente? Esse guarda não é o verbo guardar, tá? Não, esse guarda que é o posto, não é verdade? O nome do posto guarda, tá? Guarda-marinha, substantivo. E marinha também, né? Marinha, aeronáutica, exército, marinha. Isso aqui é substantivo também. Eu tenho aqui um substantivo formado por dois substantivos. Ah, e o segundo especifica o primeiro, não é, gente? Esse segundo aqui especifica o primeiro, tá? Ele está dizendo uma espécie de guarda. Ele especifica o primeiro. Quando o segundo especifica o primeiro, a gramática permite fazer o plural nos dois ou só no primeiro. Aqui ele fez só no primeiro, tá certo. Ou poderia ser, nos dois, também poderia ser os guardas marinhas. As duas palavras podem ir para o plural ou só a primeira, tá? E deixar a segunda sem flexão. Aqui está a resposta. Aí ah, o perigo era a gente pensar aqui que marinha era adjetivo, né? Ou então pensar, mais, olha, é, é guarda é o verbo, não é, tá? É substantivo. Letra C. Esta é uma bebida feita com tre... opa! Como é que faz o plural de li, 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 no diminutivo? Você vai ter que colocar primeiro a palavra no plural limões, e depois acrescentar o zinho para formar né, o nosso é, diminutivo. Então, o resultado corrigido é limõezinhos limõezinhos. Né? No plural, o diminutivo tem que assumir primeiro a forma plural limões para depois acrescentar o sufixo, né? Fica limõezinhos, tá? <laughs> ai ai. Letra D. Foram encontrados vários lan lança chama gente, mas aqui lança é verbo, né, pessoal? E verbo não tem plural, né? Lança chama, tem aqui o verbo no início. Ai, professor, então não pode, né? Não pode ter o S aqui, isso não leva plural, tá? Chama assim, tudo bem, no plural porque é substantivo, tá? Aí tudo bem. Vamos que vamos, então, né? Então, joia, joia, joia. Muito bem, muito bem. Próxima na área. Assinale a alternativa em que há erro. Erro de concordância nominal. Erro de concordância nominal. Olha só, hein? Vamos conferir? As pessoas viram no céu o dirigível e a aeronave movidas, a querosene. Movidas. Olha aí o adjetivo movidas. Muito bem. Isso, então, se refere a que palavras anteriores? Temos aqui o dirigível, temos aqui a aeronave. Um é masculino, o outro é feminino. Para você colocar aqui no plural. Vai ter que considerar o masculino como forma neutra no plural. Vai ter que colocar movidos. Ah, hum, olha só. Mas e agora? Para concordar no feminino, só poderia ser com o mais próximo, né? Então só poderia ser com. A Aeronave. No feminino ficaria singular. Movida. Que dá para concordar também com o mais próximo. Mas não teria o plural como ele fez. Gente, então é a letra A que está errada. É a resposta que ele queria, né? Ah, vamos ver as outras, então? Como é que ficou? Letra B. Estudam territórios e reservas e registram-nos em modernos equipamentos. Registram-nos. Olha a forma masculina, nos que é o pronome os modificado para combinar com a forma nasal aqui do verbo, né? Registram um nos. Esse pronome estaria retomando aqui territórios e reservas. Tem uma forma masculina territórios e uma forma feminina reservas. No plural fica masculino como forma neutra, tá? Então tá certo isso, né? Só letra A que é o erro que ele queria, tá? Letra C Fizeram parte de nossa longa viagem vários itinerários. Vários itinerários e etapas fizeram parte de nossa longa viagem. Vários itinerários, vários no masculino, concordando com o mais próximo itinerários, né? E não concordando com etapas. E a palavra bastante, olha só, tranquilos é para concordar com itinerários e etapas tranquilos no masculino, itinerários e etapas tranquilos, certinho, é o nosso adjetivo. E aí você já percebeu que a palavra bastante reforçou esse adjetivo, né? Bastante aqui é o advérbio de intensidade. Então ele não recebe o s, né? Ele não tem a variação aqui, tá? É certinho, certinho. Quando é que o bastante varia, pessoal? Quando o bastante acompanha substantivo, né? Se eu escrevesse aqui bastantes lojas, aí tudo bem, lojas, acompanha, lojas é substantivo. E aí você está quantificando aqui, quantificando as lojas. Bastantes aqui é o pronome indefinido, tá? Pronome indefinido. Vamos à letra D. A cultura da carne, perdão, da cana. A cultura da cana carrega desde tempos coloniais as imagens no plural, por quê? Porque existe uma imagem negativa, tá, e outra imagem exploratória do trabalho. Então, o substantivo assume a forma no plural, tá, para você dizer que existem aí duas é, é, espécies de imagens, né? A imagem negativa e a imagem exploratória do trabalho, tá? Ficamos com a letra A. Maravilha. Essa aí é a nossa resposta. Deixa eu ver como é que vocês estão aí. Todo mundo concentrado, né? <laughs> então tá bom. Vamos continuar a revisão. Aqui foi concordância nominal. A prova extensa, né, pessoal? São vinte e tantas questões, 24 questões de português. E aí tem assunto para cobrar, né? Em muitas questões, sim. Vamos ver aqui o texto abaixo. A alternativa correta em relação aos processos de formação de palavras. A prova da aeronáutica tem cobrado com frequência, sim, tá? a, a formação de palavras. Então, vamos ver como é que é. Ele fala aqui, na letra, a. na letra A: instabilidade é formada por derivação sufixal. Instabilidade. Ele falou prefixal, né? E olha só: instabilidade veio da palavra instável não é isso veio da palavra instável que é o adjetivo acrescentando o sufixo -dade para formação de substantivo abstrato então não é uma derivação pre-fixal, não né uma derivação sufixal não existe prefixo nessa palavra instável né não existe prefixo aqui tá é o original do nosso adjetivo instável letra B Olhar e que tem o mesmo processo de formação? Vamos ter que analisar no texto. Vamos ver lá. Ele é um homem, ainda moço, de 30 anos, presumíveis, magro, de estatura média. Seu olhar é morto contemplativo. Gente, seu é o pronome possessivo e pronome acompanha substantivo depois dele, né? Então, você tem aqui logo em seguida ó, a palavra olhar... Transformada em substantivo. Ela é um verbo, sim, mas aqui o pronome vai transformar essa palavra em substantivo. Transformou. A palavra está escrita igual aqui, olhar. Está escrita igual ao verbo, mas mudou a classe. Transformou a classe. Como é que é o nome dessa derivação? Só muda a classe da palavra. A escrita continua igual. Essa é a derivação imprópria. Derivação imprópria. Você mudou somente a classificação da palavra, tá? Não mudou a escrita, não. Ah, e esse que? Com acento, já dá para desconfiar, né? Suas feições transmitem bondade, tolerância, e há ah, em seu rosto, olha quem está aqui, um que. Realmente, você acompanhou com o um artigo aqui, artigo indefinido 1, um, esse que se transforma em substantivo, tá? E ele tem a mesma escrita, apenas com acento diferencial. Mas esse Q está transformado para uma classe que não é a classe própria dele. Também nós temos aqui uma derivação imprópria. Gente, é a resposta, né? Aqui é a resposta. Ah, ele falou certo que é a mesma, mesmo processo de formação, que é a derivação imprópria, tá certo? O perigo aqui, pessoal, deixe-me falar olho no olho com você, é que muita gente confunde a derivação imprópria com a derivação regressiva. Muita gente faz essa confusão. Qual que é a diferença? Você já viu aqui na questão: derivação imprópria. Você muda somente a classe da palavra, não muda a escrita da palavra. tá? Agora, na derivação regressiva, a gente faz uma mudança na terminação da palavra tá? para mudar a classe. Então, mudou a escrita. Por exemplo, eu pego o verbo estudar. Está escrito estudar, com final R. Eu vou e retiro o final do verbo, tá? E escrevo o estudo. Mas agora eu escrevi o estudo, terminando com o estudo. Isso aí é a derivação regressiva. Você fez mudança na escrita da palavra para ela se tornar outra classe gramatical, tá? Mas quando você tem a mesma escrita, exatamente igual, só mudou a classe, aí é outro nome. É o que tem na questão, a derivação imprópria, tá? perigosa, né? Vamos lá. Na letra C, magro, lento, preguiçoso são palavras primitivas. Hum, preguiçoso não porque ele recebeu um sufixo, e o sufixo é uma marca de palavra derivada, tá? Você está formando aqui uh, o adjetivo preguiçoso por derivação sufixal. As outras sim, são primitivas, magro e lento, mas o preguiçoso não. Na letra D. Três adjetivos no texto, provenientes de verbo, por derivação sufixal, três. Ué, vamos ter que conferir, né? Deixa eu mudar a cor aqui e vamos conferir. Ele é um homem ainda moço, de 30 anos, presumíveis. Você conhece o verbo, né? O verbo é presumir. E a partir desse verbo, a gente pode formar o adjetivo. Presumível. Olha aí, né? Um eu já achei. A questão falou que são três. Foi? De estatura média, seu olhar é morto. Contemplativo. Você conhece o verbo também, né? O verbo contemplar. E a partir do verbo contemplar, a gente pode formar este adjetivo. Contemplativo. Só falta um, hein? Suas feições transmitem bondade. Bondade não é de verbo, né? É do, do adjetivo bom. Tolerância é de verbo, gente. Existe o verbo tolerar. É. Mas tolerância não é adjetivo. Tolerância é substantivo. Ele fez aqui uma lista de substantivo. Olha, transmitem, o okay, quê? Transmitem bondade, terminou com dade, é substantivo. Tolerância, substantivo. Aqui era um perigo, né? Porque eu sei que existe o verbo tolerar, tá? Mas aqui não era adjetivo, aqui era substantivo. E a questão falava lá o quê? De adjetivos. Continua o texto, vamos ver até o final. Há em seu rosto um quê de instabilidade... Seus gestos são lentos, preguiçosos, bem como a sua maneira de. É, não tem mais adjetivo que pudesse ter relação com o verbo, né? Beleza, essa foi enjoadinha. É, salve aí, Jaqueline! Bom dia, tudo jóia? Que bom, obrigado aí pela saudação, né? Que bom, que bom. Salve, salve! E chegando a hora aí, né? Amanhã vocês vão ter um excelente resultado, Tem certeza? Vocês já estão firmes assim até o último dia? Tá? Deus está vendo e sabe né, como a gente merece quando está aí batalhando com garra, com persistência. Vamos que vamos aí na próxima, ok? Vamos lá. Número 7, deu aqui o texto e perguntou, o texto acima, é, dentre outras, as orações subordinadas adverbiais, ele quer saber que tipo de oração subordinada adverbial que temos aqui, né? se tem causal, temporal, comparativa, condicional, eita, vamos lá. Primeiro vamos identificar aí os verbos, né, para a gente poder saber quais são as orações. Aqui, embora a situação não tenha fugido, uma locução verbal aqui. É verbo ser. Importante agirmos, verbo agir. Com cautela, caso algum imprevisto volte a acontecer. Aqui é uma locução verbal, volte a acontecer. Caso nossa função, perdão, como nossa função exige, olha o verbo exigir mais atenção do que as demais, gente, mais atenção, tá vendo? Mais do que isso, compara, não compara? E quando compara, gente, tem que ter um cuidado, viu? A gente vai subentender o verbo que já estava escrito aqui, ó, tá vendo? Exige, a gente vai subentender lá no final, ó. Exige. Vou ler de novo para você, olha só. Como? Nossa função exige mais atenção do que as demais exigem. Cuidado com esse verbo que ele fica subentendido e ele tem que ser contado, viu? Quer dizer que tem uma oração com esse verbo subentendido. Podemos dar chance, locução verbal, para o azar. Pronto, achei os verbos. Agora vamos separar as orações aqui, vamos lá. Primeira. Embora a situação não tenha fugido ao controle, vírgula parou aí, tá? Aí começa a próxima. É importante. Parou porque já tem outro verbo depois, né? Tá? Agirmos com cautela. Parou, parou, parou. Por quê? Por que que parou? Porque depois aqui é caso, uma conjunção para iniciar outra oração. Caso algum imprevisto volte a acontecer. Parou aqui. Aí vem mais uma aqui na sequência. Como a nossa função exige mais atenção parou aqui parou, tá? Porque depois a parte comparativa é uma oração subordinada adverbial comparativa, viu pessoal? É, é coisa enjoada aí, hein? Tem enjoo nesse negócio. Não podemos dar chance para o azar. Pronto. Vamos numerar e aí a gente faz aqui a classificação, tá? Vamos numerar, olha, colocar aqui o número 1, um, colocar aqui o número 2, tá? Aqui é o número 3, é aqui a número 4, depois aqui tem o número 5, aqui estamos no número 6, é sete orações, gente, misericórdia, né? A primeira tá até fácil, né? Porque começou com a palavra embora, a gente já sabe, né? A primeira vai ser oração subordinada a adverbial concessiva, e ela é concessiva para qual que ela é? Da 2, né? Tá? Então, concessiva, ó, a letra C falou concessiva, né? Essa aqui já tem. Vamos ver a dois lá como é que ela é. É importante? Ah, eu já sei que a dois é a oração principal da 1, um, porque eu já tinha a número 1 um como subordinada para 2. Ao mesmo tempo, essa 2 é principal também da 3. Por que da 3? Porque a 3 veio representando o sujeito da 2, gente. Ó. A 3 fala agirmos com cautela. Agirmos com cautela é importante. A 3 é oração subordinada, substantiva, subjetiva da 2. Hum, tá? Ao mesmo tempo, essa três é também oração principal da 4. Por quê, professor? Porque a quatro fala uma condição para três. A condição é caso algum imprevisto volte a acontecer, é né? importante agirmos com cautela, não é isso? Então, aqui entra uma oração subordinada adverbial condicional. Olha aí, condicional, caso, né? conjunção condicional. Condicional, gente, tem aqui, olha, na nossa questão, ó, tem aqui, condicional. Opa! Como, olha esse como. Como nossa função exige mais atenção do que as demais, não podemos dar chance. O como iniciando frase assim tem valor de causa, né, pessoal? Então, eu tenho aqui uma oração subordinada adverbial causal. Para quem que ela é subordinada adverbial causal? Para quem? Presta atenção! Ela é da 7, não é da 6. Porque a 7 que está falando o efeito, a consequência. A consequência é não podemos dar chance para o azar. E a causa é como nossa função exige mais atenção. Tá? Hum, ela é subordinada adverbial causal da 7. E ela é principal da 6. Ela é principal da 6. Por quê? Porque a 6 fez comparação. Tá? A 6 fez comparação com a 5 anterior. Então, a 6 é a subordinada adverbial comparativa, comparativa da 5, tá? Da 5. E a 7 é a oração principal da 5. Legal. Então, peraí. Causal teve, não teve? Mas temporal não teve, né, gente? Comparativa, a gente acabou de ver que teve. Condicional, resposta B de bola. Proporcional não teve. Proporcional é como? Se eu escrevesse, por exemplo, a medida que. Né? Aí eu teria uma oração adverbial proporcional. À medida que. É, conformativa não teve, né? Teria se eu escrevesse, por exemplo, a palavra conforme ou se, pelo menos, a palavra como que tinha lá, né? Se ela tivesse sentido de conforme. Tá? Então, ficou letra B. Essa talvez fosse a questão mais difícil da prova, né? que são sete orações para a gente analisar, e entre elas, né? misericórdia. É, a cabeça já esquentou aí, né, Jaqueline? <laughs> Liga a ventoinha. Vamos, respira fundo. Ah, e vamos, né? Na próxima, estamos já na reta final. Bora, bora. Na tela comigo, oito. É, ele deu a frase e pediu quantas orações subordinadas adjetivas, tá? Orações subordinadas adjetivas. Vamos achar primeiro cadê essas orações aqui? Ah, é ótimo existir uma possibilidade de substituir os testes em animais. Vírgula, que estão longe de ser ideais. Ele fala dos testes em animais, não é isso? Que estão longe de ser ideais. E que muitas vezes nos dão respostas erradas. Ele continua com a mesma referência aqui nos testes em animais, né? E agora, nós temos esse que pronome relativo duas vezes aqui, né? Duas vezes pronome relativo com a mesma referência, os testes em animais. E aparece a vírgula antes do primeiro que. E não aparece antes do segundo. E agora, como é que faz? Você viu que as duas orações estão ligadas pelo E. Tá? A conjunção coordenativa E, pessoal, a conjunção coordenativa E sempre deve ligar orações ou termos tá? de mesma função. De mesma função. Ela tem que ligar termos de mesma função. Se eu analisar a primeira parte antes do E, eu tenho aqui uma oração subordinada adjetiva. Sim, tem o pronome relativo que. E essa vírgula já diz claramente que ela é oração adjetiva explicativa. Quando eu ligar com e, eu vou ter outra depois que é também a mesma análise. São duas orações subordinadas adjetivas explicativas, as duas. Tá, o perigo é que a gente não vê a vírgula antes da segunda palavra aqui, né, e fica pensando, ah, mas aí essa é restritiva. Não, as duas orações estão trazendo explicação para o mesmo termo referente, que são os testes em animais. Tá? E o entre elas mostra que elas têm que ser de mesma função, exatamente. Então, as duas são explicativas. Tá? As duas são explicativas. É, o perigo dessa, né? Foi que não aparecia a vírgula na segunda palavra aqui. Mas vamos vacinados para a maldade amanhã, né? Contra a maldade. <laughs> vamos lá número 9. Está acabando nossa revisão. Ele pede a alternativa que menciona um adjunto adnominal contido na frase acima. Então vamos procurar adjuntos adnominais aqui, olha. É, o protocolo de Kyoto. Quando é um nome próprio, pessoal, o nome próprio a gente não divide, tá? O nome do documento é Protocolo de Kyoto. A gente não divide isso, tá? O nome próprio é indivisível, sabia? Pra você pensar bem, Rio de Janeiro, por exemplo, é o nome da cidade, é o nome do estado maravilhoso. Rio de Janeiro. Você não pode dividir e pensar, Rio, ah, é núcleo, né? Rio. E de janeiro adjunto adnominal. Nossa, a pessoa não sabia, sim. tá? Quando é nome próprio, esses, essas palavras são indivisíveis. Eu não vou poder pensar Márcio, meu primeiro nome, o Wesley. Então Wesley é adjunto de nominal do Márcio, não, né? É indivisível, tá? É um nome só formado de várias palavras, um nome composto, ok? Então aqui não vai analisar, não. É um acordo internacional. Acordo é o nome da coisa, né? Acordo é um substantivo. E você qualifica como internacional? É um adjetivo na morfologia e na análise sintática. Isso tem a função do adjunto adnominal, tá? É um acordo que estabelece verbo estabelecer metas. Metas é o nome da coisa, é um substantivo. E você então especifica de redução. Temos uma especificação, portanto, aqui uma locução adjetiva. E aí a função sintática como adjunto adnominal, tá? Metas especificamente metas de redução. Cuidado, não é meta como ação e de redução quem sofre ação, não é, tá? Se fosse, aí a gente ia lembrar o seguinte, escuta, escuta, complemento nominal, gente, só tem um sentido, hein? Isso aqui é importante, é fácil fácil quando a gente aprende que o complemento nominal só tem sentido passivo, tá? Não tem outro sentido, só tem sentido passivo. Quem tem outros, escutou o que eu estou falando? Eu estou falando que tem outros sentidos. O adjunto, o adnominal, tem outros, vários outros sentidos, tá? Que não seja passivo. Quem é passivo é o complemento nominal. Vem lá no texto, olha. Das emissões, isso está ligado à redução, na é verdade redução que é um termo abstrato, não né? é? abstrato e indicação do verbo reduzir, não é isso? Olha só, e as emissões não fazem a redução, né, gente? A emissão reduz ou é reduzida? A emissão, ela é reduzida, não é isso? O sentido passivo me dá a certeza que aqui eu tenho complemento nominal, tá? a, a emissão não reduz, ela é reduzida. Depois tem ali é, de gases, né? Com quem que está ligado? Emissão. Emissão que também é um nome abstrato e deriva de verbo, né? O verbo emitir, não é isso? Portanto, indicação e e gás não, não não emite. O gás não faz ação. Ele é emitido, né, pessoal? Portanto, complemento nominal também. Causadores do efeito estufa. A palavra causador qualificou o gás. Gás, ou gases, né? Plural, gases, causadores. Ele falou no plural, gases. Causadores é adjetivo qualificando o gás. E daí, professor, que é adjetivo essa palavra causador? Adjetivo só vai ter depois dele um complemento nominal, tá? Isso é fatal mesmo, tá bom? Gente, adjunto adnominal teve aqui, ó, da redução, né? Adjunto adnominal teve aqui também, olha, internacional. E de redução tá aqui, ó, letra B, tá? Aí de gás nós vimos que era complemento nominal, das emissões também complemento nominal e do efeito estufa também complemento nominal. Aí, né, a questão de diferença entre complemento nominal e adjunto adnominal. A gente revisou agora, reforçou para você essa diferença. É importante mesmo. Vamos lá, na tela comigo. Estamos finalizando, já já. Ele quer a alternativa que está correta, a transposição do discurso direto para o indireto, sem alterar sentido. Isso aqui tem regra, hein, pessoal? Tem regra, não é bagunçado, não. Vamos ver como é que é? Olha, o primeiro é a contraversão, é claro, né? Discurso direto. Eu não posso ir na, ir na minha casa agora, disse o menino. Como é que é que eu vou ter que fazer? O eu tem que virar ele para você transformar no discurso indireto que quer aqui na questão, né? Não posso no presente vai virar no passado imperfeito podia ir na minha casa vai virar sua casa ou casa dele. Vamos conferir. O menino disse que eu não, eu não tinha que ser ele. Não podia, ok. Ir à minha, não, minha não, sua casa ou casa dele, tá? É, agora tem mais essa mudança, né? Agora vira naquele momento, ok, tá certo, ok. Mas o ele, né, que tinha que ser aqui, tá? E o sua, então ficou errado. Na letra B. O chefe garantiu ao funcionário, dois pontos, analisarei. Analisarei no futuro do presente, né? Vai transformar isso em futuro do pretérito. Analisaria. Olha aí como é que vai ficar no futuro do pretérito. Analisaria. Sua situação continua sua, ou escreve dele, também pode ser, tá? Amanhã vai virar o que? No dia seguinte. No dia seguinte. Vamos ver como é que ele fez. O chefe garantiu o que? Espera aí, espera aí. Como é que é? Garantir o que? No original estava lá, garantiu ao funcionário, garantiu para ele, né, analisarei sua situação amanhã, garantiu para ele, ao funcionário. Não é garantiu que o funcionário analisaria, não, né, o funcionário é que receberia a análise, não que o próprio funcionário analisaria. Olha... Se não fosse esse que, o resto até que tá bom. Olha, analisaria, tá bom. Sua situação tá bom. No dia seguinte tá bom, tá? O problema é que ele não manteve o sentido e a questão pedia, né? Lá a questão sem alterar o sentido, né, gente? Vamos à letra C. O instrutor perguntou aos escoteiros dois pontos. Vocês vai virar eles entenderam que é o pretérito perfeito vai virar pretérito mais que perfeito que eu posso escrever tinham entendido ou escrever haviam entendido vamos ver como é que ele escreveu aqui o instrutor perguntou aos escoteiros se eles tinham entendido ficou bom né ficou bom olha aí gente ah essa aqui ficou legal não é verdade Hum, mas aí tem um detalhezinho. A pergunta direta tem o sinal de interrogação. Mas na indireta não tem. Ai, misericórdia! Só esse detalhe, gente. Ai, quase que foi a letra C. Vamos lá então, letra D, confere. O rapaz balbuciou, dois pontos. Bem, naquele dia não vai mudar, né? Continua aquele dia. Eu. Eu sim, e muda, vira ele, né? Tá? Não consegui? Não conseguia. É passado perfeito vai virar mais que perfeito. Vai virar tinha ou havia conseguido. Tinha ou havia conseguido chegar a tempo. Rapaz, você que naquele dia, na verdade, não tinha conseguido chegar a tempo. Olha aí, ficou legal, tá vendo? Não tinha conseguido, naquele dia. Tá tudo bem aqui, né? Tá ótimo, respondeu a questão. Essa é uma questãozinha enjoada, né? De transformar o discurso direto no indireto. E ela tem regra, assim, muito técnica pra gente mexer em cada detalhe. E onde é que mexe? Nos verbos e nos pronomes, tá? E tem que ficar atento com essas transformações. Bora, bora, bora? Vamos adiante. 11. Leia o texto e avalie os comentários sobre a concordância. Ah, então vamos ler logo os comentários. O item 1 falou aqui. O certo é 200 milhões, já que milhão é uma palavra masculina. É verdade que é uma palavra masculina. Aí lá você lê no texto: cerca de 200 milhões de pessoas. Ai, não pode, gente, 200 aqui. Ai, Márcia, mas são pessoas. Sim, mas a palavra pessoas, olha aqui, está preposicionada. O núcleo mesmo é a palavra milhões e a minha concordância é feita com o núcleo. E milhões é palavra masculina, tá? Milhão é palavra masculina, bilhão também é palavra masculina, tá? Trilhão, o milhar também é palavra masculina, tá? Milhar. É assim, viu, gente? Desse jeito. Então, a letra A, tá, o item 1 está certo. item 1 tá certo, olha aqui, na letra A aparece, na letra B aparece, na letra C aparece. Na letra D não, então já descarta a letra D. Uh, dois, o correto é existem, porque o sujeito é pessoas no plural. Vamos conferir? Ele escreveu já que existe pessoas que... De Ai, isso aqui doeu, hein? Existem. Ah, mas o verbo não tem sujeito. Oi. É outro verbo que não tem sujeito, né, pessoal? O verbo que não tem sujeito é o verbo haver. Se eu escrever assim, há pessoas. Ah, e o verbo haver é transitivo direto. Aqui tem o seu objeto, não é sujeito. Mas o existir tem sujeito e tem que concordar, tá? Então a questão falou bem, ó. Existem, né? Tinha que concordar com pessoas no plural, que é o sujeito. Dois, tá certo. Olha, letra A. Letra B. A 3 não falou, então já está fora. E item 3. O verbo tratar deveria estar no singular porque é transitivo, indireto e acompanhado do pronome ser em índice de indeterminação no sujeito. Vamos conferir? É, cadê, hein? O número de fiscais é insuficiente. Quando aqui, olha aqui, olha aqui. Quando se trata de questões, né, realmente exigir a preposição é verbo transitivo e indireto, tem ali o objeto indireto. O sujeito não aparece mesmo, tá? É. Quando se trata de questões ambientais, os cuidados precisam ser redobrados. É mesmo, gente. Quando o verbo é transitivo e indireto e você acompanha com a palavra se, essa palavra se é a nossa famosa. Nosso famoso índice de indeterminação no sujeito. E a regra quando o pronome C é índice de indeterminação no sujeito é o nosso verbo permanecer em terceira pessoa singular, hein? É quando se trata, né, pessoal? E a questão falou certo, hein? Olha, ele falou que deveria estar no singular, é verdade, tá? O verbo é transitivo e indireto, é isso mesmo. E o pronome C lá é o índice de indeterminação. Tá tudo certo, né, pessoal? Então fechou na letra A. Tudo certinho. Olha aí uma boa questão para revisar, né? Concordância e olhar se é o índice de indeterminação ou se é a partícula passivadora. Quando é que é a partícula passivadora? Quando o verbo é transitivo direto ou é direto e indireto, né? Pessoal, fechando aqui que nós tivemos, né, 14, mais tá aqui o gabarito bonitinho. Fizemos muita coisa hoje, né? Revisou bem mesmo, tá? E deixo aqui meus contatos das redes sociais, tá? Aponta a câmera do seu celular aqui para o QR Code. Você salva aqui meu Instagram, Facebook, WhatsApp e Telegram. E fiquem com Deus. Aproveitem a revisão aí na sequência, tá? Vai dar tudo certo. Chegue amanhã com a cabeça levantada, né? E aproveite bem o seu dia, tá? Para colher os frutos da dedicação e do empenho nos últimos meses. Um abraço forte do professor Márcio e da equipe GRAM. Tá bom? Tchau, tchau. Olá, alunos do Gran Cursos Online, muito bom dia a todos que estão participando de mais uma transmissão ao vivo do no nosso canal. Dessa vez, revisão de véspera para a prova da aeronáutica. Então, amanhã vocês vão fazer uma prova importantíssima na carreira de vocês, para entrar em uma das forças do país. E para quem não me conhece, eu sou o professor Rafael Barbosa, de administração geral e pública aqui no Gran CURSOS Online. E nessa revisão de véspera, pessoal, nós vamos basicamente revisar alguns pontos que eu entendo serem centrais e que necessariamente vão aparecer na sua prova. Então, o edital de administração é relativamente extenso. Então, eu peguei alguns pontos centrais do tema de administração geral e pública. E nele, nós vamos perpassar por algumas teorias da administração, por alguns modelos da administração pública. Vamos distinguir com precisão o que é governabilidade, governança, accountability. Além de distinguir os conceitos de eficiência, eficácia e efetividade. Eu acredito, friamente, que ao menos umas três, quatro questões da prova de vocês serão sobre esses temas. Então vamos bater nesses temas, vamos analisar, vamos passar por cada um deles, ainda que de forma rápida, de modo a gerar compreensão e assegurar que você acerte algumas questões na prova amanhã. Então, sem mais delongas, vamos para a tela. É, na tela, pessoal, eu quero que vocês notem o seguinte. O edital de vocês pediu administração geral e pública logo no primeiro tópico, e de fato temos aí as principais abordagens da administração, da clássica, a contingencial. Depois, ele pede evolução da administração pública, patrimonialismo, gerencialismo, burocracia. Depois, governança, governabilidade e accountability. E o outro ponto que vamos trabalhar é esse aí, eficiência, eficácia e efetividade na administração pública. Principalmente esses três, pessoal, que são mais recorrentes, eu diria. Então vamos lá, vamos começar. Vem comigo para o primeirão aqui. Primeiro, quando eu me refiro às principais abordagens da administração da clássica até a contingencial, é consenso quase entre os autores que a primeira abordagem da administração é a clássica. Então vamos colocar aqui a clássica. Vamos colocar assim, um clássica. Pessoal, quando eu me refiro à abordagem clássica, minha sugestão é que você pense primeiro no seguinte: ela é uma abordagem situada no início do século XX, ou seja, de 1900 para cá. Seus dois principais expoentes são Taylor e Fayol, e aí você vai fixar o seguinte: 1,1. Vamos colocar aqui a figurinha do Taylor. Quando eu me refiro ao Taylor, quais são as características centrais que temos que lembrar dele? Primeiro, se eu estou falando de Taylor, eu estou falando da administração científica. E aí, quais são as características mais comuns dessa administração científica? Primeiro. Quando eu me referir ao Taylor, você vai pensar em um teórico que busca a organização racional do trabalho no nível operacional. Então, o que ele busca? Organização racional do trabalho no nível operacional. Com isso, nós podemos afirmar o seguinte. Que Taylor tem ênfase no nível operacional, ou seja, nós podemos afirmar que essa teoria tem ênfase nas tarefas e atividades, podemos afirmar que essa teoria tem ênfase. Nos operários. Podemos afirmar ainda, pessoal, que essa teoria tem ênfase na, nos métodos de execução do trabalho, na forma de execução do trabalho no nível operacional. Então, entenda: se a organização é uma pirâmide, nós podemos concluir que Taylor tem uma visão de baixo para cima. Por que de baixo para cima? Porque ele se preocupa mais com os aspectos específicos analíticos de cada etapa do processo produtivo, eu diria. E aí, algumas das contribuições desse cara, nesse sentido, estão relacionadas, por exemplo, ao estudo dos tempos e movimentos. Ao realizar um estudo dos tempos e movimentos, ele busca basicamente padronizar o tempo de execução e racionalizar os movimentos, eliminando movimentos desnecessários ou simplificando os movimentos para a execução do trabalho. Com isso, pessoal, nós podemos afirmar que Taylor propõe, a partir do estudo dos tempos e movimentos, a definição de métodos padronizados. A partir desses métodos padronizados, nós podemos identificar o seguinte, ele pode realizar um desenho de cargos e tarefas. A partir do desenho de cargos e tarefas, o que que o Taylor pode fazer? Alguns pontos relevantes. Aqui nós podemos promover uma seleção científica de operários. Porque nós vamos selecionar os operários de acordo com as tarefas e atividades. E além disso, o que mais que nós vamos conseguir fazer? Treinamento dos operários. Para adequação deles ao método padronizado de trabalho estabelecido. Agora, um ponto importante: nessa teoria, o ser humano é visto como um homem econômico. Quando eu afirmo que o ser humano é um homem econômico, o que, é que nós temos que ter em mente? Significa que ele é motivado única e exclusivamente por aspectos materiais. Quanto mais eu pago, mais ele produz. Quanto menos eu pago, menos ele produz. Então, a remuneração do ser humano, na visão de Taylor, deveria ser com base na produtividade. Então, qual é o salário do ser humano aqui? Quanto mais ele produzir, mais ele recebe. Quanto menos ele produzir, menos ele recebe. Então, nós temos aqui a figurinha do homem econômico. Nesse homem econômico, nós teremos a remuneração. Por produção. Isso porque o único fator motivacional para o ser humano é dinheiro nesse período. Agora, uma crítica feita a esse ponto específico, pessoal, é que ele afirma que o ser humano é motivado única e exclusivamente por aspectos materiais, descartando aspectos psicológicos intrínsecos ao indivíduo e aspectos sociológicos relacionados à relação do indivíduo com outras pessoas. Então ele trata o ser humano como se o ser humano fosse motivado única e exclusivamente por dinheiro. Esse aqui, pessoal, são alguns aspectos básicos da teoria de Taylor, são aspectos comuns nas provas em geral. E a outra teoria que integra a abordagem clássica, vamos colocar aqui como 1.2, é a teoria de um autor chamado Fayol. Então vamos colocar aqui Fayol. Quando eu me refiro a Fayol, ele é o cara da Escola Clássica da Administração. Ou administração clássica? E aí, o que, que você precisa ter em mente sobre esse teórico? Bom, pessoal, enquanto o Taylor e a sua administração científica estão nos Estados Unidos, Fayol e sua escola clássica estão na França. E aí, na França, o Fayol vai desenvolver alguns aspectos principais. Mas, primeiro, fixa o seguinte... Quando eu me referi a Fayol, diferentemente do Taylor, que pregou a organização racional no nível do trabalho, no nível operacional, Fayol propõe o seguinte: ele propõe que deva ser dada ênfase na organização e sua estrutura. Aí você vai parar e pensar, olha só a jogada. Se eu coloco aqui uma pirâmide, onde está o Taylor? O Taylor está aqui na base, ele tem ênfase no nível operacional. O Fayol está aqui no topo, ele tem ênfase na organização como um todo. O Fayol tem uma visão de cima para baixo, enquanto o Taylor tem uma visão de baixo para cima. O que, é que significa isso? Que Fayol não está enfatizando as tarefas e atividades no nível operacional, mas sim a organização como um todo e sua estrutura. Se ele está enfatizando a organização como um todo e sua estrutura, quais são as principais contribuições de Fayol? Uma primeira contribuição dele são as funções básicas das organizações. Então vamos lá. Ó. Funções. Opa. Funções básicas das organizações. Quando eu me refiro a funções básicas das organizações, minha sugestão é que você trace um paralelo com o corpo humano. O corpo humano tem várias funções que se relacionam para manter o ser humano vivo. Então, entre os órgãos que integram o corpo humano, nós temos coração, pulmão, rim, fígado, entre outros. De igual modo, são as organizações. Elas têm basicamente a mesma composição de órgãos. Então, quando o Fayol fala em funções básicas das organizações ele está falando sobre quais são os órgãos básicos que compõem as empresas. Então, nós vamos colocar aqui, como funções básicas das organizações, as funções financeira, que é o coração da coisa, função contábil, que é a função responsável pela formulação de estatísticas. Nós temos as funções comerciais, que atualmente seria marketing, logística, entre outros. Nós temos as funções técnicas, que são as funções de produção na atualidade, e temos as funções de segurança. Então, na visão de FAIOL, o que é isso aqui? Função financeira, contábil, comercial, técnica e de segurança. São as funções ou departamentos básicos que devem existir em toda e qualquer organização. Agora, olha só: para permitir que esses departamentos funcionem, é necessário coordenar a atuação deles. E quem vai coordenar a atuação deles? São as funções administrativas. Então, as funções administrativas funcionam como se fossem o cérebro da organização. Aí, o que você vai ter que ter em mente? Isso aqui forma a estrutura básica das organizações na visão de Fayol. Então, na visão de Fayol, todas as organizações tinham essa estrutura básica. Daí, a ênfase dele na estrutura e na organização da estrutura. E aí, quando ele fala funções básicas das organizações, isso aqui é a adequada disposição dos órgãos na estrutura organizacional. Agora, olha só um ponto crucial. Ele separou as funções administrativas das demais funções, perceberam? O que, que nós temos aqui? A separação separa as funções administrativas das demais. E quais são as funções administrativas? Primeiro. Você precisa ter em mente que essas funções administrativas nada mais são do que o trabalho do administrador. Então perceba que o FAIOL, ao invés de enfatizar o operário, como o Taylor, está enfatizando o administrador. E qual é o trabalho do administrador? Prever, organizar, comandar, coordenar e controlar é o famoso POCC, que hoje nós chamamos de PODC. Então, uma das principais contribuições do Faiol, as funções básicas das organizações e o detalhamento das funções administrativas. Agora, olha só. Além disso, na teoria de Faiol, nós temos outro destaque. O outro destaque relevante são os seus 14 princípios. E aí, vamos ver como é que eu estou de memória, porque são 14 princípios. Se eu esquecer de algum, vocês me ajudem. Então, o primeiro princípio proposto por Faiol é o princípio da divisão do trabalho. Lembrando que a divisão do trabalho pode ocorrer verticalmente, dando origem à hierarquia ou horizontalmente dando origem à departamentalização, sendo que divisão do trabalho resulta, de certa forma, em especialização. Saindo da divisão do trabalho, nós temos o princípio da autoridade, que significa capacidade de dar ordens e exigir o cumprimento das ordens, bem como o poder de fazer algo, e responsabilidade, que é o dever de fazer algo. Lembrando que a autoridade é um conceito vertical descendente ao passo que a responsabilidade é um conceito vertical ascendente ou seja a autoridade vem de cima para baixo a responsabilidade vem de baixo para cima além da divisão do trabalho da autoridade e responsabilidade nós temos o princípio da disciplina que significa assegurar o cumprimento das ordens assegurar a disciplina dentro das organizações além disso temos o princípio da unidade de comando sendo que o princípio da unidade de comando é típico das estruturas lineares pessoal isso porque unidade de comando significa que cada subordinado se reporta de forma única e exclusiva a apenas um chefe. Ou seja, o, cada subordinado se reporta a um único chefe e cada chefe tem autoridade única e absoluta sobre o seu subordinado. É assim que funciona boa parte da aeronáutica, por exemplo, que é uma instituição militar de onde vem esse princípio. Vamos lá. O quinto princípio você vai chamar de unidade de direção. Enquanto a unidade de comando está ligada à autoridade, comando controle, a unidade de direção está mais relacionada ao planejamento. Vamos lá, um sexto princípio. Se eu quero unidade de direção, ou seja, que todos apontem para a mesma direção, é necessário que haja subordinação, do interesse individual. ao organizacional Ou seja, cada um deve abrir mão de seus próprios interesses em, em, em favor dos interesses da organização. Então, havendo conflito entre os interesses dos indivíduos e da organização, para Fayol, prevalecem os objetivos das organizações. Hoje, nós falamos em buscar equilíbrio, mas para Fayol, sempre prevaleceriam os objetivos da organização. Vamos lá. Que é, princípio 7. No sétimo princípio, nós vamos colocar alguns aspectos ligados à cadeia de comando da organização. Então, vamos colocar aqui primeiro a cadeia escalar. O que é a cadeia escalar? São as linhas retas e diretas que levam autoridade e responsabilidade desde o topo até a base. Nós vamos falar em centralização. O poder na visão de Fayol deveria ficar concentrado nos níveis mais altos para obter maior ordem. E aí, ordem significa um lugar para cada coisa, cada coisa no seu devido lugar. Dando seguimento na brincadeira, nós temos aí alguns princípios que aparentam ser voltados para a gestão de pessoas, mas não são. São princípios voltados para a organização da estrutura da empresa, que aparentam ter um enfoque nas pessoas. Mas lembre-se: tanto Taylor quanto Fayol não têm enfoque nas pessoas. Eles têm enfoque ou nas tarefas ou na organização, e não nas pessoas vistas como indivíduos e membros de um grupo. Vamos lá! Quais são os princípios daqui para frente? É, primeiro, nós vamos colocar aqui o princípio da remuneração do pessoal. Ou seja, homem econômico, o ser humano só trabalha por causa do dinheiro. Nós vamos colocar aqui o princípio da equidade. Igualmente os iguais, desigualmente os desiguais, na medida de suas desigualdades. Nós vamos acrescentar, além da remuneração do pessoal e do princípio da equidade, o princípio da estabilidade do pessoal. Isso por quê? Porque a rotatividade é danosa para a organização. Além disso, nós podemos colocar aqui o princípio da iniciativa e o princípio do espírito de equipe. Pessoal, esses princípios certamente devem responder para uma questão da prova de vocês amanhã. Além disso, pessoal, nós temos outras abordagens da administração. Então vamos colocar aqui: ó, a abordagem 2, abordagem 3, abordagem 4, abordagem 5. Vamos colocar aqui algumas características básicas. Na sequência, nós temos a abordagem humanística, cuja principal contribuição foi a teoria. Das relações humanas de um carinha chamado Elton Maio. Essa teoria das relações humanas tem ênfase nas pessoas e nos seus relacionamentos. É nessa abordagem da administração que tem início o estudo da organização informal das relações interpessoais desenvolvidas espontaneamente entre as pessoas, entre outros aspectos ligados ao ser humano, como motivação, liderança, comunicação. Vamos lá, saindo aqui dessa brincadeira, nós temos. Opa! O que houve aqui? Ah, voltei. Nós temos a abordagem. Neoclássica, sendo que nessa abordagem neoclássica eu diria que a principal contribuição é a APO, do Peter Drucker. O que é a APO, também conhecida como administração por objetivos? A ênfase da administração com Taylor, Fayol e Elton Mayer estava muito voltada para as tarefas ou para a estrutura ou para as pessoas. Então, os três estavam muito voltados para as atividades meio da organização. Eles não se preocupavam com os objetivos. Então, o Peter Drucker chega com a APO, a administração por objetivos, segundo o qual deve ser deslocada a ênfase dos meios para os fins. A ênfase deve deixar de recair apenas sobre a eficiência e recair também sobre a eficácia, sobre o grau de alcance dos resultados. E aí eu diria que a característica central da administração por objetivos é que nós teremos objetivos definidos em comum acordo por chefes e subordinados, ou seja, nós temos uma gestão mais democrática, eu diria. Vamos lá, dando seguimento você vai avançar para uma próxima abordagem. A próxima abordagem é a que nós vamos chamar de abordagem. sistêmica. Tem outras abordagens aqui no meio do caminho, pessoal. Estamos colocando as principais. Eu diria que o principal ponto da abordagem sistêmica é a teoria geral dos sistemas, segundo a qual nós temos organização como sistema aberto, em constante interação com o meio ambiente. E por fim, nós temos a abordagem contingencial. Quando eu me refiro a essa abordagem contingencial, o principal ponto dela é a teoria situacional. O que, que prega a teoria situacional, em síntese? Que não há uma forma única e absoluta de administrar. A forma adequada de administrar varia de acordo com a situação na qual a organização está inserida. E aqui fala-se bastante em influência do ambiente externo e também influência do ambiente tecnológico. Então, grande influência do ambiente e da tecnologia. Então, nessa aqui, há algo de absoluto nos princípios gerais da administração? Não. Segundo a abordagem contingencial, não há nada de absoluto nos princípios gerais da administração. A técnica administrativa ser aplicada para resolver determinado problema varia de acordo com a situação. Então, essas aqui são algumas breves considerações sobre as abordagens da administração. Agora, olha só, um outro ponto do seu digital, volta aí à tela. É o que nós chamamos de evolução da administração pública da patrimonial e gerencial. Primeiro, minha sugestão é que você se posicione no tempo. O que é se posicionar no tempo? A evolução da administração pública no Brasil parte de 1500 até um marco principal em 1930. Depois vai de 1930 até outro marco principal. Que é 1995 depois ela parte de 1995 e vai até os dias atuais então você pode organizar a evolução da administração pública nessa sequência cronológica agora o que você vai ter que ter em mente os três modelos existem hoje mas em cada momento histórico houve a predominância de um deles. Então, entre 1500 e 1930, houve a predominância do patrimonialismo. Se eu fosse destacar características do patrimonialismo prováveis de aparecer em provas, eu destacaria as seguintes. Primeiro, no patrimonialismo, nós temos confusão entre público e privado. O que, que significa isso, pessoal? Que o patrimônio público é utilizado como se fosse propriedade privada. Ou seja, é como se o governante tratasse tudo aquilo que é público como se fosse sua própria propriedade. Se eu pego aquilo que é público e eu utilizo como se fosse particular, eu tenho o que chamamos de corrupção na atualidade. Então, uma segunda característica que eu destacaria aí do modelo patrimonialista são os seus altos níveis de corrupção. Além disso, nesse modelo, cargos públicos e pessoas se confundem e o cargo passa a integrar o patrimônio das pessoas. Então, o que, é que nós temos? Nepotismo. Com isso, pessoal, confusão entre público e privado, corrupção e nepotismo, nós vamos ter um monte de problemas na administração pública brasileira. Entre eles, por exemplo, a ausência de profissionalismo. Outro problema é o clientelismo, troca de favores em busca de apoio político. E aí, um ponto importante: olhando historicamente, isso predominou durante o Brasil colonial, isso predominou durante o Brasil imperial, isso predominou durante a República Velha. Agora pergunto a vocês, deixou de existir? Não, continua existindo até os dias atuais. Agora olha só. Quando eu chego aqui especificamente em 1930, o que está que rolando aqui em 1930? Aqui está ocorrendo a nossa primeira reforma administrativa. Algumas características básicas dessa primeira reforma administrativa. Primeiro, é, ela está ocorrendo durante o governo de Getúlio Vargas. Segunda característica dessa reforma administrativa, Vargas é um governo caracterizado pelo autoritarismo. Já que é um governo revolucionário, que tomou o poder no grito. Além disso, é caracterizado por centralização. E aqui eu reafirmo, é centralização política, centralização Econômica e centralização administrativa. E aí, o que nós temos que ter em mente? Essa primeira reforma administrativa destina-se, em síntese, ao combate ao patrimonialismo. E qual a melhor forma de combater o patrimonialismo, pessoal? Basicamente implementando a burocracia. Então aqui nós temos um processo de burocratização. Então daqui para frente vai predominar qual modelo na administração pública brasileira? Vai predominar o modelo burocrático. E aí se eu for destacar características do modelo burocrático, a primeira delas, o que eu destacaria é que a burocracia é um modelo racional legal. Ou seja, é um modelo que busca a adequação dos meios aos fins em busca da máxima eficiência no alcance de resultados, e é um modelo baseado na legalidade, em normas e regulamentos. Então vamos colocar aqui legalidade e formalismo. Aí você vai parar e pensar. Se no modelo patrimonialista o governante podia fazer de tudo, no modelo burocrático o governante só pode fazer aquilo que está previsto em lei. Então a burocracia é uma forma de limitar os poderes do Estado para que o Estado só possa fazer o que está previsto em lei. E, de certo modo, combater a corrupção e o nepotismo. Agora, olha só, vamos embora. Ainda falando de burocracia, ela prega a separação entre público e privado. Então a burocracia separa o público. Do privado. Com isso ela combate a corrupção. A burocracia faz ainda o seguinte, pessoal, ela separa pessoas dos cargos. E aqui nós temos um ponto central da burocracia. Se eu separo pessoas dos cargos, eu tenho o princípio da impessoalidade. O cargo não pertence mais à pessoa, a pessoa apenas ocupa o cargo transitoriamente. Se eu tenho impessoalidade, eu preciso de critérios impessoais para escolher a pessoa para ocupar o cargo. Então, quais são os critérios impessoais? O critério impessoal para recrutar pessoas é a meritocracia. Se eu tenho impessoalidade e meritocracia, eu tenho profissionalismo. Se eu tenho profissionalismo, eu preciso criar carreiras profissionais. E aí, eu peço que vocês notem o seguinte: aqui está brotando a gênese do que chamamos de concurso público. Então, note, aqui nós temos a origem, eu diria, do que é a definição de concurso público. O que é, que é o concurso público? É uma forma impessoal e meritocrática de avaliar se a pessoa poderá ser ou não um bom profissional. E aí, o concurso passa a ser a forma única de ingresso no serviço público. Vamos lá: com isso, eu consigo combater o nepotismo e a ausência de profissionalismo além da corrupção. A burocracia tem outras características importantes, pessoal. Por hora, eu quero que vocês parem nessa. Agora, ao longo do tempo, a burocracia apresenta problemas? Apresenta. Ao longo do tempo, a burocracia começa a apresentar falhas, disfunções, lentidão, morosidade, indeficiência, autorreferência, vira um modelo muito autoritário, muita ênfase nos meios. Então a burocracia começa a apresentar vários problemas. E aí, serão necessárias outras reformas. Por exemplo,. Aqui em 1967, teremos uma tentativa de desburocratização, que é o Decreto 200. Só que essa tentativa de desburocratização vai ser frustrada. E aí você dá um passo a mais e fixa o seguinte: aonde é, é que a gente vai começar a combater as falhas da burocracia? A gente começa de fato a combater as falhas da burocracia em 1995. Aqui em 95 nós temos o que vamos chamar de reforma gerencial. E aí um ponto importante. Essa reforma gerencial ocorre no governo do Fernando Henrique Cardoso, que cria um ministério chamado Mare, Ministério da Administração e Reforma do Aparelho do Estado, cujo principal ministro é Bresser Pereira. E aqui vai ser publicado o Pedrae. Plano Diretor de Reforma do Aparelho do Estado, publicado em 1995, que é o marco do modelo gerencial no Brasil. E aí, o que, é que nós temos que ter em mente? Esse Pedrai quer, basicamente, resolver três problemas, objetivos básicos. Ele quer resolver o problema da crise fiscal brasileira, o Estado brasileiro está sem grana, ele quer melhorar a governança da administração pública e ele quer combater... As falhas da burocracia. E aí eu diria para vocês pensarem no seguinte: opa, perdão. Diria para vocês pensarem no seguinte: aqui nós estamos falando do modelo gerencial, também conhecido como nova administração pública. Quais são as características desse modelo gerencial? Eu começaria sempre pelo seguinte: enquanto a burocracia é baseada na desconfiança para combater as práticas patrimonialistas, o modelo gerencial é baseado na confiança limitada no gestor público. Se eu tenho confiança limitada no gestor público, ao invés de centralizar como a burocracia, aqui nesse modelo nós vamos propor descentralização. E aí eu lembro a vocês o seguinte: quando eu falo descentralização, isso significa concessão de autonomia e flexibilidade para os gestores públicos. Olha só outro ponto importante do modelo gerencial. Enquanto a burocracia tem muita ênfase nos processos e procedimentos, o modelo gerencial tem ênfase em resultados. Então, enquanto a burocracia tem ênfase nos meios e controles a priori, o modelo gerencial adota controles a posteriori com ênfase em resultados. E um ponto importante, pessoal: aqui nós temos ênfase no cidadão, enquanto a burocracia tem ênfase nela mesma. Então, aqui nós temos alguns aspectos básicos. Porém, muito relevantes para você que vai fazer uma prova amanhã acerca dos modelos de administração pública, patrimonialista, burocrático e gerencial. Vamos lá, pessoal. Saindo aqui desse tema, voltando à tela, nós temos aqui que fazer uma breve distinção entre governança, governabilidade e accountability. Quando eu me refiro a esses três temas, o que, que você tem que fixar? O primeiro deles a ser estudado, eu diria, é a governabilidade. Então, vamos colocar aqui: opa, perdão. Governabilidade. Toda vez que eu me refiro, deu uma grande zebra aqui. Deixa eu ver. Apresentação. Do atual. Consegui. Então vamos lá. Governabilidade. O que, que seria a governabilidade? De forma simples, pessoal. Conceituem governabilidade como legitimidade. Para exercer o poder estatal. Então, o que é a governabilidade? É a legitimidade para exercer o poder estatal. Agora, quando eu me refiro a essa legitimidade, ela decorre de quê? Ela decorre de apoio. Primeiro, nós precisamos de apoio popular, depois, nós precisamos de apoio político. O que, que significa isso, pessoal? A governabilidade é a condição mínima que um governante precisa para exercer o poder estatal. Então, toda vez que eu me refiro à governabilidade, ela está diretamente ligada à sua legitimidade. E para um governo obter legitimidade, é necessário que ele tenha grande capacidade de intermediar interesses. Por exemplo, vamos supor que o presidente eleito. Atualmente, Lula resolva incrementar sua governabilidade. Ele vai precisar obter maior legitimidade. Para isso, ele vai precisar conversar com todos os setores da sociedade, com o setor político e conciliar os múltiplos interesses para obter essa legitimidade. Então, para obter governabilidade, é necessário conciliar interesses completamente distintos, às vezes. Então, vamos parar e pensar. Quais governos no Brasil tiveram problemas com governabilidade? Vou começar do Brasil Moderno, Colo. O Colo venceu as eleições e passou por um processo de impeachment, ou seja, ele perdeu a sua governabilidade. Dilma Rousseff venceu as eleições, foi reeleita, mas saiu no meio ali do segundo mandato, porque ela perdeu a sua governabilidade. Ou seja, perdeu a sua legitimidade, a capacidade de conciliar interesses. Aí você volta à tela e entenda o seguinte. A governabilidade decorre não apenas do voto popular, ela decorre também do apoio político. Então, por exemplo, se o Lula for eleito pelo voto popular e não conseguir obter apoio no Congresso Nacional para aprovar sequer uma medida provisória, ele não tem governabilidade. Não tendo governabilidade, ele tende a perder a sua legitimidade e pode até passar por um processo de impeachment. Então, essa aqui deve sempre ser a preocupação primeira de qualquer governante. Agora, olha só um segundo ponto: a governança. Primeiro, você só pode falar em governança se você também tiver governabilidade. Se você não tem governabilidade, você não tem governança. Então entenda, a governança pressupõe governabilidade. O que é, que é governança em síntese, pessoal? É a capacidade administrativa técnica. E financeira para formular, implementar e avaliar políticas públicas de modo eficiente. Eficaz e efetivo com foco opa, com foco no cidadão e na sociedade. Para, vem comigo. O que é governança? Enquanto a governabilidade está relacionada com a legitimidade para exercer o poder estatal, a governança está relacionada com a capacidade de gestão. Então, vamos lá. Eu sou eleito tenho amplo apoio popular, tenho amplo apoio político, mas não tenho capacidade de gerenciar nem a minha casa. Ferrou. Eu tenho governabilidade, mas não tenho governança. Agora vamos novamente. Eu fui eleito, tenho uma ampla base no Congresso Nacional e tenho grande capacidade de gestão. Aí eu tenho governabilidade e governança. Então entenda, a governança está associada em síntese com a Capacidade de gestão, capacidade de gerenciamento. Só que se eu tenho grande capacidade de gestão e não tenho dinheiro, eu não consigo fazer nenhum quebra-mola na rua do vizinho. Então entenda o seguinte: a governança envolve não apenas a capacidade técnico-administrativa, mas também capacidade financeira. Então quando o governo Lula fala, por exemplo, em vamos taxar compras internacionais. Vamos realizar uma reforma tributária. O que, que ele está querendo? Aumentar a arrecadação para resolver um problema. Qual o problema? O problema financeiro. Se ele não tiver dinheiro, ele não terá capacidade de gestão. Então, entenda o seguinte: governabilidade, legitimidade para exercer o poder estatal, governança, capacidade técnico-administrativa financeira. Pegaram? Um é a legitimidade para exercer o poder estatal, o outro é a capacidade de gerenciamento. Vamos seguir. Nós temos ainda a definição de accountability. Coloque aí, accountability. De forma bastante simples, pessoal, sem sofrer muito, o que, que é o accountability? Accountability é o dever que o gestor público tem de prestar contas e de Sujeitar-se à responsabilização. Então, quando eu falar accountability, pense primeiro em dever de prestar contas. Opa, perdão dever de prestar contas e responsabilização. Sendo que a accountability é apenas um dos princípios da boa governança. Então, olha só, a accountability é um princípio da boa governança. Isso por quê? Quem gerencia coisa própria Cuida do que é seu. Quem gerencia coisa alheia, cuida do que é dos outros. No caso da administração pública, gerencia-se coisa alheia. Se se gerencia coisa alheia, há o dever de prestar contas e também de sujeitar-se à responsabilização. Então, se eu quero uma boa governança, eu preciso fortalecer o accountability, que está diretamente atrelado à definição de transparência. E aí, na prova de vocês, pessoal, uma aposta minha, vamos lá para a tela, é o seguinte. Uma aposta minha são os tipos de accountability. Quais são os três tipos de accountability? Nós podemos falar em accountability vertical, horizontal e societal. O que é o accountability vertical? A accountability vertical é quando a administração pública controla sua própria atuação. Opa, perdão, que é isso? Tô viajando aqui, pessoal. Inverti aqui. A ah, accountability vertical, peço perdão, é quando o cidadão controla a administração pública diretamente. Como é que ele pode fazer isso, pessoal? Ele pode fazer isso por meio do voto, referendo, plebiscito e ação popular. Agora, entenda: o cidadão. Não tem supremacia do interesse público. A administração pública tem supremacia do interesse público. Então, note, aqui nós temos uma relação entre iguais ou desiguais? Temos uma relação entre desiguais. Por que entre desiguais? Porque a administração pública está acima do cidadão. A administração pública tem supremacia do interesse público. E ainda assim temos o accountability. Quando eu falo horizontal, é o controle. Realizado pela administração pública sobre sua própria atuação. Então você pode colocar: ó, a administração pública controla a administração pública. O exemplo mais comum em provas é o sistema de freios e contrapesos. Mas note o seguinte, pessoal. Para ser a accountability horizontal, pode ser qualquer tipo de controle que a administração pública exerça sobre sua própria atuação. Então, pode ser o sistema de freios e contrapesos, pode ser o controle interno, o controle externo, ou até mesmo o controle hierárquico de um chefe sobre o subordinado. Tudo isso é a accountability horizontal. Horizontal por quê? Porque é a administração pública controlando a sua própria atuação. E aí, o ponto central aqui eu diria é que quando a administração pública controla a própria administração pública, tipo o executivo controlando o legislativo, nós temos uma relação entre iguais. Deixa eu ver se eu consigo apagar isso aqui. Não consegui. Vamos tentar de novo. É uma relação entre iguais. Então, enquanto no accountability vertical nós temos uma relação entre desiguais, no horizontal nós temos uma relação entre iguais. E o societal é quando a administração pública é controlada pela sociedade civil organizada. A sociedade organizada controla a administração pública. Isso é o que chamamos de accountability societal. É quando a sociedade organizada controla a administração pública. Exemplos famosos aqui, pessoal. A mídia, podemos colocar aqui os sindicatos, entre outros. Bom, feitas essas considerações, vamos aqui para o nosso último ponto. Nesse último ponto, nós vamos passar pelos conceitos de eficiência, eficácia e efetividade, basicamente. E aí eu sugiro que você pense no seguinte: é, quando eu me refiro à definição de eficiência, minha sugestão primeira é que você pense que a eficiência relaciona-se aos meios. Se ela relaciona-se aos meios, ela envolve o uso racional dos recursos. Ou seja, o que é eficiência é basicamente a economia dos meios. Quando eu me refiro à eficácia, minha sugestão é que você pense no seguinte: a eficácia relaciona-se aos fins, a eficácia é o grau de atingimento dos resultados. É o grau de alcance dos objetivos. E, por fim, a figurinha da efetividade. Não sei se vai ficar legível. Ficou. A efetividade está mais relacionada ao impacto produzido. A transformação produzida. Ela relaciona-se normalmente com a satisfação do cidadão, no caso da administração pública. E aí um exemplo que eu utilizo comumente nas aulas é sobre uma campanha de vacinação. Suponha que o nosso objetivo seja vacinar 100 mil crianças. Qual é o nosso objetivo? Vacinar 100 mil crianças. Pegaram? Aí eu quero que você pense no seguinte: eu posso pegar o caminho A ou o caminho B para vacinar essas 100 mil crianças. Quando eu falo do caminho A, ele é uma reta até o objetivo. O caminho B é bem tortuoso. O que, que você tem que ter em mente? Esse caminho A, para nós, vai levar um mês e 200 mil. O caminho B vai levar um ano e. 2 milhões. Então note. Qual o caminho desses aí é muito eficiente? O caminho A. O caminho A é o caminho da eficiência, porque eu estou economizando recursos ao passo que o caminho B é o caminho da ineficiência. Agora um ponto interessante. Qual dos dois leva até os objetivos? Os dois. Um leva até os objetivos gastando um ano e dois milhões, o outro leva até os objetivos gastando um mês e duzentos mil. Então qual dos dois alcançou o objetivo? Os dois. Se os dois alcançam o objetivo, eu posso afirmar que os dois foram eficazes. Então pergunta, é possível ser eficiente e eficaz? Sim, pega o caminho A. É possível não ser eficiente e ser eficaz? Sim, pego o caminho B. Se eu pego o caminho B, eu não vou ser eficiente, mas vou ser eficaz. Se eu pego o caminho A, eu vou ser eficiente e eficaz. Vamos lá, dando seguimento aqui na brincadeira, você vai avançar agora para o seguinte. Vamos supor que essa campanha de vacinação resulte na erradicação da doença. Se a doença foi erradicada, o que, que nós temos? Impacto positivo. Nós temos transformação positiva. Nós temos a população satisfeita. Se a população está satisfeita, o que, que houve aqui ó, ao erradicar a doença? Houve efetividade. Por outro lado, vamos supor que a gente tenha vacinado as crianças e que não houve alteração nenhuma no quadro da doença. Ela continuou ocorrendo normalmente. Não houve alteração do número de casos, ou seja, continuou tudo normal. A doença nem viu a vacina. O que, que significa? Não houve impacto positivo. Se não houve impacto positivo, não há satisfação. Aqui nós temos a falta de efetividade. Então, o que, que você vai fixar? Enquanto a eficiência está relacionada aos meios, ao uso racional e econômico dos recursos, a eficácia está relacionada ao grau de atingimento dos objetivos e a efetividade está relacionada ao impacto ou transformação produzido no, qual, no ambiente no qual a organização opera. Agora, voltando à tela, fixo o seguinte: ainda é possível ser eficiente, eficaz e efetivo? Sim, eu pego o caminho A, vacina 100 mil crianças e erradico a doença. Eficiente, eficaz e efetivo. É possível ser eficiente, eficaz e não ser efetivo? Sim. Eu gasto um mês, 200 mil, vacino 100 mil crianças e não altero o quadro da doença. Fui eficiente, fui eficaz, mas não fui efetivo. Olha só a outra. É possível não ser eficiente, pega o caminho B. Eficaz vacina as crianças e erradica a doença? Efetivo? É possível. Apesar de ter gastado muito, desperdiçado dinheiro público, eu erradiquei a doença e vacinei 100 mil crianças. Então, eu não fui eficiente, mas fui eficaz e efetivo. Todas as possibilidades são possíveis nessa tabela. Qual que sempre deverá existir? A eficácia. Se não houver eficácia, eu não posso falar nem eficiência, nem efetividade. Bom, pessoal... Essas eram algumas considerações que eu tinha para trazer a vocês. Eu espero que amanhã vocês façam uma boa prova e que essa breve revisão de alguns minutos tenha servido para você resolver algumas questões na sua prova amanhã. Por hora, eu deixo um grande abraço a todos. Muito obrigado pela disponibilidade de tempo e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau. Olá pessoal, muito bom dia para vocês. Prazer estar aqui podendo ajudar vocês aí nessa, né, nessa jornada, preparando para a prova de amanhã. É, antes da gente começar a falar, a resolver questões, vou resolver questões inclusive né, de concurso anteriores, as questões todas de concurso anteriores, eu coloquei 28 questões para que você possa hoje no final do dia dar aquela olhadazinha básica lá na parte de contabilidade pública e é, pelo menos fazer uma recordação. Eu sou o professor Flávio Assis, professor aqui do Gran Cursos desde 1994, né, aqui no online desde sempre. E sou militar também e pretendo aí hoje contribuir com vocês aí nesse, nesse caminho rumo à aprovação no concurso amanhã. É, a banca, o grande mérito dessa banca é que a banca é própria, a banca lá da Escola de Especialistas Aeronáutica, é uma banca bem até certo ponto previsível, vocês que vão fazer aí para a área de administração, então, né, principalmente as questões são muito é, comuns, são questões que o, os assuntos não, não se alteram muito. Diferente dessa parte de contabilidade pública barra orçamento, que a gente vê aí uma. Né, a, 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 o, o programa é muito extenso, eles podem cobrar qualquer coisa de vocês. Se a gente pegar aí, é, fizer uma análise dos últimos concursos. A tendência é que vocês tenham entre quatro e cinco questões, essa tem sido a, a, a tendência da banca. Mas você tem que saber tudo, porque o cara cobra uma questão de receita, uma de princípio, uma de suprimento de fundos, uma de controle interno e externo, no fim a coisa acaba é, complicando. Né? Então sejam bem-vindos e vamos começar aí a nossa brincadeira. Né? São questões simples, vocês vão ver que para quem estudou aí, o mínimo né? é muito, muito tranquilo. Tem questões até certo ponto chatas, mas... A tendência é que a gente pegue questões bem tranquilas. Então tela comigo, vamos lá. É, começamos aí revisão de véspera, estágio de adaptação à graduação de sargento aeronáutica, contabilidade pública. Vocês vão passar férias lá em Guaratinguetá, né, que, é o, que é um local muito legal. E vamos começar aí. Então começando com a nossa primeira questão, falando de princípios. Normalmente a, a banca costuma cobrar questões. É, envolvendo aí princípios. Então, vejamos. Ele diz que o orçamento deve ser elaborado e autorizado para a execução de um período determinado. Quando ele fala de período, é, a gente tem que lembrar o seguinte: esse período é o nosso exercício financeiro, que coincide com o ano civil. Ele quer saber qual é o princípio orçamentário que está atrelado a essa ideia. Então, eu tenho certeza que. Vocês não teriam dificuldade, porque hoje, se a gente for fazer uma análise aí, os princípios orçamentários mais cobrados em prova: anualidade é um deles, que é aquela periodicidade. Unidade, cada ente só pode ter um orçamento, unidade ou totalidade. Quando ele fala de universalidade, a lei orçamentária anual conterá todas as receitas, todas as despesas, universalidade. Quando ele fala de é, orçamento bruto, né? que aí o pessoal poderia confundir com universalidade ele fala que a lei orçamentária anual conterá as receitas e despesas pelos seus totais vedadas deduções, isso é orçamento bruto, são alguns dos princípios mais cobrados, exclusividade por exemplo, né, a exclusividade está lá no artigo 165 da constituição, que diz que a lei orçamentária anual não conterá dispositivo estranho à previsão da receita e fixação da despesa isso é padrão na banca de vocês. Então, na nossa questão aqui, está muito tranquilo. Ele fala que existe um princípio. Ele quer saber qual é o princípio. Só pode ser o princípio da anualidade, né? Não tem outro princípio que não seja o da anualidade. Então, quando ele fala de unidade, eu tenho uma única lei, tá? Uma lei única para cada ente. Fica é bem tranquilo isso aqui. Discriminação. Ele diz que a lei orçamentária tem que ser detalhada. Então nós vamos. É, isso é o princípio da discriminação. Discriminação é o detalhamento. São vedadas dotações globais. Nós não podemos ter dotações globais. Essa é a, é a tendência. Tem exceção? Tem. Qual é a exceção aí. Das dotações globais. A exceção é que a lei orçamentária anual ela tem duas exceções, no caso aí, que não fere o princípio da discriminação, que seria exatamente a reserva de contingência e os programas especiais de trabalho. É bom que você tenha isso em mente, mas a banca não vai entrar nesse detalhe com toda certeza. Então, discriminação. A lei orçamentária anual não conterá dotações globais. É vedado você colocar na lei orçamentária dotações globais. Tá, esse é o, é o ponto que interessa pra gente e o princípio da universalidade. Universalidade, o que, que significa essa universalidade? Significa o seguinte: que se você é, pensar em termos de orçamento, a lei orçamentária anual conterá todas as receitas, todas as despesas vedadas omissões. Primeira questão, então, só pode ser mesmo a alternativa B de bola. Segundo, isso aqui é do concurso do ano passado. Então é uma questão bem atual aí, a questão bem recente para vocês. Questão de número 2. No que diz respeito à elaboração e aprovação do orçamento, a quem compete enviar ao Congresso Nacional o plano plurianual, a LDO e as propostas orçamentárias? Isso aqui está no nosso artigo 165 da Constituição Federal de 88. O artigo 165 diz que Leis de iniciativa do Poder Executivo. Leis de iniciativa do Poder Executivo. Estabelecerão o PPA, a LDO e a LOA. As leis orçamentárias, matéria orçamentária, ela tem que ser iniciada no Poder Executivo. Vai para o Legislativo. Tem todo aquele ciclo orçamentário, né? Igual nós estamos aí né, entrando, nós estamos no mês de abril. Hoje é exatamente dia 15 de abril. Se a gente fosse. Seguir né, a, a Constituição Federal, hoje, seria o prazo para o chefe do Executivo Federal enviar ao Legislativo a proposta de LDO. Muito provavelmente ele deve enviar na segunda-feira, tá? Cumprindo aí um preceito constitucional. Prazo para envio da LDO para o Legislativo estudar e aprovar é 15 de abril. E o Legislativo tem que devolver... Até 17 de julho. Então, em tese, hoje, né, sabadão, seria esse dia. Tá? E o Legislativo tem que devolver até 17 de julho. Tá? Esses prazos a banca não cobrou até hoje. Nada impede que a banca venha cobrar. Né? Prazo para enviar, por exemplo, o PPA. Então, o governo está no seu primeiro ano de governo. Ele tem até 31 de agosto para enviar a proposta do seu PPA. PPA que terá aí a duração de. Quatro anos. É importante que você tenha essas visões, isso te ajuda bastante na hora da prova. Não é uma tendência nenhuma, eu peguei aí os cinco últimos concursos, nenhum deles cobrou essas datas, mas nada impede que o examinador possa dar uma modificada nisso aí sem nenhum problema. Eu, estivesse na banca, já teria cobrado isso, né? seria legal, seria interessante para vocês. Assim como o prazo para envio da Lua também é 31 de agosto. Tá? Para devolução até 22 de dezembro. Bom, então nesse caso específico, a nossa questão está muito clara, né? e é bom que você coloque aí já a resposta. A competência é do presidente da República. A Júlia já acertou ali. Bom dia, Júlia. Tá? Então, com isso, a gente já tem a resposta da 2 também, que é B de bola. Questão de número 3. Segundo o artigo 41 da lei 4320 há três tipos de crédito adicionais. Assinale a alternativa que não representa um tipo de crédito adicional. Bom, o que eu preciso saber é o seguinte, existem três tipos: os créditos adicionais suplementares, os especiais e os extraordinários. O crédito suplementar, ele reforça uma dotação que já existia. Ponto. Suplementar é só lembrar, suplemento, reforço. Beleza? Você vai fazer o teu TAF, você vai ter que tomar um suplemento para reforçar para você correr lá os, os 3,200 em 12 minutos. Brincadeira, eu faço 3,200. Então vejamos: é, suplemento. Créditos especiais. Quando você cria um programa de trabalho novo, criar um programa de trabalho novo. Vamos imaginar que a escola de especialistas da aeronáutica resolva criar um programa de trabalho que não está dentro do nem do PPA, nem da LDO, não está na Lua desse ano. Um trabalho de repente de atenção primária, saúde. Viajei aqui lá na área de Guaratinguetá. Ótimo, é um programa de trabalho novo. Excelente. Vai ser um tipo de crédito especial, porque não tinha dotação é, no orçamento, não tem dotação prevista. Então, crédito especial. Vamos imaginar que a cidade de Guaratinguetá esteja debaixo de água. Né, tá chovendo muito na área e aí você precisa atender situação de calamidade pública O que, que é isso? então seria exatamente crédito extraordinário. Então tem três tipos de créditos suplementares especiais e extraordinários ele que é um aqui que não é ó, um que não é crédito adicional então só pode ser crédito adicional ativo não existe crédito adicional ativo tá então com isso questão 3 só pode ser mesmo, Letra A. Matamos. Aí mais uma importante. É, no, normalmente o orçamento faz diferença na prova. Normalmente. Tá? Vocês vão observar que, embora você tenha muitas questões de administração, orçamento é o diferencial. Então vale a pena aí o pessoal tentar gabaritar as quatro ou cinco questões de orçamento. Vai, com certeza fazer diferença. Questão de número quatro. Assinale alternativa que preenche a lacuna da frase abaixo. Dívida. Então ele está falando para a gente aqui, né, de um tipo de dívida que constitui-se em créditos da fazenda pública. Artigo 39 da Lei 4320. São aqueles créditos que decorrem basicamente de que? Você não pagou o teu IPVA o ano passado. Se você não pagou o teu IPVA o ano passado muito provavelmente a Secretaria de Fazenda já mandou para você um documento dizendo, olha, se você não pagar até a data tal, você será inscrito na dívida ativa. No caso, IPVA estadual na dívida ativa do Estado. Tá? Então, inscrever alguém na dívida ativa significa o seguinte, que o Estado tem o direito de receber, então é um crédito do Estado, e ele, sendo teu credor, eu posso então afirmar aqui o seguinte: ele tem um crédito. Então, dívida ativa são créditos da fazenda pública. Não confundir dívida ativa com dívida passiva. A dívida passiva são as obrigações da fazenda pública. A dívida ativa são os créditos. Quando você estiver lá na, na escola de especialistas, fazendo lá um empenho, você está gerando para o Estado uma obrigação de pagamento. Seria dívida passiva. Se alguém está né, devendo para o governo e não paga no prazo legal, o governo passa a ter um crédito e aí é dívida ativa. Dívida ativa é coisa boa, dívida passiva é coisa ruim. Grava isso que te ajuda amanhã. Então a questão ficou muito clara para a gente dessa forma. Dívida ativa, dívida ativa constitui-se nos créditos da Fazenda Pública, é, que não pagos no vencimento serão inscritos em registro próprio. No caso federal, essa inscrição aqui é da Procuradoria da Fazenda Nacional. A gente vai ter uma questão aqui falando disso. Então, questão 4 só pode ser mesmo letra A, com tranquilidade, aí nenhuma dificuldade também. Questão de número 5. Assinale a afirmativa a alternativa que não corresponde a um tipo de orçamento dentro da lei orçamentária anual, tá? Bom, a, nós temos hoje três tipos de orçamento dentro da nossa Lua. A Lua tem o orçamento fiscal, o orçamento da seguridade e o orçamento de investimentos. No caso aí da escola de especialistas, no caso da, de vocês, né, sargentos da aeronáutica, você vai encontrar o seguinte, orçamento fiscal. Orçamento fiscal é o grande orçamento... Né, da, da, da administração pública. Ali você tem pagamento de salário, você tem compra de papel higiênico, papel, material de escritório, combustível, munição, lá para você atirar. Tudo isso aí, o fardamento que é oferecido para soldado, tudo isso está dentro do orçamento fiscal. Você tem o orçamento da Seguridade Social, que ele vai bancar o teu atendimento médico, o atendimento hospitalar, você vai ter uh, atendimento psicológico, tudo que envolver os aspectos sociais, orçamento da Seguridade Social, Bolsa Família, por exemplo, é um exemplo claro aí de orçamento da Seguridade Social. E o orçamento de investimentos é o orçamento das estatais, das estatais independentes. Por quê? Você tem estatais independentes e dependentes. O que seria um exemplo de estatal dependente? Você pega, por exemplo, o meu caso lá, o Exército. Eu tenho a indústria de material bélico, a Embel. A Imbel é um exemplo clássico de estatal dependente. Ela depende do governo para sobreviver. Uma estatal independente, Petrobras, Banco do Brasil, Caixa Econômica, Embrapa, são empresas que têm vida própria, não dependem do governo, mas integram o orçamento de investimentos, porque o governo vai investir recursos nessas empresas. Então, no nosso caso específico da questão de número 5, qual é o orçamento né, que não integra aí a, a lei orçamentária anual? Seguridade social integra? Sim. Investimento? Sim. Orçamento monetário? Não, não existe. Então, ele existia até 1988, tá? Então, não existe mais. Ele foi extinto no, na Constituição de 88. E o orçamento fiscal, que é o orçamento aí, grande orçamento. E aproveito e faço uma pergunta para você. É, vamos imaginar que a escola de especialistas resolva fazer uma obra. Aí a pergunta que eu te faço é: essa obra vai fazer parte do orçamento de investimento ou orçamento fiscal? Resposta: é o orçamento fiscal. Por quê? O orçamento de investimento é só das estatais independentes. Então, nesse caso. É o orçamento fiscal também. A escola queria construir um pavilhão novo, ok? Orçamento de investimento. Desculpa, orçamento fiscal. Investimento é das estatais. Então, no nosso caso específico aqui, a nossa questão tem como resposta letra C. Tranquilo, nenhuma dificuldade também. Questão de número 6. Esse é o tipo de questão chato, né? Uma questãozinha enjoada, mas que a gente precisa. Né, também tá ligado. Isso aí foi do concurso de 2021. Tá? Então, 21 concurso cobrou isso aqui de vocês. O é, que, é que a gente tem aí de interessante e de relevante para vocês? O empenho materializa-se por meio da emissão de um documento denominado nota de empenho, que indicará o nome do credor, a especificação, a importância da despesa. Bem como a dedução desta do saldo de dotação própria. De acordo com as modalidades de empenho, correlacione é, as colunas e assinale a sequência correta. Bom, vamos lá. Primeira coisa, lembrar o seguinte: o dia a dia de vocês será exatamente fazendo isso aqui. Vocês vão trabalhar em tesouraria, vocês vão trabalhar em fiscalização administrativa, vocês vão trabalhar em é, sessão de licitações e vão trabalhar junto com o fiscal administrativo dentro do quartel, dentro da unidade que vocês vão estar servindo obviamente que você vai fazer empenho empenho ele é o quê? ele é um ato praticado pela autoridade competente que é o AD que é o ordenador de despesas tá o empenho é o ato tá o empenho ele gera como regra uma nota de empenho hoje a gente tem que gravar o seguinte é vedada a realização da despesa sem prévio empenho é possível realizar uma despesa sem prévio empenho não a legislação diz que não Tá, eu não vou entrar na excepcionalidade porque não está no edital de vocês, então a banca não vai entrar nesse, nessa bola dividida. Então é verdade a realização da despesa sem prévio empenho. Todo empenho dá origem a um documento chamado nota de empenho, que é o documento que vai servir de referência, aquele papelzinho ali que você entrega para o fornecedor. Tá? A gente diz que os empenhos podem ser o quê? De três tipos. Eu tenho empenho ordinário, o estimativo e o global. Chance de cair na prova de vocês amanhã? 100%. É bem provável que você tenha uma questão falando de empenho. O que é o um empenho ordinário? O um empenho ordinário é aquele empenho que você conhece o valor da despesa e você vai pagar de uma vez só. Ordinário. Empenho estimativo: água, luz, telefone. Você não conhece o valor da despesa, mas você tem que empenhar. Você faz uma estimativa. Quanto que eu vou gastar de luz, quanto que eu vou gastar de água, quanto que eu vou gastar de telefone, quanto que eu vou gastar de correios? Empenho por estimativa. E o empenho global, que é aquele empenho que é usado para, as, para os contratos contrato de limpeza técnica, contrato de manutenção, contrato de. Né, a, normalmente, os contratos que são celebrados com a administração pública envolvem empenho global, porque são pagos parceladamente. Se você vai pagar parceladamente, é empenho global. Então, ordinário, estimativo e global. Vamos para a tela, vamos matar isso aí que está molezinha. Tá? É, então, eu tenho lá. Quando o montante a ser pago for previamente conhecido e deve ocorrer de uma vez só. É empenho ordinário. Empenho ordinário. É, Saiu junto aqui, mas não tem problema. O montante também for conhecido, mas o pagamento. É, tem que ser parcialmente casos de contrato. Ele foi bem tranquilo aqui. Se é contrato, é empenho global. 2, 1, um, tá? É, quando não se puder determinar, é estimativa. 2, 1, 3. Tem resposta? Tem. Alternativa D de dado. Questão 6, D de dado. E essa é a nossa resposta. Tranquilo também, né? Questão de número 7. Vamos lá. Como eu botei 28 questões, eu vou dar o gabarito para vocês, claro, né? E eu estou acabando, né? estou dando, dando uma explicação assim, pelo menos superficial, em cada uma das questões. Vamos ter questões aqui que eu não vou precisar, porque já foi até comentada, já fica meio repetitivo. Mas eu vou priorizar aquilo que eu ainda não falei para vocês. Então vamos lá, questão de número 7. Qual é o princípio que preconiza a identificação de cada rubrica de receita e despesa? de modo que não figurem de forma englobada, aquilo que eu falei, não pode ter dotação global, tá? É, utilização de instituições genéricas, usando, por exemplo, aquela ideia de outras. Então, que princípio que seria esse? Muito fácil, eu já comentei com vocês, esse só pode ser o princípio da discriminação, não tem outro, porque eu estou falando de dotações globais, ó, que não figurem de forma englobada. Então, isso eu estou falando de princípio da discriminação. Resposta bem tranquila, já falei do orçamento bruto. O princípio do orçamento bruto ele preconiza que a lei orçamentária conterá as receitas e despesas pelos seus totais, vedadas deduções. O princípio da publicidade. Eu tenho que publicar a nossa lei orçamentária para produzir efeitos jurídicos princípio da evidenciação não é comum, não não costuma ser tratado como princípio orçamentário, então sobrou para gente na questão 7B de bola. Questão de número 8. Essa é uma questão interessante porque ela fala do controle interno e do controle externo. Sugiro que você dê uma olhadinha na Constituição Federal, lá nos artigos 75, 76, só para você levar isso para a tua prova. É muito comum eles cobrarem. Essa parte de controle interno e controle externo, vale a pena dar uma lida na Constituição? Sim, tá? A prova é amanhã, professor. Beleza, não tem problema. Vamos lá, vamos lá que para fazer jus ao salário que você vai estar recebendo, você tem que conhecer um pouquinho disso aqui também. É, questão tranquilona, na minha opinião. Quanto à finalidade do sistema de controle interno? controle interno é exercido pelos órgãos de controle interno. A aeronáutica tem lá o pessoal do controle interno. É, assim como eu tenho lá no Exército. Tá? Assim como nós temos no caso do Executivo, a CGU. Então, ele diz aqui o seguinte: olha só. É, comprovar a legalidade, avaliar resultados quanto à eficiência, eficácia, gestão orçamentária é, nos órgãos da administração pública, verificar a aplicação dos recursos. Isso aqui é controle interno. Tá? Isso aqui faz parte do controle interno. Então, eu vou botar I. Tá? Então, aqui, não, bota V de de verdadeiro. Tá verdadeiro isso aí. Avaliar o cumprimento de metas previstas no PPA, isso é atribuição do controle interno. Exercer controle de operações contábeis, bem como controle de custos, isso aqui não é controle interno, então tá falsa. E apoiar o controle externo, com certeza. Apoiar o controle externo é missão sim do controle interno. Então de cara, você já teria eliminado aqui a letra C, mesmo que você não soubesse muita coisa. Você já sabe que o controle interno ele apoia o controle externo. Então, você teria aí a letra A, a letra B a letra D. Tentar fazer aí por, né, por, por, por eliminação. É, ficaria um pouquinho difícil para você acertar. né? Acho que a questão ficaria bem, bem chata mesmo. De qualquer forma, né, a, a gente nota que daria para eliminar a D de dado, que está bem claro também. Que o controle de operações de custos não é do controle interno, então isso também ficaria é, evidente. É uma questão difícil, na minha opinião. A resposta que foi o que então? VVFV. Só pode ser mesmo letra A. E essa é a nossa resposta. Questão de número 9. Essa aí você não pode errar. Como definimos toda pessoa física que utiliza, arrecada, guarda, Gerencia ou administra dinheiros. Como é que a gente chama essa pessoa? Isso aqui foi do concurso de 2020. Então temos aí as questões de concursos antigos, todos aí, todas trazidas aí para vocês. Como é que chama aquela pessoa que utiliza, arrecada, guarda, gerencia ou administra dinheiros, bens, valores públicos? tá é... Quem, em nome dessas, assume a obrigação? É um servidor público? É um servidor público municipal? É um agente da administração pública federal? Então é muito simples. Se você utiliza, se você arrecada, se você guarda, você é o quê? Você é um responsável. E se você é responsável, você é um agente responsável. Questão 9 só pode ser mesmo letra A. Questão de número 10, essa questão ela é comum, essa questão você pode ter certeza. Assim como você vai ter uma de princípios, deve ter uma de empenho, você vai ter uma falando disso aqui, isso é prática dentro da administração pública e como militar lá na escola de especialistas, você vai encontrar isso aqui, tá? Eu estou falando de escola de especialistas porque é onde né, você vai para realizar o teu curso é onde você é quem está montando o teu concurso mas é claro que você vai ser designado para servir nas diversas unidades da federação de qualquer forma tal tá, o que interessa para mim aqui é o seguinte é saber como é que se processa a execução orçamentária no âmbito da aeronáutica no âmbito da administração pública tela comigo vamos lá aqui a gente nota o seguinte tá é, como é que é o processo como um todo então você tem aqui o, oh, vou fazer um desenho. Esse desenho vai te ajudar. Você tem aqui o orçamento, questão extremamente cobrada nas provas da vida. Unidade orçamentária da Aeronáutica, que fica aqui na Esplanada dos Ministérios. A unidade orçamentária vai descentralizar lá para a Escola de Especialistas da Aeronáutica, que é uma unidade Administrativa Escola Especialistas da Aeronáutica. Aqui vai ser, você vai ter Secretaria de Economia e Finanças da Aeronáutica, que é a CEFA, tá? Secretaria de Economias, de Economia e Finanças da CEFA. É, então aqui é o O. Acontece o seguinte: que o recurso sai do orçamento e vem para a CEFA. A CEFA pega esse recurso e descentraliza. Se ela descentralizar por uma outra o a gente diz que é um destaque. Se existe destaque de um lado existe financeiro do outro, tá? Então se existe financeiro do outro isso aqui é um repasse. Você tem que gravar isso. Chance de cair na tua prova é altíssima. Repasse é a descentralização. É a descentralização é, externa do financeiro. Então, aqui você tem uma dotação, que é quando o recurso sai do orçamento e vai para a unidade orçamentária. Você tem o que a gente chama de cota. Aí você tem o destaque, que é uma descentralização externa do crédito. Você tem aqui uma descentralização interna, que é o que a gente chama de provisão. E você tem uma descentralização interna do financeiro, que é o sub-repasse, Que é repasse, subrepasse. Presumo que vocês tenham dado uma lida nisso, tenham estudado. Então, essa é a ideia. Então ele diz o seguinte: ó, qual o instrumento que transfere recursos da entidade da administração indireta para órgão da administração direta? Se ele está falando de recursos, tá? Uma coisa importante. Quando ele fala recurso, ele está fazendo menção ao financeiro. Se ele está fazendo menção ao financeiro, seria o quê? Ó, entidade da administração indireta para administração direta. Transfere recurso. Então aqui ele está falando do financeiro. Se ele falasse crédito, seria. Né, orçamento. Então, do lado esquerdo aqui é crédito, do lado direito você tem o financeiro. Então, aqui ele está falando do financeiro. Então, ele quer saber o seguinte: como é que chama, né, a, a, o instrumento que transfere recursos de uma entidade da administração indireta para órgão da administração direta? Isso é externo. Se é externo, só pode ser o que mesmo? Repasse, tá? É essa. A ideia. Então, a nossa questão 10 tem como resposta letra B de bola. Se é interno, é subrepasse. Se é externo, é repasse. Fica ligado nisso. Questão 10, então, repasse. Lembrando aí nesse desenho que eu coloquei para vocês, o lado esquerdo é o lado dos créditos, o lado direito do teu desenho aí é o lado do financeiro. Decentralização interna de crédito é provisão. Decentralização externa de crédito é destaque. Se tem destaque, tem que ter repasse. O repasse é a descentralização externa do financeiro. Tá? E a descentralização interna do financeiro é sub-repasse. Como eu estou falando aqui na questão né, de uma descentralização que é externa, só pode ser, então, repasse. Questão de número 11. Como definimos como definimos as despesas empenhadas? Despesa que foi empenhada, pendente de pagamento. Então, o que que significa isso? Tá, uma despesa que foi empenhada e que está pendente de pagamento. O que, que seria isso? Eu empenhei, mas não paguei. Então, é muito comum a gente encontrar esse tipo de questão. O que, que eu estou falando aqui? Estou falando de restos a pagar. O que, que são restos a pagar? São despesas empenhadas e não pagas dentro do exercício. Despesas empenhadas e não pagas dentro do exercício. É o que nós chamamos de restos a pagar. Os restos a pagar foram empenhados e não foram pagos. No nosso caso específico aqui da questão 11, só pode ser mesmo letra C, tá? Como definimos uma despesa? Que foi empenhada, mas está pendente de pagamento. Isso aqui é o que a gente chama de RP. Então, a nossa questão 11 só pode ser: tá, restos a pagar. Empenho, liquidação. O que, que é empenho? Empenho é o ato emanado de autoridade competente que cria para o Estado a obrigação de pagamento pendente ou não de implemento de condição. Isso é empenho. Tá? O que, que é a liquidação? A liquidação é a verificação do direito do Credor, Flávio, vai cair na nossa prova amanhã? Pode ser que sim. Tem chance de cair? Tem muita chance. Aliás, tudo que a gente está falando aqui tem chance de cair. Princípios orçamentários, resta pagar, suplemento de fundos. É bom que você tenha uma visão geral, ele pode cobrar qualquer coisa. Quatro questões ou cinco que sejam faz uma diferença brutal na prova de vocês. Tá? Uma questão que você acerta faz uma diferença muito grande. Tá? Então. Eu Disse para vocês, a banca é uma banca que tem um padrão definido na parte de administração, gestão de pessoas, aquela parte motivacional. Ela usa muito livro do que é Venato para a parte de administração. Então, você deve ter estudado isso. A parte de orçamento ele usa, ele não tem uma referência bibliográfica específica, mas é, eu tenho certeza que é muito mais da cabeça do examinador. Tá? Eu, se estivesse montando uma prova para vocês nessa, nesse caso aqui, eu usaria a minha experiência. Né, como a, a gente da administração pública trabalhando com orçamento há 33 anos. Tá? A gente tem mais ou menos o um padrão né, que a gente pode cobrar numa prova. Então é muito simples. Tipos de empenho você tem que saber? Tem. Quais são os estágios da despesa? estágios da despesa, então, da execução. Empenho, liquidação e pagamento. Sem problema. O cara não vai viajar, vai cobrar MCASP, nem MTO, não. Ele vai muito, né, é, é muito pontual, bem cirúrgico isso. Então no nosso caso específico aqui da, da questão eu acredito que vocês têm tudo para acertar o que, que é um RP é uma despesa empenhada e não paga dentro do exercício que é exatamente o que a nossa questão diz questão 11 letra C então repetindo empenho é o ato emanado que cria para o estado a obrigação de pagamento a liquidação é a verificação do direito do credor importante. E o pagamento é exatamente quando você extingue aquela obrigação, né? Você emite uma ordem bancária, vocês vão cansar de fazer isso, emitir ordem bancária para poder pagar o fornecedor. Importante, tranquilo, é conceitual. Na hora da prova, manter a tranquilidade, manter a calma, tá? Se der um branco, paga 10 e volta e vai conseguir fazer na boa, tá? Questão 11, então, fechada. Questão 12. Vamos lá. Qual é a alternativa com o exemplo de receita de capital? Receitas de capital, você tem que lembrar o seguinte, ó, para não errar, vou te dar o grande macete. tá? Primeiro lembrar quais são as receitas correntes. tá? Receitas correntes. É só lembrar do acróstico, amanhã você vai lembrar disso. Tributa com paísto. Tributa com paísto. Você vai lembrar disso aí. O que não se enquadrar no tributa com o país é receita de capital. Quais são as receitas de capital? Operação de crédito, alienação de bens, amortização de empréstimos e outras receitas de capital. Tá? Operação de crédito, tá? alienação de bens, é, amortização de empréstimos e outras. Dentro das outras. Você tem uma coisa importante que é o famoso SOC, tá? que é o superávit do orçamento corrente, que você deve ter estudado também. Então dessa forma nós fechamos as receitas de capital. Ele que é né, na questão um exemplo tá? de receita de capital. Então industrial ela é corrente, agropecuária é corrente, prestação de serviços seria uma receita corrente, então é só lembrar, ó. Correntes. Quais são as receitas correntes? Para não esquecer. Tributa com pa isto. Ó, tributárias, contribuições, patrimoniais, agropecuárias, industriais, serviços, transferências correntes e outras. Quais são as receitas de capital? Receita de capital operação de crédito operação de crédito alienação de bens amortização aí a gente chama aí de outras ou transferências transferências de capital e outras tá é, então até o pessoal até brinca que tem um acróstico aí para lembrar de capital. Tá? Opera ali amor, transou. Beleza. Tributa com o país, opera ali amor, transou. Dentro das outras, você vai ter então o que? O superávit do orçamento corrente, que é o que a gente chama de SOC. Tá? Questão 12, D de, de dador. Questão 13, de novo, princípio. Vocês estão vendo que todo ano tem uma questão de princípio na prova. Todos os anos desde 2022. Tivemos uma questão de princípio, tá? É, nós temos aí o seguinte, é, professor Ismael, né, passando rápido para prestigiar essa grande divisão, fui sargento, da 1 primeira turma 2011, beleza, Ismael? Show de bola lá, tá? Então, gente, olha, para vocês terem uma ideia, eu fui, fiz prova para a escola de especialistas em 1979, tá? E fui fazer concurso para o Exército depois. Tá em 1989 e hoje eu sou coronel do Exército. Então, vocês vejam aí a história. Ismael também tá dentro do nosso contexto aí. Milico paga 10, tranquilão. Gente, prova muito tranquila, prova fácil. Se você tiver amanhã a tranquilidade, se você estudou aí o basicão de ADM, de orçamento, você vai gabaritar. Princípio, cai todo ano, beleza? Vamos lá? Qual o princípio dentro do orçamento público, tá? É, especifica que cada pessoa jurídica de direito público de cada esfera da administração deveria dispor de um orçamento que contivesse suas receitas e despesas. Para mim, é uma questão difícil. Para mim, é uma questão difícil. Tá? Qual princípio? Dentro do orçamento, especifica que cada pessoa jurídica, ou seja, cada ente de cada esfera da administração. Deve dispor de um orçamento que contém as receitas e despesas. É o princípio da união? Não existe princípio da união. É princípio da unidade de comando? Não, isso aqui é da, né? princípio da administração. Então, dessa forma, o que, é que a gente tem aí? O princípio da unidade ou o princípio da universalidade, tá? Deve conter um orçamento. Muita gente vai errar a questão de número 13. Vai se enrolar. Por que, é que vai se enrolar? Quando ele fala de unidade, ele fala de uma única lei. Aqui está o pulo do gato. É uma única lei para cada ente. Universalidade. Vai lembrar que ele vai usar esse termo aqui. Todas as receitas barra despesas. Fechou. Então, o princípio da universalidade. Você amanhã vai lembrar. Se ele falar, princípio que fala que existe uma única lei. Unidade ou totalidade, princípio que fala de todas as receitas, todas as despesas, universalidade. Falou de todas, universalidade. Não tem segredo também, questão muito boa. Fechamos. Então, ó, princípios importantes: exclusividade, tem um tempão que não cai, tá? Princípio da unidade, princípio da anualidade, princípio da universalidade. Princípio do orçamento bruto, que a gente já discutiu, princípio da discriminação. A lei não pode ter dotação global. Discriminação, beleza? Então vamos lá, que o tempo está acabando. Questão 13, letra C. Questão 14, as que eu não consegui fazer, eu deixo o gabarito. Assinale a alternativa que corresponde a uma despesa corrente. Então vimos questões né, de receita, despesa corrente. Despesas correntes, estão divididas aqui então em. Custeio. Dentro do custeio, o que, é que eu tenho? Pessoal, pessoal, é pessoal ativo, consumo e serviço. Custeio, tem tenho pessoal, consumo e serviço. Beleza? Joia! Aí eu tenho ainda aquelas transferências, despesas correntes. Eu tenho as transferências. Transferências correntes, que seriam os auxílios, de um modo geral, tá? Basicamente, todos os nossos auxílios. Ele quer o seguinte: qual a alternativa que corresponde a uma despesa de custeio? Obra? Não, obra é despesa de capital. É só lembrar: quais são as despesas de capital? Então, eu tenho um custeio. Quais seriam as despesas de capital? Despesas de capital: você vai ter o que? Investimentos. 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 As inversões financeiras. Inversões financeiras. É, amortização de dívidas. As transferências de capital. E outras. Fechou. Tá, então é isso. Então, obras, obras e é capital. Subvenções sociais. Ó, custei. Subvenção social é transferência corrente. Transferência corrente. Material de consumo, com certeza. Questão 14, então, só pode ser mesmo. Letra C. Concessão de empréstimo é despesa de capital, é inversão financeira. Eu tenho ainda mais aí cinco minutos, né? Pelo meu relógio. Seguinte, olha só o que, que a gente tem aí. O professor Rafael tomou aí cinco minutos. Agora eu vou também ter que tomar 5. Seguinte, pessoal. É importante que a gente leve para a prova essas classificações. Despesas correntes, despesas de capital. Dá uma olhadinha na Lei 4320, artigos 11, 12 e 13. Vale a pena hoje. Tá? Dá aquela lida rápida. Para você acertar amanhã. Tem chance de cair? Tem. A banca tem o hábito de cobrar. O problema é que é muita matéria para quatro questões. Então, esse é o grande problema. Mas vai cair uma de princípio? Com certeza. Vai cair uma de empenho? Resta pagar? Com certeza vai cair. Isso aí eu não tenho nenhuma dúvida. Então, é bom você estar tá ligado e vai cair aquela lá de cota, destaque, repasse, repasse. A tendência é a banca cobrar em cima disso. Vamos lá então? Questão de número 15. Comigo. Quanto aos créditos adicionais, essa é outra questão que é muito comum. Assinale aquela que indica crédito destinado a reforço. Se é reforço, o que é mesmo? Quem é que reforça velho é suplemento. Se é para reforçar, você vai tomar suplemento no dia do teu TAF. Legal? Beleza? Questão de número 16. É, o artigo 43. Desculpa, a lei 43.20, Estatuto e normas de direito financeiro. Aplicáveis a todas as esferas da administração. É obediência a três princípios. Quais são os três princípios né, que estão previstos na Lei 4320? Tá. Então, tranquilo. Unidade, anualidade e universalidade. O famoso UAU. Tá. É só lembrar que a Lei 4320, né, você não tem como errar. São três princípios previstos: unidade, anualidade e universalidade. Tem isso aqui? Tem. Letra C tá? Unidade, universalidade e anualidade são os da lei 4320. Tem outros princípios? Tem, mas os da 4320 são esses três, o famoso UAU, tá? Você não erra aqui de jeito nenhum. Então, 16, só pode ser mesmo letra C. Vamos para 17, tá? No que se refere aos estágios que a receita percorre, agora ele tá falando de estágio da receita, viu? Tem estágio da despesa tem estágios da receita. Quais são os estágios da receita? Previsão, lançamento, arrecadação e recolhimento. Previsão, lançamento, arrecadação e recolhimento. Essa questão aqui está muito difícil na minha opinião, tá? Ele diz o seguinte: a fixação começa pelas estimativas, passando pela discussão e aprovação do orçamento e termina pelo lançamento. Nada a ver isso aí, nada a ver. Tá? A, a fixação ela ocorre no momento que você aprova o orçamento. Há três espécies de lançamento, tá? Três espécies de lançamento: o lançamento de ofício, que é o caso do IPTU, do IPVA; o lançamento por declaração, ok; e o lançamento por homologação, que é o caso do ICMS. Muito verdadeira. Então tem falsa e verdadeira. Já encontrei a resposta. Questão 17, nós já temos aí a resposta, então, tá? É, dessa forma, é, a arrecadação caracteriza-se pela transferência do produto da arrecadação diretamente ao tesouro. Isso não é arrecadação, isso é recolhimento. Isso aqui é recolhimento. Então, quando vai para o tesouro, recolhimento. Transferência pelo depósito em favor em nome do tesouro das obrigações dos contribuintes. O recolhimento. Não, aqui seria transferência. Vamos lá. Pelo depósito em favor em nome do tesouro das obrigações do contribuinte. Aqui ele está falando de arrecadação. Então você tem falso, verdadeiro. Falso e falso. Letra C é a nossa resposta. Beleza? Bom, questão de número 18. Nosso tempo acabou, não tem mais o que fazer aqui, né? Receitas de capital, gabarito para vocês. Então, questão 18. Resposta: letra A. Letra A. Questão 19. Qual estágio da despesa que consiste na verificação do direito? É a liquidação. Desde dado 19, desde dado A 20. Aqueles conceitos que eu passei para vocês de cota, repasse e repasse tá? É, de novo, ele está repetindo aí uma questão, tá? Então é é importante a questão 20. Letra C. Letra C. Então eu teria aqui liberação de recurso do órgão setorial de programação financeira. Então é dois, realmente, é repasse, porque é externo. Intra-CIAF da conta única é cota. 2,1. Um. Órgãos setoriais para as unidades dentro da mesma jurisdição. Beleza? 2, 1, um, Então a resposta pode ser mesmo letra C. 21. 21. Então nós temos aí alternativa que compete a apreciação das contas do presidente da República. Só pode ser o quê? Tribunal de Contas da União. 21 B de bola. 21B de bola. 22. Receita, ingresso, recurso, ao patrimônio impulso. Trabalho com receita, com receita. Então, Exemplo de receita de capital. Tributária corrente. Só pode ser o quê? D de, de dado. 22. D de, de dado. 23. Alternativa é o órgão central do sistema. Só pode ser de tesouro nacional. C. 23. C é o órgão do Tesouro Central aí. Só o gabarito, gente. 24. ato emanado de autoridade competente, adquiriba o estado obrigação de pagamento. e Empenho, a gente já definiu. Vocês viram que são questões repetidas? 25. Essa eu acho importante você dar uma lida hoje. A 25 é letra D de, de dado. 25D de dado. A 26. Letra A. 27. Essa é uma questão um pouquinho mais chata, né? Na minha opinião. Letra C. 27. Letra C. E por último, A28. Quem é que faz apuração? Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional. Só pode ser mesmo. Letra A, a nossa resposta. Então com isso a gente fecha aí, eu coloquei bastante questão exatamente para vocês ficarem tranquilos, terem o um material para dar aquela revisada hoje à noite, aí depois terminar essa, essa maratona maluca de vocês aí. Desejo a vocês uma boa prova amanhã, muita tranquilidade, tá? E um grande abraço para vocês. Olá, minha querida aluna, meu querido aluno, futuro sargento da Aeronáutica, né? Aí eu especialista, né? É galera que já foi aí militar, também já fui militar, já fui do exército, né? Já fui do exército. Eu sou formado no IME, né, o Instituto Militar de Engenharia, na especialidade de engenharia de materiais, metalurgia, e Meta materiais, né? Turma de 96. Já era para estar indo para reserva, né, se tivesse no exército. Né? Mas hoje depois de passar por alguns lugares, aí eu sou auditor federal de controle externo do TCU, Tribunal de Contas da União. Muito feliz, né? Lá, há quase 15 anos no TCU. Cheguei a ficar, fiquei 14 anos no Exército, né? 5 no IME como aluno, né? Sendo no quinto ano oficial, né? E 9 como oficial, saí no posto de capitão, né? Capitão, cheguei a fazer mestrado em engenharia. Bons tempos aí nas Forças Armadas, no Exército. Vocês, quem não for militar ainda, vai aprender muita coisa, no começo talvez pareça difícil, mas vai ser muito engrandecedor, vai ser muito bom as Forças Armadas, são um lugar onde se aprende muito, onde você aprende realmente é, a, a, a ser articulada, ser articulado né? a resolver, a se virar, né? então isso é muito bom, as Forças Armadas fazem muito bem para a pessoa, né? hoje pode ingressar homens, hom podem ingressar homens, mulheres então faz muito bem né? então é, tenho certeza que vai ser uma experiência muito boa, né? Para quem for seguir a carreira até o final, espero que todos, né?, é, não vão se arrepender, né? É uma vida muito tranquila, muito boa. Agora, para aqueles que talvez queiram outras coisas, outros caminhos, né? Também pode pensar que é só uma etapa e depois vem outra etapa, né? Também pode ser. O importante é a pessoa estar satisfeita, estar feliz com aquilo que está fazendo, beleza? Bom, eu sou professor de contabilidade aqui do grande Cursos Online, tá? Né? e nós vamos né, é, resolver aqui as questões da prova do ano passado, né, da prova de administração que cai contabilidade geral, beleza? e com isso a gente vai fazendo aí uma revisão sobre esses tópicos que vão sendo cobrados aí, tópicos principalmente conceituais. olha que bacana, né? a gente pega a prova de contabilidade, né, da EAGS e percebe que a maioria das questões são conceituais e isso é muito bom, né? isso dá uma uma certa paz, uma certa tranquilidade. Porque contabilidade com cálculo já estressa, né? Contabilidade já é uma matéria que dá um certo estresse, mas com cálculo ainda fica mais emocionante, né? E no seu caso, provavelmente Mas se tiver cálculo, serão poucos cálculos. Legal? Então, galera, vai falando aí comigo, Da onde você tá me assistindo, que lugar do Brasil você tá me assistindo, né? Para mandar um alô aí para você, para sua cidade, pro seu estado. Legal? Beleza? Então, vamos lá. Revisão de Véspera é AGS 2024 aqui só no Gran Cursos Online, só o Gran Cursos faz isso por você. Vamos lá? Então olha lá, questão 52 da prova, né, do ano passado, né? Da prova de 2022, né, ingresso 2023. É, assinale a alternativa que contém exemplos de elementos negativos na conta patrimônio. Então, elementos negativos na conta patrimônio, é, ele está se referindo a Uh, passivos, né? obrigações são obrigações, obrigações também conhecida co conhecidos como conhecidas como passivos, é né? passivos. Então caixa. Vamos passar todas as alternativas para você apro aproveitar e você fixar a classificação das contas. Então caixa é ativo. Estoque de mercadorias também é ativo. O ativo é a parte positiva do patrimônio. Duplicatas a pagar. Ó, tudo que tiver sobrenome a pagar é passivo. né? Estoque de mercadorias é ativo. São bens. Impostos a pagar. Opa, apagar, já gravei. Tudo que tiver a pagar é passivo. Aluguéis apagar, passivo. E duplicatas, apagar, passivo também. Então, letra C já é a resposta. Boa, Júlia, que tem o nome da minha filha, Júlia, né? Legal, parabéns, Júlia. Então, letra C, são elementos negativos, são obrigações, são passivos. Salários a pagar, tem a pagar é passivo. Móveis e utensílios são ativos, são bens, e duplicatas a receber são direitos, né? Ativo, tudo que for a receber, né? Tudo que tiver ó, a pagar, né? Tiver assim, pontinho, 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 a pagar, passivo. Tiver pontinho, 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 a receber, ativo. Beleza, beleza? Legal? Muito bom. Vamos para a questão 53, né? 53. Opa, estou perdendo o controle aqui. Vamos lá. Avalie as informações abaixo e marque V para Verdadeiro e F para Falso, né? Então vamos lá. Ó oh, Diogo, se cair uma dessa salva, né? É, mas ó, caiu ano passado, né Diogo? Caiu ano passado, não é nada do outro mundo, já caiu, né? Então vamos lá. Uh, primeira afirmativa. Na representação gráfica, existem de um lado os bens e direitos, que formam um grupo dos elementos positivos. Isso tá certo. E encontram-se no, no lado esquerdo do gráfico. O gráfico é o do balanço, né? Balanço patrimonial. Já no lado direito, existem as obrigações que formam o grupo dos elementos negativos. Verdadeiro. O que ele está falando é essa figura aqui, ó. vou colocar a primeira afirmativa, vou colocar a afirmativa número 1. Um. Ele está falando, ele está se referindo a isso aqui, ó. Aqui está o ativo, que são os bens e direitos. Aqui está o passivo, que reúne as obrigações. E aqui está o PL, o patrimônio líquido, que são os recursos próprios, né? o capital próprio. Lembrando que o passivo representa o capital de terceiros, capital de terceiros. E o patrimônio líquido representa o capital próprio. Ele não disse que do lado direito está só. A, a, estão só as obrigações, ele falou, existem as obrigações, né? Elas estão lá do lado direito, verdadeiro. Próxima. As reservas representam os elementos ativos ou o conjunto de elementos ativos que o proprietário investiu na empresa, que poderá ser composto somente por dinheiro ou é, por dinheiro ou dinheiro e outros bens. Né? Então ele está falando das reservas, né? Vou ser rigoroso com ele. Porque falou de, conta, falou de reserva em contabilidade, as reservas todas elas estão no patrimônio líquido. Claro que no patrimônio líquido não tem só reservas, mas reservas, todas as reservas estão classificadas no patrimônio líquido, qualquer reserva. Reserva de lucro, reserva de capital, reserva de reavaliação. Ah, professor, mas a reserva de reavaliação foi extinta. Não! A reserva de reavaliação não foi extinta. O que foi extinto foi o procedimento de reavaliação que dava origem à reserva de reavaliação. Ah, mas é possível ver um balanço patrimonial é, com uma reserva de reavaliação no patrimônio líquido hoje, em 2023? Sim, é possível. Basta que essa reavaliação tenha sido feita antes de 2007, né? Porque o procedimento de reavaliação foi proibido em dezembro de 2007, pela Lei 11.638, né? Uh, basta que tenha sido reavaliado antes de 2007, e até hoje essa reserva de reavaliação não tenha sido consumida. Né? Não tenha sido realizada, para usar um termo mais técnico. Né? Então, uh, falou reserva, o que importa nesse momento aqui. Chamou de reserva, não tenha dúvida, não há exceção. É uma conta do patrimônio líquido. Agora ele fala: representa elementos ativos. Não, né? Não são elementos ativos. Reservas são fontes de recursos, né? Então, falso, falsiane aqui, ó. Falciane. Quando os elementos componentes do patrimônio são devidamente qualificados, isso é, especificado segundo a natureza de cada um, ressaltamos o aspecto quantitativo. Errado. Ressaltamos o aspecto qualitativo. Qualitativo. Né? Ou seja, quando você classifica, você qualifica, né? você especifica segundo a natureza de cada um, por exemplo. Ah, trata-se de um ativo corpóreo que a empresa utiliza nas suas atividades. Hum, então vai ser classificado como ativo imobilizado. Ah, trata-se de um ativo incorpóreo que a empresa usa nas suas atividades. Ah, então vai ser um ativo intangível. Né? Um ativo intangível, beleza? Então é o aspecto qualitativo. Bom, situação líquida patrimonial é a diferença entre o ativo e o passivo. Mandou bem. Aê! E a mesma pode ser também chamada de patrimônio líquido. Verdadeiro. Verdadeiro. Beleza. Então ficou a sequência. Letra C de casa. Verdadeiro, falso, falso, verdadeiro. Né? Ó, verdadeiro, falso, falso, verdadeiro. Né? Então, situação líquida patrimonial é a diferença entre ativo e passivo. Gente, equação fundamental do patrimônio. Equação. Fundamental do patrimônio. Vai cair na sua prova amanhã. Você tem aqui o ativo, o ativo, aqui desse lado o passivo, e aqui embaixo a situação líquida. Então, a primeira ideia é essa daqui ó, ativo é igual a passivo mais situação líquida. Né? Por quê? Porque o ativo ele representa as aplicações de recursos. E o passivo e o PL representam as origens ou fontes de recursos. Certo? Agora, essa equação aqui, ela pode ser vista de outra maneira, que foi como ele cobrou na questão. Eu posso colocar, né, que a situação líquida situação líquida é igual ao ativo menos o passivo, é? Né? menos o passivo, então você tem aqui todo, né? É a diferença entre o ativo e o passivo, beleza? Questão 54, né? Avalie as informações abaixo sobre razonete e balancete. Né? Tudo termina com ET na contabilidade, né? Um balancete é uma relação de contas extraídas do livro diário. Não, ele é extraído do livro razão. E é uma relação de saldos, né? Então já começou errado. Né? O balancete de verificação é extraído do livro razão, do razão contábil. Né? Por quê? Porque o livro razão ele apresenta os saldos das contas. Né? No livro diário eu não vou enxergar os saldos das contas. Eu vou enxergar só os lançamentos em ordem cronológica e ponto. O livro diário não me dá o controle dos saldos das contas. Se eu quiser saber o saldo de uma conta, não adianta eu consultar o livro diário. O que resolve meu problema é consultar o livro Razão. Eu vou lá na página dessa conta, onde tem lá no livro Razão, por isso que ele chama de Razonete, porque é um pedaço do livro Razão, representa uma conta, e eu vou ver o saldo daquela conta. Né? Então, se eu preciso dos saldos de todas as contas da empresa para fazer o balancete, eu vou extrair de onde essa informação? Onde eu vou buscar essa informação? No livro Razão, também conhecido como Razão Contábil. 2. A soma da coluna do saldo devedor tem de ser igual à coluna do saldo credor. Verdadeiro. Sim, né? no balancete de verificação tem que ser igual. Por quê? Porque os saldos devedores representam as aplicações de recursos, os destinos dos recursos e os saldos credores representam a origem dos recursos né? de onde vem para onde vai né? e essa é a base das partidas dobradas é a base das partidas dobradas. Então o que, que acontece quando você tem as partidas dobradas aplicadas corretamente né você vai ter o total de saldos devedores se igualando ao total de saldos credores. Beleza, beleza? Muito bom. Questão, questão não. Afirmativa número 3. Deve-se utilizar tantos razonetes quantos forem as contas uh, utilizadas na escrituração do, uh, do diário. Sim, essa sim, essa admitia uh, recurso, mas vou colocar verdadeiro. 4. Para evitar enganos, os registros dos razonetes devem obedecer rigorosamente à ordem em que as contas se encontram escrituradas. né no livro uh, diário. Né? No livro diário. Certo? Então, uh, vamos lá. Aí não, não precisa você ter essa. Não, é, pode ser. O que, que acontece? Vamos lá. Para evitar enganos, vamos ler com calma. Os registros nos jazonetes, né? é que o slide aqui ficou mexendo, devem obedecer rigorosamente à ordem em que as contas se encontram escrituradas no livro diário. Sim, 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 para ter essa correspondência, é verdade, para que haja essa correspondência. Então F3V. É correto que se afirma em 2, 3 e 4, né? Então aqui letra C de casa. Questão boa, né, sobre balancete e razonete, né? Questão muito boa. Vamos lá, vamos junto. Questão 55. 55 né vamos nela uh, no plano de contas assinale a é alternativa correta quanto ao subgrupo disponibilidades né letra A conta que representa o dinheiro em caixa olha representa também essa é boa essa é boa B conta que representa o passivo circulante não aí tá muito errado porque na verdade o nome completo é Disponibilidades Financeiras. Disponibilidades Financeiras, né? Esse é o nome completo. C. Conta que representa os direitos decorrentes de vendas de mercadorias. Não, aí são contas a receber, né? Aí não é disponibilidade, né? Não é disponibilidade. D. Conta que representa as parcelas do lucro líquido do exercício distribuídas aos acionistas. Né? Não, aí é dividendos a pagar. Dividendos a pagar, isso é passivo, né? isso é obrigação. Né? Então, a melhor alternativa é letra A. Conta que representa o dinheiro em caixa. Né? Ora, mas aqui ele foi um pouquinho limitado né? foi limitado. Não foi legal, não, porque era menos errada, você ser bem sincero com você. Era a opção menos errada, porque as disponibilidades financeiras Elas envolvem caixa. Né? Uh, quando a gente fala de disponibilidades financeiras, disponibilidades. E vai que ele cobra o conceito melhor, né vai que ele estudou um pouquinho mais do ano passado para esse ano, disponibilidades financeiras. Você tem a conta caixa. A conta bancos conta movimento movimento, e você tem uh, as aplicações, aplicações financeiras de liquidez. imediata. E você tem os numerários em trânsito. Os numerários em trânsito. Essas são as disponibilidades financeiras, né? Rigorosamente falando, que a gente também pode chamar, pode chamar para um outro nome, vai que ele use esse nome, de caixa. Caixa e equivalentes de caixa. Caixa e equivalentes de caixa. Né? Então também tem esse nome, as disponibilidades financeiras. O que ele fez aqui na questão, e por isso que era é passível de recurso, e por isso que a alternativa A era menos errada, ele resumiu, ele limitou o conceito de disponibilidades financeiras, que ele chamou só de disponibilidade, a conta caixa, que é o dinheiro no caixa da empresa, né? Então, por isso que a questão, assim, era menos errada, né? Então a gente quer ser feliz, não quer ter razão. Vamos marcar a letra A e ser feliz. Questão 56. Com relação à soma das colunas do crédito e do débito, separadamente em um balancete de uma empresa, como eles deverão se apresentar, né, num balancete de uma empresa? Iguais, né? Iguais aqui, ó. Iguais. Por quê? Porque quando você tem um balancete de verificação, o total de saldos credores, o que, que significa um balancete de verificação fechado? Balancete de verificação, que ele está chamando só de balancete, fechado. Um balancete de verificação fechado significa que os saldos Colocar aqui, ó. O total de saldos devedores é igual ao total de saldos credores. É. Isso é um balancete de verificação fechado. Né? Um balancete de verificação correto. Agora, uh, um balancete de verificação fechado. Aliás, vou voltar um pouquinho. porque o nome é balancete de verificação? Verifica o quê, esse balancete? Ele verifica a correta aplicação das partidas dobradas. Por quê? Pelo método das partidas dobradas, o total de contas debitadas, o total de valores debitados, tem que ser igual ao total de valores creditados. Então, se as partidas dobradas forem respeitadas, no final de um período de apuração, que pode ser mensal, semestral, anual, enfim, trimestral, não é? o total de saldos devedores tem que ser igual ao total de saldos credores. Por quê? Porque em cada lançamento que foi sendo feito ao longo do período, o total de valores debitados foi sendo igual ao total de valores creditados. Então, essa igualdade não pode ter sido desfeita se o método das partidas dobradas tivesse sido aplicado corretamente. Beleza? Agora. Se o balancete de verificação está fechado, isso é garantia de que não há nenhum erro na escrituração contábil? Não é garantia. Por quê? Porque pode ocorrer um erro muito famoso que se chama inversão de lançamento ou inversão de saldo. Por exemplo, a empresa comprou mercadorias. Deixa eu colocar um exemplo desse, desse erro aqui que não é pego pelo balancete de verificação. Uh, compra. Compra de mercadorias de mercadorias a prazo, por exemplo. Então você tem aqui o balanço, eu gosto sempre de mostrar a figura. Vão entrar as mercadorias no estoque, então o estoque vai subir 100, por exemplo, só para ter um número, e no passivo vai subir a dívida com os fornecedores. Né? Então, esse lançamento aqui, o lançamento correto, vai ser débito de estoque, porque o ativo aumenta a débito, e crédito de fornecedores, porque o passivo aumenta a crédito. Aqui, 100. Beleza? Agora, lançamento errado. Veja que o lançamento correto está obedecendo partidas dobradas. Debitei 100, creditei 100. Agora, o lançamento errado. Lançamento errado. Com a inversão de saldo. Débito de fornecedores. No valor de 100 e crédito de estoque. Está errado esse lançamento. Não é assim que se registra uma compra de mercadorias a prazo. É um lançamento errado. Mas respeitou as partidas dobradas? Ou seja, o total debitado está se igualando ao total creditado, Está. Está. Né? E isso vai desequilibrar esse lançamento errado? Ele vai desequilibrar o balancete? Não vai. O balancete vai continuar batendo? O total de saldos devedores igual ao total de saldos credores? Vai bater. Vai bater, mas haverá erro na escrituração. Então eu fiz esse exemplo para te dizer o que? Né? Ele pode perguntar assim, outras bancas já perguntaram em provas de contabilidade. Um balancete de verificação em que o total de sal devedores se iguala ao total de saldos dos credores é, representa uma garantia de que não há erro na escrituração contábil? Errado. Não é garantia de que não há erro. Pode haver erro. Como esse que eu acabei de mostrar, que é a inversão de lançamento, né? Você debitou que tinha que ser. A conta que tinha que ser creditada e creditou quem tinha que ser debitado, mas respeitou as partidas dobradas. Vamos para a questão 57, né? Da prova do ano passado. Assinale a alternativa que apresenta exemplos de grupos de fatos administrativos. Fatos administrativos. tá? Então vamos lá. Uh, quando a gente fala fatos administrativos, fatos, vamos começar de fatos contábeis, fatos contábeis. Fazer um resuminho desse assunto que ele é bom de cair em prova. Fatos contábeis são eventos, são eventos que provocam Provocam alteração no patrimônio da entidade. Da entidade. Essa alteração pode ser quantitativa ou qualitativa. Os fatos administrativos. Administrativos. Eles são fatos contábeis, fatos contábeis que ocorreram por ação, por ação da administração, administração da entidade. Então veja o seguinte, todo fato. <laughs> Opa! Acabei me engajando. Todo fato é... administrativo será um fato contábil? Sim, será. Todo fato administrativo será um fato contábil. Mas nem todo fato contábil será necessariamente um fato administrativo. Por quê? Veja bem, olha, se a administração comprou estoque de mercadorias, né? Isso é um fato contábil? É. Né? Por exemplo, se comprou a vista, saiu o dinheiro do caixa, entrou estoque lá no ativo. Legal. Ah, é um fato administrativo? É também. Por quê? Porque comprar mercadorias foi uma ação da administração. Ou seja, ela quis que isso acontecesse, ela agiu para que isso acontecesse. Agora, se essa mercadoria pegou fogo, numa, pegou fogo num incêndio acidental, né? Teve um, um incêndio acidental, um curto-circuito lá na rede elétrica e pegou fogo no estoque. Né? Isso é um fato contábil? Ou seja, altera o patrimônio da entidade, a mercadoria que pegou fogo? Altera. Ah, Egberto, mas se tiver seguro? A contabilidade, ela tira a foto quadro a quadro. Né? O recebimento do seguro é no momento depois. Então, no primeiro momento, perde-se a mercadoria. É um fato contábil. No momento posterior, se houver seguro, né? aí recebe o seguro, é outro fato contábil. Beleza? muito bem agora então esse caso em que houve um incêndio e as mercadorias pegaram fogo é um fato contábil uh, que não é fato administrativo por quê porque não foi uma ação da administração beleza legal bom e quais são os tipos de fatos contábeis né então aqui vem tipos tipos de fatos contábeis ou fatos administrativos prefiro colocar fatos Contábeis. Então nós temos os fatos contábeis permutativos. Permutativos, que são aqueles que não alteram o patrimônio líquido, certo? Beleza? Eita! <laughs> Diogo Tocino igual a mim, né? Os fatos modificativos, modificativos, que são aqueles que alteram o PL, certo? E aí nós teremos as superveniências, superveniências e insubsistências. E os fatos mistos. Certo? E os fatos mistos. Que eles são ao mesmo tempo permutativos a uma troca e modificativos. Certo? Então, ele colocou aqui, ó. A cenário alternativa que apresenta. Né? É. Que apresenta exemplos de grupos de fatos administrativos. Fatos mistos e fatos modificativos. Né? Agora, aval de títulos a receber e atos nomativos. São atos, atos administrativos. Atos administrativos. Afianças ah, fianças em favor de terceiros. Né? Atos, atos administrativos. Atos administrativos, certo? Então, uh, o que que acontece? Os atos administrativos, pessoal, não tem nada a ver com direito administrativo, isso não, tá? Os atos administrativos são aqueles atos que não alteram o patrimônio, mas têm potencial para alterar, né? Então, por exemplo, se a empresa concede um aval, né? É, concede um aval para outra, se concede uma fiança, isso é um ato. Né? Por exemplo, fiança em favor de terceiros. Vou pegar esse aqui, que esse é bem clássico. Fianças em favor de terceiros. Então a empresa aceitou ser fiadora de alguém. Né? Deu a louca na empresa. você ser fiador. Estou aqui feliz, sem problema, vou arrumar um problema. você fiador de alguém. Então vou lá. Aquele negócio de fiador, né? só para parente muito próximo mesmo. Né? Porque se tudo der certo, termina como começou. Né? Ou seja, só pode dar errado. Só, pode... só tem chance de dar errado. Não tem chance de ganhar nada. Então o que, que acontece? Quando a empresa aceita ser fiadora de outra empresa, ou seja, concedeu uma fiança em favor de terceiro, ela não assumiu a dívida desse terceiro. Ela não assumiu. Ela só vai assumir se esse terceiro se tornar inadimplente na dívida que ele assumiu com alguém. Aí sim. É a mesma coisa, ah, você é fiador do meu irmão no aluguel do apartamento dele. Pô, beleza. No momento que eu aceitei ser fiador do meu irmão, eu assumi a dívida de aluguel dele? Não, não assumi. Agora, se ele se tornar inadimplente e o proprietário do imóvel resolver cobrar de mim, né? E é para isso que existe um garantidor, aí sim surge, isso afeta o meu patrimônio. Agora, simplesmente conceder a fiança, aceitar ser fiador, garantidor de alguém, isso não afeta o patrimônio, isso não é ato, isso não é fato contábil. Beleza? Legal? Mesma coisa, remessa de duplicatas para cobrança simples e complexa, né? Não, isso não é, também não é fato contábil, isso é só um ato. Bom, questão 58. Com relação ao princípio da competência, assinale a alternativa que apresenta o conceito correto da despesa incorrida. É aquela cujo fato gerador não tem previsão para ocorrer. Não, é aquela cujo fato gerador já ocorreu. Aliás, está escrito aqui na letra D de dado. Eu tô falando tá escrito aqui, ó é também aquela cujo fato gerador irá ocorrer? Não. É aquela cujo fato gerador irá ocorrer no dia seguinte? Também não. É aquela cujo fato gerador já ocorreu? Isso é regime de competência, né? Então, quem tem, quem tem filho pequeno, né? Acho que vocês não têm, mas eu né, já tive, meus filhos já foram pequenos. Hoje eu, a, a, a mais nova está com 11 e o mais velho está com 21, né? É, mas todos dois tiveram aquela fase de levar no hot zone, né? Não sei se na cidade de vocês tem isso, no shopping de Hot Zone, que é aquele lugar que tem brinquedos, tem as maquininhas para brincar, os joguinhos e tal. E aí o que você faz? Você bota crédito no cartão, não é isso? Você bota lá 100 reais de crédito no cartão, só Jesus na causa, misericórdia. E aí você vai com a criança lá, com o catarrento, passando lá o, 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 o cartão lá no, nos brinquedinhos e vai consumindo o crédito. Né? Egberti, o que, que isso tem a ver com a contabilidade, com o princípio da competência? Tem tudo a ver. Por quê? Porque a despesa lá do Hot Zone ela não acontece no momento que você bota carga no cartão, que você bota crédito no cartão. Não é aí que acontece a despesa. A despesa vai acontecendo à medida que o filho vai lá, o catarrento vai lá, passando né, uh, o cartão nos brinquedinhos. Né? Aí está acontecendo o fato gerador, que é o consumo daquele recurso, que é o consumo daquele crédito. Então a despesa incorrida é aquela despesa cujo fato gerador aconteceu. Então, por exemplo, você vai fazer uma viagem. Você vai fazer uma viagem, né? A Júlia a do Ramo, 100 reais que não dura quase nada. Isso mesmo, né? Só Jesus na causa. É, é, é um pesadelo aquele negócio. Você bota 100 reais, a criança dá duas brincadinha lá no negócio, tenta pegar um ursinho, né? Eu tenho dois filhos. Nunca peguei um ursinho na minha vida, né? Gastei fortunas no hot Zone e nunca peguei ursinho. Momento de desabafo aqui. Então, uh, por exemplo, você vai comprar uma passagem de avião, né? Você vai comprar uma passagem de avião. Comprou uma passagem de avião hoje para viajar em julho. Né, Para viajar em julho. Pô, beleza. É, então, se você comprou hoje, pagou hoje pela passagem de avião 500 reais, a despesa da viagem de avião já aconteceu hoje porque você pagou? Não. Isso seria contabilizar a despesa pelo regime de caixa. Por quê? Porque só é despesa quando você paga. Não, esse é regime de caixa. Regime de competência é o fato gerador. Então, nesse caso, a despesa da viagem de avião só vai acontecer em julho. Por quê? Porque é em julho que você vai consumir esse direito, é em julho que você vai consumir o serviço da companhia aérea. Ah, Egberti, mas até lá eu chamo de quê esse valor que eu paguei pela passagem de avião? Direito. Isso é uma despesa antecipada, muito comum nas provas de contabilidade. É quando você paga por algo antes de usufruir, certo? Então, por exemplo, ah, eu estou pagando um pacote de viagem aqui, né, para comemorar minha aprovação lá na AGS. Né? No final do ano, estou pagando um pacote de viagem. Beleza. Enquanto você está pagando esse pacote de viagem, antes de viajar, você não está tendo uma despesa. Você está adquirindo um direito. Um direito contra a agência de viagem, agência de turismo, ou hotel, enfim. Quem vai aí, quem, para quem você está pagando. Legal? Bom, uh, isso é a despesa. Fato, então, o regime de competência, ele se liga no fato gerador. Beleza. Muito bom, muito bom. Vamos em frente. Questão 59. Assinale a alternativa que apresenta a conta indicadora de lucro ou prejuízo de uma empresa. Né? Vamos lá. Conta caixa não é a conta de lucro ou prejuízo. Né? Ah, isso, Júlia. Parcelado isso. Você parcela, ó. Ah, vou viajar em dezembro, né? Nós estamos aqui em em abril então eu vou parcelar em cinco vezes ou em seis vezes enfim para pagar a última antes de viajar para viajar com tudo pago né então pô beleza você foi pagando as parcelas beleza todo mês foi pagando ele pela viagem já sonhando com a viagem já né idealizando a viagem e aí é... você pagou toda a viagem antes de fazer a viagem então se você pagou o que você pagou antes de usufruir isso não é uma despesa isso é um direito a despesa só vai ser contabilizada de acordo com o princípio da competência Ou o regime de competência Quando você efetivamente viajar Ou seja, quando você consumir o serviço Seja do hotel que você pagou, seja da companhia aérea Seja do pacote né, da agência de turismo Beleza? É disso que eu estou falando Isso mesmo, Júlia né, Parcelado Beleza? Vamos lá Cenário alternativo que representa a conta indicadora de lucro ou prejuízo é a, São as contas de resultado né? Contas de resultado que vão trazer o lucro ou o prejuízo uh, da empresa, né? São as receitas e despesas que são as contas de resultado. Legal? Beleza. Aí eu vou colocar aqui então rapidamente o que a gente chama de teoria teoria patrimonialista patrimonialista em que ela divide as contas em contas patrimoniais patrimoniais, que são as contas do ativo, do passivo e do patrimônio líquido. Patrimônio líquido. Certo? As contas patrimoniais elas são acumulativas e como o nome já diz elas formam um balanço patrimonial. E as contas de resultado são as contas temporárias, temporárias que são as receitas e as Despesas, beleza, isso a conta resultado, né? É justamente o ARE, né? É quando a gente faz aqui a conta de resultado. Você tem a conta de apuração do resultado do exercício. Então, você tem uma receita aqui, por exemplo. Ah, eu tenho uma receita de mil aqui. Ah, eu tenho uma despesa aqui. Claro, são várias despesas uma despesa de 300. Então eu vou lá ó, faço um débito aqui para encerrar essa conta de receita e um crédito para cá número 1, um, número 1. Um. zerei aqui ah, agora eu faço um crédito na conta de despesa número 2 e faço um débito na conta de doare, número 2 do, aqui. Então zerei essa despesa para receber a despesa, a despesa do exercício seguinte. Aí eu confrontei a receita com a despesa eu tenho nesse caso aqui um lucro. Né? Então, é, esse é o encerramento das contas de resultado para trazer para o ARI que é a conta que apura o resultado. Isso, Diogo, exatamente. É o que junta tudo, é o que apura o resultado. Uh, questão 60. Com relação às demonstrações financeiras, qual delas apresenta se a empresa obteve lucro ou prejuízo no desenvolvimento de suas atividades durante um determinado período, geralmente igual a um ano? Né? É a letra B, a demonstração do resultado do exercício, né? que é a demonstração contábil que informa o desempenho da empresa. Demonstração do resultado do exercício. Repara que ele fala se obteve lucro ou prejuízo no desempenho de suas atividades,. Né? Então, a, a demonstração do resultado do exercício ela informa, o desempenho da empresa no período analisado no período analisado certo é então, uma informação de desempenho a demonstração de lucros ou prejuízos acumulados ela vai informar a destinação do resultado, ou seja, o que a empresa fez com o resultado que ela obteve, a demonstração do fluxo de caixa vai apresentar né, as alterações nas disponibilidades que também são chamadas de caixa e equivalentes de caixa. E o balanço patrimonial ele vai informar a situação patrimonial e financeira, situação patrimonial e financeira, beleza? Então uh, se teve lucro ou prejuízo, demonstração do resultado do exercício. As demonstrações contábeis mais importantes são três. O balanço patrimonial, que vai me dizer a foto do patrimônio. O balanço patrimonial é uma demonstração estática. A demonstração do resultado do exercício, que vai me informar o desempenho da empresa, que é uma informação dinâmica. A dinâmica reflete a dinâmica patrimonial. A demonstração do resultado do exercício reflete a dinâmica patrimonial. E a demonstração dos fluxos de caixa, né? que mostra as alterações nas disponibilidades financeiras da empresa, ou seja, dinheiro que entrou, dinheiro que saiu. Certo? Beleza, beleza? Muito bom. É o último item do edital, né? Demonstrações financeiras. 61. Assinale a alternativa que contém apenas contas de despesas, né? Contas de despesas. Aluguéis ativos, isso é receita. Quando tem essa palavra ativo assim, é receita. Juros passivos. Não é um juro que está no passivo, isso é uma despesa. Salários. Despesa. Então não pode ser letra A, porque tem uma receita. Letra B. Prêmio de seguro. Sim, prêmio de seguro é a despesa de seguro. Maldosa essa daqui. Despesas bancárias. Aí essa daqui ele deu mole. Um facilitou nossa vida, despesa. E juros passivos também é uma despesa. Então letra B tem só despesa. Energia elétrica é despesa. Fretes e carretos, né? Também é despesa. Vendas de mercadorias, receita. Contribuições de previdência, despesa. Café e lanches, despesa. Descontos obtidos, receita, porque eu me dei bem, eu obtive o desconto então, isso me ajudou. Beleza, beleza? Então, interessante, pessoal. Quando tem ó, aluguéis ativos, né juros ativos, significa receita de aluguel, receita de juros. Aluguéis passivos, juros passivos, isso quer dizer é, despesa de aluguel, despesa de juros. Beleza? E a última questão da prova de 2000. Ah, não, essa daqui já foi de 2021, né? Olha lá. Relacione as colunas. Acho que houve erro né, aqui na hora de levantar. Não, foi a questão de 2022 mesmo. Né? Ah, não, já era de 2021. Peguei de 2022 e 2021. Dois anos aí consecutivos. Vamos lá. Relacione as colunas considerando suas definições. Em seguida, assinale a, a alternativa com a sequência correta. Bom, quando uma empresa compra mercadorias a prazo, ela não paga o valor das mercadorias no momento da compra mais alguns dias depois, uh, semanas ou até mesmo meses, né? Bom, então ela faz uma dívida, né? Então isso aqui ela está gerando obrigações, né? Comprando a prazo, comprando fiado, está gerando dívida. Quando uma empresa vende mercadorias a prazo, ela não recebe dinheiro no momento da venda, mas alguns dias depois, semanas ou até meses. Isso é um direito. Quando ela vende a prazo, ela adquire um direito, né? Opa, vamos lá, explico sim. Deixa eu só finalizar essa. Todos os objetos que uma empresa possui, seja para uso troca ou consumo, são bens, né? Número 1, um, bens. Então ficou letra D de dado 321. né? Obrigações, uh direitos e bens. Bom, prêmios de seguros aqui. Julia pediu prêmio de seguro. O que é o prêmio de seguro? Tá? Prêmio de seguro representa a despesa na contratação do seguro, né? Então, o que é o prêmio do seguro? É o preço do seguro. Né? Então, ah, quando ficou o seguro do carro, mil reais. Esse é o prêmio, né? É a despesa para contratar o seguro. Agora, olha que interessante, aproveitando o embalo aqui, né? Quando a gente paga o seguro todo à vista, repara que o seguro é um serviço que vai. Por exemplo, eu vou, vou contratar o seguro do meu carro por um ano. Vou pagar R$ 2.400 para ficar um número macetoso. R$ 2.400 dividido por 12 vai dar 200 reais por mês. Só para ficar macetoso aí o cálculo. Então, paguei 2.400 de seguro do meu carro. Pô, caro pra caramba, beleza. Isso significa que esse seguro, ele custa 200 reais por mês, né? 200 vezes 12, 2.400. Beleza. Ah, mas eu paguei tudo à vista. Tava lá com dinheiro um dinheirinho, falei, cara, não vou fazer dívida não, vou pagar tudo à vista. Quando a empresa paga esse prêmio de seguro, né? Ela paga à vista, ou seja, no início do contrato do seguro, ela não fez uma despesa de 2.400. Ela adquiriu um direito contra o segurador direito esse de ficar coberta pelos próximos 12 meses, então a cada mês que vai sendo cumprido o contrato de seguro parte desse direito vai se transformando em despesa de prêmio de seguro, então no primeiro mês eu tenho, no começo eu tenho 2.400 de prêmios de seguros antecipados ou a vencer, né? quando bate o primeiro mês pronto, duzentão já foi consumido porque passou um mês quando passa o segundo mês, mais duzentão já foi consumido. Então, já foi 400 para saco. Então, eu tenho ali dois mil de seguros ainda para né, usufruir. E assim vai até o décimo segundo mês do contrato, quando todo o seu direito né, contra a seguradora terá sido uh, consumido, né, porque você usufruiu os 12 meses de cobertura do seguro. Beleza? Mas, prêmio do seguro, Júlia, repetindo, é a despesa do seguro é o preço que você paga para a seguradora para ter o seu bem. Segurado, coberto, beleza? Pra ter a cobertura. Respondi sua pergunta, Júlia? Era essa a dúvida? Né? Falei já que é o nome da minha filha, né? O nome da minha filha. Então aí está o gabarito das questões. Deixa eu colocar na tela o gaba-gaba das questões, né? E quero aproveitar esse finalzinho, esses dois minutinhos, um minutinho que ainda tenho aqui, pra né, é, é, ter uma conversa com você muito séria. Né? Amanhã você vai fazer uma prova. Essa prova pode mudar a sua vida, certo? Então vá confiante, vá com pensamentos positivos, pensamentos de sucesso, de conquista. Né? Pensamentos, pensamentos, não custa nada isso, só pensar. Olha, vai dar certo amanhã, né? eu estudei para isso, eu me esforcei para isso. A partir daqui é um grande passo para eu transformar a minha vida, para eu começar a conquistar tudo aquilo que eu quero, tudo aquilo que eu sonho. Né? Então eu estou dando esse importante passo amanhã e tudo está a meu favor e tudo estará ao meu favor amanhã. Então mentaliza isso, independente da sua convicção religiosa, né? é, independente da sua da sua a, a convicção religiosa, traga pensamentos positivos para sua mente, para sua cabeça, pensamentos de sucesso, pensamentos de, de, de situações boas que vão acontecer amanhã né? e tenho certeza. Que você vai ser bem sucedido. Vai ser bem sucedido. Né? Você tá trabalhando para isso, você está se esforçando para isso. E a recompensa, né? uh, os americanos têm uma frase para isso, né? hard work pays, pays off, né? que eles falam. Ou seja, o trabalho duro compensa. O trabalho duro tem a sua recompensa. Né? Então, você tá trabalhando duro, você está se habituando, se ainda não estava habituado, habituado, está se habituando a trabalhar duro. O que é trabalhar duro? Dar o seu melhor. Né? Não ficar de resenha boba por aí perdendo tempo. Né? Ou seja, ah, às vezes você já trabalha, tem que estudar, você aprendeu a otimizar o seu tempo em prol dos seus objetivos, do seu crescimento. Então, você já deu um passo muito importante na vida, que é uma mudança de comportamento, uma mudança de hábito. E é a partir dessa mudança de comportamento, de mentalidade, de hábito, que você vai galgar, vai subir novos degraus na sua vida. Né? Degraus de crescimento de conhecimento pessoal e crescimento financeiro, que é muito importante também. Não negligencie isso. Beleza? Então, amanhã, uma excelente prova para você. Vou deixar aqui meu Instagram para você que ainda não me segue: Egbert Buarque. Me segue lá no, no meu Instagram. Tá? E eu desejo tudo de bom para você. Muito sucesso. Né? E a sua vida já começou a mudar a partir do dia que você começou a estudar, principalmente com a gente aqui no Gran. Né? Sua vida já começou a mudar lá. Amanhã ele vai só formalizar essa mudança, uma nova etapa, uma etapa de crescimento, uma etapa de mais é, possibilidades para você e para quem você ama e para quem você, de quem você cuida. Beleza? Galera, um grande abraço, uma excelente prova né? e fiquem todos com Deus. Até mais. Salve, salve galera! Tudo bem com vocês? Professor Ricardo Blanco na área. Bora dar início aqui à nossa revisão de véspera com conteúdo de direito constitucional e também direito administrativo. Moçada, movimenta esse fórum aí, verifiquem aí se vocês estão me vendo bem, se está tudo ok, se está chegando aí o sinal para vocês, o áudio tá bom, para que a gente possa então dar início à nossa atividade. Lembrando que o nosso material já está aí na descrição do vídeo, beleza? Para você? E vamos pra cima então. Deixa eu ver aqui o nosso chat. Não apareceu nada então. Vamos pra cima, hein? Bora pra cima então. Galerinha. Olha lá. Nós temos aqui. Deixa eu botar aqui pra nós. Rapidamente. Sai, mouse daqui, venha pra cá. Pronto. Vamos lá. Nós temos então aqui o nosso material. Que já tá na descrição aí do vídeo pra vocês. Nós temos então aqui noções de direito constitucional não é isso você tem aí os princípios fundamentais para trabalhar nós temos né a parte de direitos e garantias fundamentais nós temos também direitos individuais e coletivos para trabalhar com vocês partido político nacionalidade administração pública, perfeito, a parte também da defesa do Estado e também das instituições democráticas, segurança pública, e aí também cai também processo legislativo que eu achei até curioso aí para você, tá? Então bora para cima aqui. Primeira questão na tela para você, diz o seguinte: Assinar a opção que, segundo a Constituição Federal, apresenta função pública passível de ser Assumida por indivíduo brasileiro naturalizado de 32 anos de idade. Então ele botou aí, ó, ministro do STF, presidente da Câmara dos Deputados, governador de Estado, oficial das Forças Armadas e senador da República. Movimenta pra gente aí, gente, o nosso fórum. Qual gabarito você vai marcar nessa nossa primeira questão? Beleza? Bom, vamos lá? Ministro do Supremo é privativo de brasileiro nato e ele tem que ter a partir de 35 anos. Né? Presidente da Câmara também é privativo de nato. Governador de Estado, aqui tanto faz, ser nato ou naturalizado, não é isso? E governador, a idade mínima é a partir de 30 anos. Então a gente vai ficar por aqui oficial das Forças Armadas, é brasileiro nato. E senador da República, gente, pode ser nato ou naturalizado. Porém, para senador da República, a idade é a partir de 35 anos de idade. Então aqui misturou o artigo 12, parágrafo 3 da nossa Constituição, mas o artigo 14 da nossa Constituição. A gente vai dar uma projetada aqui no dispositivo constitucional para a gente dar uma acompanhada aqui, porque cai muito em prova essa lista dos brasileiros natos. Vem para cima aqui, galera, olha aí. São privativos de brasileiro nato os cargos de presidente e vice-presidente da República, presidente da Câmara dos Deputados, presidente do Senado, ministro do Supremo Tribunal Federal. Os membros da carreira diplomática e os oficiais das Forças Armadas, mais o cargo de ministro de Estado da Defesa. Então você precisa dominar esse conteúdo, porque o artigo 12, parágrafo 3, é receita de bolo, galera. Cai o tempo todo. Além disso, a gente vai combinar com a idade mínima para mandatos eletivos, que é outro tema também que é muito cobrado em prova. Se liga aqui, então. Eu estou no artigo 14, o parágrafo 3 fala assim para gente, ó. São condições de elegibilidade na forma da lei. Nacionalidade brasileira, pleno exercício dos direitos políticos, o alistamento eleitoral, o domicílio eleitoral na circunscrição, afiliação partidária e vem, galera, a idade mínima de 35 anos para o cargo de presidente, vice-presidente da República e senador, 30 anos para o cargo de governador. Vice-governador de estado e do DF. 21 anos para deputado federal, estadual, distrital, prefeito, vice-prefeito, juiz de paz e 18 anos para o mandato de vereador. E aqui uma outra informação importante. Blanco, em que momento esses camaradas vão demonstrar a idade mínima? Cuidado! Vereador é o único que a idade mínima precisa ser confirmada no momento que ele faz o registro da candidatura perante a Justiça Eleitoral. Os demais, a idade mínima deve ser exigida no ato da posse. Perfeito? Então, apenas vereador é que é no registro da candidatura. E os demais, no ato da posse. Galera, movimenta só esse chat aqui para mim. Bota um oi aqui qualquer, um boa tarde, só para ver se ele tá funcionando para mim, porque para mim ele tá parado. E aí se ele tiver parado, eu vou pedir para pro host organizar, que aí eu não consigo acompanhar as dúvidas de vocês. Interage comigo aí rapidão antes da gente passar para a próxima questão. Enquanto você bota qualquer coisa no chat aqui, só para poder saber se está tudo ok, então a gente vai ficando aqui ó, com a letra C: governador de estado, tanto faz ser nato ou naturalizado, e a idade mínima é a partir dos 30 anos de idade. Opa, então o chat está funcionando aqui ali. Prado do Grã colocou aí para a gente, então tá tudo ok aqui para mim. Bom, se ninguém quiser participar, fique então à vontade aí pra gente, então, só fazer a nossa revisão. Letra C é o nosso gabarito. Beleza, Júlia? Obrigado, minha querida, pelo feedback, tá bom? Galera, então anota aí pra gente, ó. Artigo 12, parágrafo 3. É a lista dos cargos privativos de brasileiro nato. E o artigo 14, também no seu parágrafo 3. Beleza? Diogão falou pra gente aí que direito é difícil. Mas é isso mesmo, Diogo. É assim mesmo, meu irmãozinho. A gente vai fazer aqui, Diogo, sabe o que? É tentar fazer com que você amanhã repita esse gabarito. Então, por exemplo, esse tema nacionalidade, que tá no teu edital, se cair, vai cair a leitura desse artigo 12, parágrafo 3. Sempre cai questões que envolvem os cargos que são privativos de brasileiro nato. Tudo bem? Na parte de direitos políticos, também sempre cai aquela idade mínima. Então, faz a leitura aí desses artigos, porque você vai encontrar com eles amanhã. Beleza? Vamos lá. Participe aí, gente. Bora lá. Ó. Questão 2. De acordo com a Constituição Federal, observada a legislação eleitoral, são condições de elegibilidade para o cargo de deputado estadual, entre outras. Então, bora lá. Ó. Filiação partidária? Tem que ter. Idade mínima de 21 anos? Sim. Domicílio eleitoral na circunscrição, sim. Não sendo obrigatório o alistamento eleitoral, aí tá errado. Tem que ter o título de eleitor. Precisa sim ter o alistamento eleitoral. A gente já leu isso. Mais uma vez, ó. Artigo 14, parágrafo 3. Beleza? Tá? Beleza, Diogão? Isso aí. Bota a conção do lado aí para gente ir comparando. Então já pode dar uma olhada lá no parágrafo 3. Ó, Diogão. Letra B. Nacionalidade brasileira tem que ter, filiação partidária também, idade mínima de 20 anos para deputado estadual está correto, não havendo previsão de idade máxima, opa, vamos lá então, olha só, segundo o artigo 12, no seu parágrafo terceiro, ela só fala de idade mínima, de fato ela não fala de idade máxima, então está correto a nossa premissa aqui gente, ó. letra B gabarito. Nacionalidade brasileira? Tem que ter. Idade mínima de 21 anos? Também tem que ter. Alistamento eleitoral? Também tem que ter. Agora, não sendo obrigatória a filiação partidária, aí está errado. Porque é obrigatória a filiação partidária. Letra D. Nascimento no Brasil? Não. O cara pode nascer lá fora e ser brasileiro também nato. Então não há esse pré-requisito. Alistamento eleitoral? Então aqui está errado. Aqui está certo. Filiação partidária, certo. Não havendo previsão de idade máxima, também tá certo. Não tem idade máxima, só tem idade mínima. Mas fica errado pela exigência de ter nascido aqui no Brasil. Letra E. O nascimento no Brasil já deixa errado. Idade mínima de 21 anos, está certo. Domicílio eleitoral, está certo. Não sendo obrigatória filiação partidária, senão também deixa o nosso item errado. Perfeito? Tranquilidade? Então, mais uma vez, ó, artigo 14, ó como é bem cobrado isso em prova, gente. São condições de elegibilidade na forma da lei. Nacionalidade brasileira, pleno exercício dos direitos políticos, alistamento eleitoral, domicílio eleitoral na circunscrição do mandato, filiação partidária e a idade mínima, tá vendo? Nada de idade máxima. Aí de novo, ó, 35 anos para presidente e vice-presidente da República, senador, 30 anos para governador, vice-governador de Estado do DF, 21 anos para deputado federal, deputado estadual, distrital, prefeito, vice-prefeito, juiz de paz e 18 anos para vereador. Mais uma vez, reiterando, vereador tem que ter idade mínima no ato do registro da candidatura na Justiça Eleitoral e os demais no ato da posse. Beleza, galerinha? Então tá aí... Gabarito, letra B de bola. Questão 3: Fala para a gente o seguinte. A República Federativa do Brasil celebrou uma Convenção Internacional sobre Direitos Humanos, que foi devidamente aprovada pelo Congresso Nacional, em dois turnos, por 3 quintos dos votos dos respectivos membros. A Convenção Internacional, assim aprovada, é equivalente a uma emenda à Constituição, lei complementar, ato supralegal, lei ordinária ou decreto. Bora lá então. Gente, os tratados internacionais que tratam sobre o assunto direitos humanos, ele pode ter status ou de norma constitucional, sendo equivalente a uma emenda, desde que ele venha a ser aprovado pelo coro de três quintos em cada casa do Congresso em dois turnos de votação. Ou ele vai ser. Norma supralegal, se ele foi aprovado pelo código de maioria simples, principalmente aqueles que foram aprovados antes da emenda 45 de 2004, que exigia o código de maioria simples, e de 2004 para frente é que ele passou a ter essa característica. Ó. Artigo 5 parágrafo 3o. Tratados e convenções internacionais sobre o tema: ó, direitos humanos, que forem aprovados em cada casa do Congresso Nacional, em dois turnos, por três quintos dos votos dos respectivos membros, serão equivalentes às emendas constitucionais. Observe que isso apareceu ó, após a emenda 45 do ano aqui de 2004. Antes dessa emenda, gente, 45 de 2004, esses tratados ele era aprovado por maioria simples. Aí dizia que ele estava acima das leis. Porém, abaixo da Constituição, como norma supra legal. Então aqui a gente vai fazer o seguinte: o gabarito tem que ser de fato a letra A, não é isso? Pela leitura do artigo 5 no seu parágrafo terceiro. E aqui você tem o seguinte: o tema é tratado. internacional. Esse tratado pode falar sobre direitos humanos ou pode tratar de outro assunto que não seja direito humanos, outro tema. Ele pode tratar de outro tema que não envolva direitos humanos. Se ele é de direitos humanos, ele vai ser equivalente status de uma emenda A Constituição, se ele for aprovado por esse coro aqui, ó, de três quintos, em cada casa e em dois turnos de votação. Ou ele vai ser supra-legal, se ele foi aprovado à época. MS quer dizer maioria simples. Então, após a emenda. 45 do ano de 2004 foi que esses tratados internacionais passaram a ser aprovados por três quintos em cada casa em dois turnos. Antes da emenda 45 de 2004 é que eles eram aprovados pelo coro de maioria simples. Perfeito? Agora, se o tratado internacional fala de outro tema e é aprovado, gente, ele é incorporado com status de lei ordinária. Aí ele passa a ser equivalente a uma lei ordinária se ele trabalhar outro assunto que não seja o tema direitos humanos. Então, anota aí, essa é a dinâmica dos tratados internacionais. Beleza, beleza? Bora pra cima? Questão 4. De acordo com o que estabelece a Constituição de 88, letra A, todos têm direito a receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular ou de interesse coletivo ou geral, que serão prestados no prazo da lei sob pena de responsabilidade, ainda que o seu sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade e do Estado. Gente, de fato, a regra é a publicidade, perfeito? Tá? Mas a Constituição também prevê, galera, a parte do sigilo. Inclusive, tem uma lei, que é a Lei 12.527, que diz que assuntos que envolvem a soberania do Estado, segurança nacional, requer sigilo. E aí ela classifica esse sigilo em ultra-secreta, onde a informação fica armazenada por até 25 anos, secreta... 15 anos, perfeito, de sigilo e reservada, perfeito, 5 anos de sigilo. Dá uma olhada aqui no texto, ó, artigo 5º, inciso 33. Todos têm direito a receber dos órgãos públicos informações do seu interesse particular ou de interesse coletivo ou geral, que serão prestados no prazo da lei, sob pena de responsabilidade. Mas observe que ele bota aqui, ó, uma ressalva, ressalvada aquelas... Cujo sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade e do Estado. Aí esses temas, o sigilo pode ser de ultra secreto, secreto ou reservado. Então a gente vai marcar errado na nossa primeira questão, perfeito? Porque tem a ressalva. E ele não trouxe isso. Pelo artigo 5, inciso 33, o gabarito fica errado. Letra B. No caso de iminente perigo público, a autoridade competente poderá usar de propriedade particular, assegurado ao proprietário, indenização ulterior, se houver dano. Gente, isso aqui é gabarito. Isso aqui é literalmente o que está escrito no artigo 5º, inciso 25, que é conhecido como requisição administrativa. Então, de fato, pode-se o um Estado requisitar bens e aí, nesse caso... Só há que se falar em indenização se durante o uso do bem gerar um dano. A indenização é posterior à utilização do bem. Agora aqui tem um julgado que é importante que você precisa ficar esperto. A pergunta é: a requisição administrativa. Pode acontecer em relação aos bens públicos? Por exemplo, o Estado pode requisitar os bens de um município? Isso aconteceu muito durante a pandemia, gente, né? O Estado queria requisitar respirador né, nas, nas UPAs lá do município, para poder dar atendimento à pandemia? Pode? O Supremo disse que não. Isso vai ser uma forma de intervenção federal, que não tem, de intervenção que não tem previsão na Constituição. O único ente federativo que pode requisitar bens de outro ente federativo é a União, por causa do estado de sítio e do estado de defesa. Lá no artigo 136. Da nossa Constituição, vou localizar ele aqui para gente, ó, oh, gente, vai falar sobre o tema que está no teu edital, ó. Oh. Presidente da República pode, ouvido o Conselho da República e Defesa Nacional, decretar Estado de Defesa para preservar ou prontamente restabelecer em locais restritos e determinados a ordem pública ou paz social ameaçadas por grave e iminente instabilidade institucional ou atingidas por calamidade de grandes proporções na natureza. Olha só para isso. O decreto que institui o estado de defesa vai adotar medidas que são, ó, gente, coercitivas, dentre as seguintes. Vai ter restrição ao direito de reunião, de sigilo de correspondência, de sigilo de comunicação telegráfica e telefônica. E observe, ocupação de uso temporário, tanto de bens quanto de serviços. Na hipótese calamidade pública, respondendo à União pelos danos né, e custos decorrentes. Então, apenas a União é o único ente federativo que pode requisitar bens públicos do Estado ou do município durante o estado de defesa e durante o estado de sítio. É a única previsão constitucional de requisição de bens públicos. Tudo bem? Agora o Estado, esse já não pode requisitar bens dos municípios, porque. Porque seria uma forma de intervenção que não tem previsão no texto da Constituição. Então a gente precisa anotar esse julgado, porque se esse julgado cair em prova, pode ter certeza que ele vai derrubar meio mundo de candidato. Vem para cima aqui, galera. Deixa eu colocar aqui, ó. O Estado não pode Requisitar bens do município, porém a União pode requisitar bens do estado do DF e também do município durante o estado de defesa vou botar aqui ó na vigência do estado de defesa e do estado de sítio dentro dessa previsão constitucional a união seria o único antifederativo que teria essa capacidade perfeito moçada faz essa anotação tomar aquela caia amanhã. Porque você vai acertar e muita gente vai errar. Para a letra C: Ninguém será privado de direitos por motivo de crença religiosa ou de convicção filosófica ou política, ainda que as invoque com a intenção de se eximir de obrigação legal a todos imposta e de se recusar a cumprir prestação alternativa fixada em lei. Vamos lá então. De fato. O artigo 5º, inciso 6 gente, fala que se você você precisa cumprir a prestação alternativa. Se você não cumprir a prestação alternativa, aí o artigo 15 diz que vai gerar a perda dos direitos políticos. Tá? O artigo 15 diz que não pode ter cassação, mas pode ter suspensão ou perda desses direitos políticos. Então, aqui vai configurar como perda. Perda dos direitos políticos. Então, se você se recusar a cumprir obrigação legal e a todos imposta, por imperativo de consciência e crença, aplica-se uma prestação alternativa. Não cumpriu a prestação alternativa, perde os direitos políticos. Então, a gente precisa marcar errado nessa premissa aqui. É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão? Atendido as qualificações profissionais que a lei estabelecer e observados os imperativos de necessidade do Estado e da coletividade. Isso aqui não tem não, ó. Estava até bonitinho até aqui, ó. Tá? É observados os critérios que a lei estabelecer. É o que você vai achar ó, na leitura do artigo 5 inciso 13. Então tá errado. é a livre expressão da atividade intelectual artística científica e de comunicação independentemente de censura ressalvada a necessidade de licença não independentemente gente de censura ou licença não tem essa ressalva não de jeito nenhum tá você tem aqui ó o artigo 5 inciso 9 tá? a liberdade da comunicação independe de censura ou licença Inclusive, nós temos um julgado do Supremo muito importante com esse inciso 9, hein? Da liberdade da comunicação. Olha, o Supremo disse, ó, que é inconstitucional. Olha o que o Supremo julgou: exigir registro na ordem dos músicos. como condição de exercer a profissão. O Supremo disse que exigir registro na ordem dos músicos para você fazer um som ao vivo no boteco aí seria uma forma... De obter licença para divulgação da arte. E isso contraria o inciso 9. O Supremo também disse que é inconstitucional ó, exigir nível. Superior. Para a carreira. De jornalista. Olha só que interessante, porque jornalista atua na divulgação de informação. Exigir nível superior para divulgar informação seria uma forma de obter licença, o que contraria o inciso 9. E também é inconstitucional exigir autorização prévia. para escrever biografias. Então, se eu vou escrever sobre a vida de Roberto Carlos, eu não preciso de sua prévia autorização. O Supremo diz que essa autorização prévia seria uma forma de obter uma licença para divulgar a informação. Tudo isso contraria o artigo 5º, inciso 9 da Constituição. Então anota esses julgados aí, tira um print da tela, moçada. Porque esses julgados caem em prova. Temos que ficar esperto. Beleza? Beleza. Anotou? Avante. Questão 5 diz: Ao dispor sobre o direito de reunião a Constituição brasileira. Letra A. Impede a indicação de medida coercitiva em face de decretação do Estado de Defesa que importe em restrição ao exercício do direito de reunião no âmbito das associações. Já vimos que Estado de Defesa é Estado de Exceção. Então, alguns direitos fundamentais que nós temos serão restritos, gente. Bora ver aqui de novo, ó. ó artigo 136, parágrafo primeiro, ó. O decreto quem instituir o Estado de Defesa vai determinar medidas coercitivas, restrições, olha o primeiro aí, ao direito de reunião, perfeito? Ainda que exercida no seio das associações. Então, durante o Estado de Defesa pode ter, sim, restrição ao direito de reunião. A gente vai marcar errado, então, nessa primeira premissa. Artigo 136, parágrafo 1 a Constituição garante seu exercício independentemente de autorização ou prévia comunicação sobre a realização da reunião à autoridade administrativa competente. De fato, ela diz que independe de autorização, mas a Constituição, e ele está pedindo para julgar segundo a Constituição, ela diz que exige prévia autorização. Lá no artigo 5 No inciso 16, as condições para a reunião é fins pacíficos, sem a presença de armas, independe de autorização, porém exige um prévio aviso à autoridade competente. O STF é que andou julgando recentemente que essa, esse prévio aviso não precisa ser formal por um documento escrito. O Supremo diz que a divulgação da vontade de se manifestar nas redes sociais já é o suficiente para a autoridade saber que a galera quer se reunir naquele local aberto ao público. Perfeito? Que esse prévio aviso ele não é obrigatório, mas a Constituição, a sua literalidade, diz que tem que ter prévio aviso. Então você só vai gabaritar que não é obrigatório o prévio aviso se a questão for montada segundo o entendimento do STF. Mas aqui ela diz que é para julgar de acordo com a Constituição. Então a gente vai marcar errado, porque a Constituição exige o prévio aviso. C diz que a constituição não vê da medida preventiva do poder público voltada a impedir a utilização de carros de som ou equipamentos assemelhados em manifestações públicas em praças e vias próximas à sede da prefeitura ou da câmara municipal. Bora lá então. Diz a constituição que a reunião tem que ser para fins o que a é, gente pacíficos, sem a presença de armas, então, a depender de algumas localidades é possível sim medida preventiva, tudo bem. Então, medida preventiva, mas por exemplo, em hospitais, perto de igrejas, perfeito. Aí de repente vai ser proibido você utilizar carro de som, perfeito. Só que aqui ele está dizendo ó, que a Constituição não veda medida preventiva do poder público voltada a impedir a utilização de carros de som e equipamentos assemelhados em manifestações públicas em praças e vias próximas à sede da prefeitura à Câmara Municipal. Aí a gente vai marcar errado aqui, porque ela pode sim estabelecer medida o que a gente preventiva, sem nenhum problema para que garanta o fim pacífico. Então a gente vai marcar errado aqui. Descive a medida preventiva do poder público com o objetivo de impedir a realização de reunião em local aberto ao público em virtude de outra reunião anteriormente convocada para o mesmo espaço ou local. Bom, o prévio aviso é justamente para que a autoridade faça o agendamento das reuniões, justamente para evitar que duas ou mais manifestações sejam marcadas para o mesmo dia, local e horário. Então, quando diz aqui que a Constituição ela veda medida preventiva do poder público com o objetivo de impedir realização de reunião em local aberto ao público, em virtude de outra reunião anteriormente convocada pelo mesmo local, está errado. Ela não veda. Porém, ela exige o prévio aviso, e esse prévio aviso é que para que se faça o agendamento, mas a Constituição em si, ela não veda. tá? Eu vou pegar aqui a projeção do texto, para isso ficar mais no visual para você. Ó. Bora ver aqui. ó. Artigo 5. Essa questão aqui ela é bem elaborada. Hein? O nível aqui subiu. Artigo 5 inciso 16. Galera, ó, vem pra cima. A Constituição diz isso, ó. Todos podem reunir-se pacificamente sem armas, em locais abertos ao público, independentemente de autorização, desde que não frustre outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido, prévio aviso, a autoridade competente. Então, observa que o texto da Constituição, ela não veda, Medida preventiva do poder público para é, impedir uma realização de reunião. Ela não veda. Ela diz que é, todo mundo pode se reunir. Aí exige o prévio aviso, é para a autoridade fazer o agendamento, justamente para evitar que duas ou mais reuniões sejam marcadas para o mesmo dia, local e horário. Mas dizer que veda, deixa o item errado. Ela não fala isso. Ela não veda. Letra E. Não veda a medida preventiva do poder público com o objetivo de impedir participação em reunião de cidadãos munidos com arma de fogo, ainda que possua autorização de porte nos termos da lei. Correto? Aqui é o nosso gabarito. Perfeito? Mas Blanco, ela disse que não pode ter a presença de armas. Perfeito? A reunião ela não pode ser armada, gente. Mas se as pessoas que têm autorização de porte de arma, perfeito? Ela não vai vedar a medida preventiva para coibir, não é isso? Para impedir, com o objetivo de impedir a participação. Ainda que essa galera tenha porte o que a gente de arma nos termos da lei. Porque ela vai falar que é proibido a reunião com a presença de armas. A reunião armada, ela não atende aos pré-requisitos constitucionais. Então, de fato, ela não veda, não está escrito lá no artigo 516. Que ela veda que haja medida preventiva para impedir. Então pode ter uma medida preventiva para poder tentar impedir que a reunião seja o que, gente? Armada. Perfeito? Mesmo que essa galera possua porte o quê? De arma. Porque a Constituição ela proíbe expressamente que a reunião seja sem a presença de armas. Perfeito? Então pode então. É, na hora que você vai entrar no local aberto ao público, olha só, você quer uma praça, né? Pode a polícia fazer revista nas pessoas para poder as pessoas entrarem na praça para se manifestar e, se, e, e usar o seu direito de reunião? Lógico que pode, porque a constituição não veda essa medida preventiva para poder impedir que ela seja uma reunião que armada. Ah, mas o cara tem porte de arma, não vai entrar, não vai entrar, ele não vai ser preso porque ele tem porte de arma, mas ele não vai poder entrar na reunião no local aberto ao público. Porque a polícia vai fazer aquele cordão de isolamento e vai fazer uma vistoria. É o que mais acontece aí aqui nas planadas dos ministérios, quando teve essas várias manifestações aí de muita gente, a polícia faz cordão de isolamento. Quer entrar, meu filho, aqui no local aqui que a gente destinou de para a reunião? Abra sua mochilinha aí para ver se você não está carregando algum equipamento, alguma arma. Perfeito? tá Não pode, perfeito? Então, gente, o gabarito é a letra E. A constação de fato, ela não veda que se tome prevenção para impedir, não é isso? A participação de cidadãos munidos com arma ou que a gente de fogo. Por isso que a galera passa ali pelo um cordão de isolamento feito pela PM para poder verificar as bolsas, para verificar se, se o cara está armado, para não deixar ele entrar. E se o cara está armado sem porte, aí ele já é preso em flagrante delito. Então, moçada, de fato é a letra E. Essa é a questão mais difícil, que você vai ter de direitos individuais. Porém, para o direito de reunião, o que mais cai em prova são as características dessa reunião. Então você tem aqui, ó, ela tem que ser para fins pacíficos, tem que ser sem a presença de armas. Independe de autorização e exige um prévio aviso. Isso é o que está escrito no artigo 5o 16. Aí você vai ter como observação que é o que tem caído em prova. Que é o julgado do Supremo. Segundo. O STF. Segundo o STF. O prévio aviso. Não é. Obrigatório. Se você não for não fez o prévio aviso e não tem uma outra reunião marcada para o mesmo dia, local e horário, você vai sim poder utilizar o espaço aberto ao público. Beleza? Então tá aí. Questão 6. Diz que a Constituição Federal dispõe que o sufrágio universal, sufrágio, gente, é a eleição. O plebiscito, o referendo e a iniciativa popular são instrumentos que evidenciam o exercício, letra a, da cidadania, da democracia, da soberania popular, da dignidade da pessoa humana, do pluralismo político. Gente, segundo a nossa Constituição, ó, o gabarito tem que ser aqui, ó, letra C, é a soberania popular. Segundo o artigo 14 da Constituição. A soberania popular pelo 14 vai ser exercitada pelo sufrágio universal, que é o processo eleitoral. No sufrágio, você vai usar um instrumento voto E aí o voto, deixa eu botar ele aqui no meio para ficar melhor. O voto tem três características. O voto ele vai ser direto, secreto e com valor igual para todos. É isso que reza o artigo 14. Mas diz também que essa soberania popular também pode ser exercida na forma da lei. Na forma da lei, vai ser através do plebiscito. referendo iniciativa popular de lei plebiscito e referendo são formas de se fazer consulta à sociedade. Plebiscito é uma consulta prévia O referendo é uma consulta posterior. E a iniciativa popular de leis é o cidadão propor leis. De acordo com o artigo 61, parágrafo 2, de acordo com o artigo 27. Parágrafo 4, e de acordo com o artigo 29, inciso 13. Bora dar uma olhada aqui nesses artigos? Vamos lá. Artigo 61. Ó, gente, parágrafo 2 diz o seguinte: olha isso. A iniciativa popular pode ser exercida pela apresentação à Câmara dos Deputados. De projeto de lei subscrito por no mínimo 1% do eleitorado nacional, distribuído pelo menos por cinco estados, com não menos de 3 décimos por cento dos eleitores de cada um deles. Então, para você movimentar uma lei na esfera federal, na União, você tem que recolher 1% de assinatura do eleitorado nacional, vai ter que distribuir esse 1%. Em pelo menos cinco estados distintos. E em cada estado você tem que recolher 0,3 décimo de assinaturas do eleitorado de cada um desses estados. Então essa é a regra imposta para a lei federal. Agora você tem o artigo 27 da Constituição. Lá no parágrafo 4, nos dá a seguinte informação: ó. a lei disporá sobre a iniciativa popular no processo legislativo estadual. Significa dizer então que cada estado tem autonomia para dizer qual é o quórum de assinaturas que deve ser utilizado no âmbito de cada estado. E para fechar, você tem o um artigo 29 que fala do município. Lá no inciso 13 vai falar para a gente das assinaturas que você precisa movimentar para encaminhar um projeto de lei. A Câmara de Vereadores. Localizando então aqui, ó, para você. Venha. 2913, ó. Iniciativa popular de projeto de lei de interesse específico do município, da cidade ou de bairros, através de manifestação de pelo menos ó, 5% do eleitorado nacional, do local. Então, no município basta recolher 5% de assinaturas do eleitorado para você encaminhar um projeto de lei. Câmara Municipal. Então, gente, são esses artigos aí, ó. Artigo 61, parágrafo 2, 27, parágrafo 4, 29, inciso 13 da Constituição Federal. Beleza? Então, tá aí, letra C, gabarito da questão. O item 7 fala que projeto de lei ordinária vetado no todo pelo presidente da República por ter sido considerado inconstitucional, será de acordo com a Constituição Federal, enviado para promulgação ao presidente da República se o veto não for mantido. Ou seja, se for rejeitado pelo voto da maioria absoluta dos deputados e senadores em sessão conjunta. Galera, então é o seguinte: o presidente da República, ele de fato tem essa competência de vetar um projeto de lei. Se ele veta, o que a Constituição diz, que ele precisa comunicar os argumentos do veto ao presidente do Senado no prazo de 48 horas. Aí o presidente do Senado convoca o Congresso para deliberar sobre o veto, podendo rejeitar esse veto de fato pelo coro de maioria absoluta. Perfeito? Bora dar uma olhada aqui, ó. Vamos lá então. Deixa eu pegar aqui. O artigo 66, ó, sobre o veto. Ó. A casa na qual tenha sido concluída a votação enviará o projeto de lei ao presidente. Se ele concorda, então ele sanciona. Não é isso? Agora, se o presidente considerar o projeto no todo ou em parte inconstitucional ou contrário ao interesse público, veta-loá total ou parcialmente. No prazo de 15 dias úteis, contados da data do recebimento, e comunicará, dentro de 48 horas, ao presidente do Senado os motivos do veto. Aí ele manda o veto para o presidente do Senado. Beleza? Diz aqui que o veto parcial somente vai abranger texto integral de artigo, parágrafo, inciso, a linha. Isso quer dizer o quê? Que o presidente ele não pode, gente, vetar palavras dentro de um artigo. Memoriza isso aí. Ele não pode vetar palavras dentro de um artigo. Se ele não gostou de uma palavra no artigo, ele veta todo o artigo, todo o inciso ou toda a linha. Decorrido o prazo de 15 dias, o silêncio do presidente importará na sanção. Então, se ele não vetar em 15 dias, o silêncio dele importa na sanção. Aí vem agora, ó, o veto vai ser apreciado de fato em sessão conjunta. Dentro de 30 dias, a contar do seu recebimento só podendo ser rejeitado pelo voto da maioria absoluta de deputados e senadores. Se o veto não for mantido, será então o um projeto enviado à promulgação do presidente. Então a nossa A está correta, porque ela diz justamente isso, ó. tá? Olha aí, ó. o projeto de lei foi vetado pelo presidente porque considerou que ele era o quê? Inconstitucional. Então agora ele vai ser enviado para promulgação ao presidente, projeto de lei, né? Vai para o presidente da República. Se o veto não for mantido, aí, ou seja, se ele for rejeitado pelo voto da maioria absoluta dos deputados em sessão conjunta. Beleza? Tá, então, está correto esse item aí, ó. Vai ser arquivado somente podendo constituir objeto de novo projeto na mesma sessão legislativa, mediante proposta da maioria absoluta. Né, dos membros de qualquer das casas do Congresso? Não. Dá uma olhada aqui, gente, no 67, ó. A matéria constante de projeto de lei rejeitado somente pode constituir objeto de um novo projeto na mesma sessão legislativa mediante proposta da maioria absoluta dos membros de qualquer das casas do Congresso. Então, pode ser da Câmara ou do Senado. Então, do jeito que ele botou aqui, ó, né, arquivado. Deixa ver aqui, ó, projeto de lei vetado no todo em parte, por ter sido considerado inconstitucional, né, será de acordo com a Constituição, enviado para promulgação, tá certo? Ou, oh, pelo letra B, né? Diz que ele vai ser arquivado. Não, ele vai ser arquivado quando ela é rejeitado, né, gente? Tá? Somente podendo construir o objeto de novo projeto na mesma sessão legislativa, mediante proposta da maioria absoluta dos membros de qualquer das casas. Mas, nesse caso aqui, o projeto de lei que foi vetado, ele não vai ser arquivado, Tá? O veto é que vai ser apreciado. Então está errado por isso. Né? Diz que o, o pro, é, vai ser enviado para promulgação ao presidente do Senado? Não. Quem promulga nesse caso é o presidente da República. Então está errado. Vai ser arquivado? Somente podendo constituir objeto de novo projeto na mesma sessão, na sessão legislativa seguinte? Não. Pode ser na mesma sessão legislativa. Por maioria absoluta. Maioria simples está errado. Vai ser enviado para promulgação ao presidente do Congresso? Não. Tá? Imediatamente após a rejeição do veto, pelo voto da absoluta dos deputados em sessão conjunta? Não. Vai ser enviado para o presidente da República e não para o presidente do Congresso. Aí o presidente vetou, encaminha o veto para o presidente do Senado. E aí o presidente do Senado é quem vai convocar o congresso para deliberar sobre o veto. É essa sequência. Perfeito? Então se o projeto de lei foi vetado pelo presidente, por ter sido inconstitucional, então agora ele vai ser enviado para promulgação aí ao presidente da República. E se o veto não for mantido, ou seja, se ele for rejeitado pelo voto da maioria absoluta dos deputados em sessão conjunta. Não é isso? Tá? Então, se ele foi rejeitado, volta para o presidente para ele promulgar e publicar. Perfeito? Dizer que vetou vai ser arquivado, não. Perfeito? Tá? É, então tá errado aqui o gabarito da letra B. De fato, a gente vai ficar com a letra A. Beleza? Então volta aqui mais uma vez no 67. Ó, Mastéria Constante de Projeto de Lei Rejeitado. Tá? Foi rejeitado na votação. Lá na questão falou que ele foi vetado, né? somente pode constituir objeto de novo projeto na mesma sessão, mediante proposta da maioria absoluta dos membros de qualquer das casas. Então, olha só como é que funciona, gente. Ó, deixa eu desenhar aqui para ficar legal para vocês sobre o, o instrumento veto. Sobre o veto. Você tem aqui, então, é, o presidente da República, ele recebe o projeto de lei. A República recebe... O PL. PL é projeto de lei. Aí ele vai decidir agora sobre sanção ou veto. Não é isso? Se concordar, sanciona. Se discordar, veta. Então, concordar. Ele sanciona. Se ele discordar, aí ele vai lá e veta. Se ele optou pelo veto, se ele sancionou, promulga, publica. Se ele vetou, aí agora ó, os motivos do veto serão comunicados ao presidente do Senado. no prazo de 48 horas. Beleza? Próximo passo. Presidente do Senado convoca o Congresso Nacional para deliberar sobre o veto. No prazo de 30 dias. Beleza? E aí o Congresso pode aprovar ou rejeitar. Se rejeitar a rejeição Do veto exige maioria absoluta. Rejeitou o veto? Então, devolve o texto da lei para o presidente, para que ele possa então promulgar e publicar o que não foi vetado. Beleza? Então, tá aí, gabarito, letra A. Olha a questão 8. Com relação à segurança pública, e esse é um tema que eu tenho certeza que você vai encontrar amanhã, hein? Em relação à segurança pública, prevista na Constituição, assinale a alternativa correta. Olha a letra A, galera. A Polícia Federal é um órgão permanente. Organizado e mantido pela União, Estados, municípios e DF, não, né gente? PRF é só organizado pela o que? União. Está errado pelo artigo 144. Letra B. As polícias civis dirigidas por delegado de polícia de carreira possuem incumbência da polícia ostensiva e a preservação da ordem pública, além das funções de polícia judiciária e apuração de infração penal, exceto as militares. De fato, quem vai investigar os crimes militares é os próprios militares, perfeito? No famoso IPM, Inquérito Policial Militar. Mas vamos lá, ele está dizendo aqui que a polícia civil, gente, é polícia ó, ostensiva. Então a gente vai marcar errado, que a ostensiva é a PM, é a polícia militar. Polícia civil e federal são polícia judiciária. Judiciária tanto a civil quanto a PF tá errado os municípios poderão constituir guardas municipais destinada à proteção de bens serviços e instalações pertencentes à união estado e município gente olha na constituição vou até pegar lá para gente dar uma olhada nela ele botou a união aqui não foi então beleza aqui você tem guarda municipal no 144, nesse parágrafo oitavo aqui, ó. Município, gente, ó. Pode constituir guarda municipal. Destinada à proteção de seus bens, serviços e instalações. Nada de união, nada de Estado e DF. Está errado. Quem vai fazer isso? É o município. Está errado aqui. A Polícia Ferroviária Federal é um órgão permanente organizado e mantido pela União, estruturado em carreira, que se destina na forma da lei, à apuração de infração penal? Não. Quem vai apurar infração penal é a Polícia Civil ou a Polícia Federal. A Polícia Ferroviária Federal vai fazer patrulhamento. Patrulhamento ostensivo da ferrovia. Federal. Quem investiga crime é a civil e a PF. Está errado. As polícias militares possuem incumbência de polícia ostensiva, certo? Preservação da ordem pública, tá aqui o gabarito. Tá? Você tem aqui, ó, 144. No parágrafo 5o. Polícia Militar. Cabe a polícia ostensiva. E preservação da ordem pública. Corpo de bombeiro, além das atribuições definidas em lei, incuba a execução de atividades de defesa civil. Então tá aí. De fato, é o gabarito letra E. Beleza? Tem que ler o artigo 144, moçada. Você vai ter questão de prova sobre esse tema amanhã. Vamos lá. A 9 diz: assinar a alternativa correta a respeito dos direitos individuais e coletivos. Durante o período da amamentação, as presidiárias terão direito à liberdade provisória para que possam permanecer com seus filhos, de jeito nenhum. Ela tem o direito de permanecer com seus filhos durante o período da amamentação, mas liberdade provisória para isso? Não. Não tem essa garantia no artigo 5 não. Nenhum brasileiro será extraditado, salvo naturalizado, nos casos de transgressão militar. Ou crime propriamente militar, definidos em lei, sendo vedada a extradição por crime político de opinião. Essa parte aqui está certa. Agora a primeira parte está errada. Porque, pelo artigo 5, no inciso 51, nenhum brasileiro será extraditado, salvo o naturalizado, porque ele cometeu o um crime comum antes da naturalização ou porque ele se envolveu no tráfico de drogas e não por crime militar, como ele botou aqui. Então tá errado aqui, ó. É crime comum ou tráfico de drogas. Tá errado. São gratuitas as ações de habeas corpus, mandado de segurança, bem como os atos necessários ao exercício da cidadania? Errado. No artigo 5 a gratuidade é de habeas corpus e habeas data. Mandado de segurança não. Seria habeas corpus e habeas data. HD aqui é habeas data, tá? Ninguém será levado à prisão nela mantido quando a lei admitir a liberdade provisória com ou sem fiança, tendo preso o direito à assistência da família e do advogado. Beleza, gente, ó, é o gabarito, letra D, ó, tá vendo? Isso aqui tem previsão na Constituição, no artigo 5. E letra E. Preso será informado de seus direitos entre os quais de ficar calado. Isso é correto. Sendo vedada, entretanto, a identificação dos responsáveis, errado. Tem direito à garantia. Da identificação do responsável pela sua prisão, bora conferir então aqui o artigo 5 que vai trabalhar os incisos sobre o direito do preso, a parte penal, né? Do artigo 5 aqui, ó. Vamos lá, pega aqui no 51 para gente começar. Então, olha só, galera, aqui no 50 diz o seguinte: presidiárias. Serão asseguradas condições para que possam permanecer com seus filhos durante o período da amamentação. Nenhum brasileiro será extraditado, salvo naturalizado, em caso de crime comum praticado antes da naturalização ou comprovado envolvimento em tráfico ilícito entorpecente de drogas afins, na forma da lei. Não será concedida extradição de estrangeiro por crime político ou de opinião. Beleza? Aqui embaixo ele fala pra gente, ó. Vamos aqui. A prisão de qualquer pessoa, o local onde se encontra, serão comunicados imediatamente ao juiz competente e à família do preso, a pessoa por ele indicada, e o preso será informado de seus direitos, entre os quais o de permanecer calado, sendo-lhe assegurada a assistência da família e do advogado. E o preso também tem direito à identificação dos responsáveis pela sua prisão ou pelo seu interrogatório. Então, tudo letrinha do artigo 5o aí para você trabalhar, letra D gabarito da nossa questão. Olha 10. A Constituição Federal ao Tratado de administração pública estabelece que os vencimentos dos cargos do Poder Legislativo não poderão ser superiores aos pagos pelo Poder Executivo. Exceção feita ao Poder Judiciário nos termos da lei. Errado. Lá na Constituição, no 3712, fala que os vencimentos do Poder Legislativo e do Judiciário, do Legislativo e do Judiciário, é que não podem ser superior àquele que é pago ao Poder Executivo. O Executivo é que é a referência. Então está errado isso aí. É vedado a acumulação remunerada de cargos públicos, exceto de dois cargos ou empregos privativos de profissional de saúde, independentemente da regulamentação da profissão? Não. A profissão precisa ser devidamente regulamentada. De fato, a regra é não poder acumular. Mas o inciso 16 prevê exceções. Pode acumular dois de professor um de professor com outro de técnico científico e dois da área de saúde com a profissão devidamente regulamentada. Então está errado. A administração fazendária, seus servidores fiscais, terão, dentro de suas áreas de competência e jurisdição, precedência sobre os demais setores administrativos na forma da lei. Certo? Certo? Artigo 37. Lá no inciso 18, diz isso. Quem é, gente, essa tal de administração fazendária? São todos os entes federativos, como pessoa jurídica e direito público, as autarquias e as fundações públicas de direito público. Exclui desse conceito empresa pública e economia mista que são de direito privado. E que precedência é essa que a administração pública fazendária tem? Que as entidades de direito público tem Prazo privilegiado em juízo. Dobro do prazo para recorrer, dobro do prazo para contestar. As condenações judiciais, aplica-se o regime de precatório contra elas, perfeito? Tá? Os seus bens não podem ser objeto de penhora, são as prerrogativas da fazenda pública. Beleza? Poder executivo municipal poderá, mediante decreto, estabelecer os casos de contratação por tempo determinado? Por decreto não. Pode por lei. Pelo artigo 37. Inciso 9: O contrato temporário é por lei e não por decreto. Está errado. A lei reservará percentual dos cargos em empregos públicos para as pessoas portadoras de deficiência, respeitados os critérios de admissão, discriminados na Constituição Federal. Não, não é a Constituição que determina os critérios, é a lei. Segundo a Constituição, é a lei. A lei reservará esse percentual e a lei, quando criar o cargo, é quem vai determinar os requisitos e não a constituição. Artigo 37, inciso oitavo. Então a gente marca errado aqui também. Beleza? Letra C gabarito. Fechamos então a nossa parte de constitucional. Bora para direito administrativo, que vai cobrar poderes da administração, atos administrativos, contratos. Processo administrativo, que é a Lei 9784, não é isso? É, vai cobrar também a Lei de Improbidade, que é a 8429. Então, bora lá. Marque o item correto. Nos atos vinculados, como se afere a legalidade de todos os requisitos do ato, compete ao Legislativo o controle integral. Gente, quem controla o ato é o próprio órgão, não é isso? ou também o poder judiciário. Perfeito. Legislativo não. Poder legislativo não vai anular um ato do poder executivo. Só quem vai anular ou é o próprio executivo ou é o poder judiciário que é o guardião da legalidade. O que o poder legislativo pode fazer, no máximo, é sustar. Vamos lá. Eu vou pegar aqui o artigo 49 da Constituição Federal. Olha para isso, galera. Competência exclusiva do Congresso Nacional. Aqui ele bota, ó, sustar. Ato normativo do Poder Executivo que exorbitem do Poder Regulamentar ou dos limites da delegação legislativa. Então o Congresso pode sustar. Aqui também, ó, no 71, fala que o controle externo a cargo do Congresso será exercido com auxílio do Tribunal de Contas ao qual compete. Olha para essa competência aqui do Tribunal de Contas, ó. Assinar prazo para que o próprio órgão ou entidade adote as providências necessárias ao exato cumprimento da lei, se verificada ilegalidade, e sustar, se não atendido a execução do ato impugnado, comunicando a decisão à Câmara dos Deputados e ao Senado. Então, o Congresso Nacional e o Tribunal de Contas podem no máximo sustar e não anular. Então aqui a gente vai marcar errado, que é o gabarito, tá? Então tá errado isso aqui, gente, ó. Controle integral? Não. Só pode sustar o ato. O mérito administrativo equivale à soma da conveniência ao lado da oportunidade? Sim. Julgar o mérito é decidir sobre o que é conveniente e sobre o que é oportuno. C nos atos vinculados todos os elementos são previstos expressamente na lei não admitindo margem de manobra correto o ato vinculado é aquele que não permite o julgamento do mérito porque a lei prevê todos os elementos a serem executados motivo é a situação de fato de direito que origina e autoriza a prática do ato correto tá então se uma pessoa está em flagrante delito que é o fato é o motivo para prendê-lo, que autoriza a prática do ato que é a prisão. Uma pessoa está em flagrante delito, é a circunstância, é o fato, vai dar motivo para a prática do ato, que é o ato da prisão. Corretíssimo esse gabarito. Perfeito? Então, cuidado. Nos atos vinculados não permitem a revogação, mas cabe a anulação que pode ser feito pela própria administração pública. Ou pelo poder judiciário. Diogão pergunta se vai ficar salvo. Eu acredito que não, Diogão. Porque a prova já é amanhã, né? Eu acho que eles não vão salvar, não, tá? Mas eu vou deixar o host te responder aí, que ele tem, pode ter uma informação mais precisa do que a minha, tá bom? Então tá aí, gente. Atos vinculados não podem revogar, porque não permite o julgamento da conveniência da oportunidade. 2. Acerca do poder de polícia, analise as alternativas e ele que agora correta. O poder de polícia é a faculdade de que dispõe a administração pública para condicionar e restringir o uso e gozo de bens, atividades e direitos individuais em benefício da coletividade ou do próprio Estado. Bom, de fato o poder de polícia, gente, é a restrição de direitos em prol do interesse coletivo. Se gabarito está correto. Esse é o conceito do poder de polícia. Mesmo no exercício ou em razão do poder de polícia, a administração pública não pode restringir direitos fundamentais. Restringir pode. O que ela não pode é extinguir. Não pode extinguir. Porque esses direitos estão protegidos por cláusula pétrea. Não pode extinguir, mas pode restringir. Está errado. Não cabe discricionalidade no poder de polícia. É errado. Um dos atributos do poder de polícia é a discricionalidade. O conceito de polícia administrativa se confunde com judiciária? Não. Porque o poder de polícia administrativa é bem mais amplo do que o da polícia judiciária, que é bem mais o que? Restrito. Porque o poder de polícia judiciária, gente, é só para investigar crimes. Já o poder de polícia da administração pública é tudo, tá? É restrição de direitos, é fiscalização, é atos de consentimento, é bem mais amplo. Então, não se confunde, não. São coisas distintas. Letra A, gabarito. Vamos lá, ó. Ciclos do poder... de polícia, temos alguns ciclos aqui, ó. Poder de polícia do Estado pode atuar na restrição de direitos na fiscalização Nos atos de consentimento, quando o Estado te dá uma permissão de uso, te dá uma autorização para você usar um espaço público, um consentimento também para você ter uma licença. Para abrir o teu negócio, um alvará de funcionamento e também aplicar penalidade. Aí, cuidado, que a penalidade tem que ser sem subordinação. Penalidade com hierarquia, com subordinação, gente, passa a ser poder disciplinar. Se o DETRAN te multou, você não é subordinado ao DETRAN. Então, essa multa é poder de polícia. Mas se o agente público foi punido com advertência, essa punição já é poder disciplinar, porque o agente público ele é subordinado à administração. Uma observação importante aqui, que eu estou apostando nessa questão, é sobre a delegação desses ciclos. Restrição de direito? Indelegável. Só o Poder Público pode fazer isso. Fiscalização é delegável. O STJ dizia que era delegável. Os atos de consentimento também é delegável. E recentemente o Supremo julgou que a penalidade também é delegável. Mas cuidado com ela aqui, ó. E é ela que está caindo em prova, hein? O Supremo julgou que é delegável para entidade privada da administração pública prestadora. De serviço em regime de monopólio. Então, cuidado. Não é qualquer entidade privada que pode aplicar penalidade. Tem que ser uma entidade privada que pertence à administração pública, à empresa pública ou sociedade de economia mista. E não é qualquer empresa pública e economia mista. Porque você tem as que prestam serviço e as que exploram atividade econômica. Só pode, então, se ela for prestadora de serviço. E não é qualquer prestadora de serviço. É somente se ela atuar em regime concorrencial. Não concorrencial, melhor dizendo. Ou seja, em regime de monopólio. Se ela atua em regime concorrencial, competindo com outras, também não pode aplicar penalidades. Então, cuidado com a aplicação de penalidades no poder de polícia porque é a decisão mais recente que nós temos e é ela que está caindo toda hora em prova. eu estou apostando muito nela na tua prova amanhã, hein? Fique esperto com ela aí. Três moçada. Assinale a alternativa que expressa a definição do poder vinculado. É aquele que o direito positivo, a lei, confere à administração pública para a prática de ato de sua competência, determinando os elementos requisitos necessários à formalização. Vamos lá, no ato vinculado é aquele que não permite julgamento do mérito, porque a lei prevê todos os caminhos em que você deve percorrer para atuar no ato. Por exemplo, o camarada cometeu improbidade administrativa, respondeu ao processo administrativo e ficou provado que houve improbidade. A administração deve ou pode demiti-lo? Deve. Não há discricionariedade da administração manter o cara no cargo. Julgando conveniência e oportunidade se provou que ele cometeu improbidade. É ato vinculado. Não dá para julgar conveniência e oportunidade e vou manter mesmo assim um cara no cargo. Então a letra está a correto. A lei confere todos os caminhos para a execução do ato vinculado. Está vendo? É o que o direito concede à administração de modo explícito ou implícito para a prática de atos administrativos, com liberdade de escolha? Não. Isso aqui seria. O ato discricionário, aonde permite conveniência e oportunidade. Falo em oportunidade, é ato discricionário. É o que dispõe o executivo para distribuir e escalonar as funções de seus órgãos, ordenar e ver a atuação de seus agentes, estabelecendo uma relação de subordinação. Gente, isso é poder hierárquico. É o conceito do poder hierárquico. tá? É a faculdade de punir internamente as infrações funcionais dos servidores. Isso é poder disciplinar. Servidores ou aqueles que possuem vínculo com a administração, como por exemplo vínculo contratual, os contratados também se submetem à disciplina. Isso é poder disciplinar. Aqui seria o discricionário. Nada, então letra A é de fato o nosso gabarito. Então, no poder vinculado, não julga o mérito que é o exame da conveniência e da oportunidade. Já no Poder Discricionário, julga o mérito. A autoridade vai decidir sobre o que é conveniente e o que é oportuno. Beleza? 4. Assinale a alternativa que indica o termo usado para a declaração de invalidação de um ato ilegítimo ou ilegal feita pela própria Administração ou pelo judiciário. Com validação, revogação, anulação, reversão é anulação. Anula o que é ilegal, não é sim, gente? Olha aqui, ó. Você tem o objeto? Quem pode? O efeito e o prazo. Para anulação e revogação, vamos lá. Objeto é ato ilegal, revogação, ato que é legal e que se tornou inconveniente e inoportuno. Quem pode anular um ato? A própria a administração pública e o poder judiciário e na revogação somente a própria administração pública, porque o ato é legal. O judiciário não pode revogar ato do outro poder. O judiciário só poderia revogar, gente, os seus próprios atos. Aí OK. Mas dizer que o judiciário pode revogar ato do executivo do legislativo tá errado. Efeito da anulação ex o efeito é retroativo da revogação ex nunc não retroage prazo para anular depende do destinatário se o destinatário do ato atuou de boa fé aí a lei diz que o prazo para anular cinco anos se o destinatário do ato atuou de má fé aí a qualquer tempo. Beleza? Prazo para revogação a qualquer tempo. Então tem que tomar conta dessa tabelinha aí porque você vai precisar dela na hora da prova. Sempre cai questões envolvendo anulação e revogação. Faço print. Avante. O princípio da oficialidade tem aplicação na fase de instrução do processo administrativo e na revisão da decisão proferida, mas não incide sobre a fase de instauração. Opa, esse não aqui, gente, ó, vai deixar o item totalmente errado. O que eu tenho aqui é a lei 9784, e ela fala aqui pra gente no artigo 5o, ó. Vou pegar aqui pra gente dar uma olhadinha, ó. Olha aí. Processo pode iniciar-se, De ofício ou a pedido. De ofício é o princípio da oficialidade. Então, tá errado o item. Tá errado aí pela leitura do artigo 5. Pode ser instaurado a pedido ou de ofício da autoridade competente. 6. O administrado não pode alegar instância administrativa superior. O que não tenha sido arguído no início do processo. Esse não aqui, ó, deixa o item errado. Porque um dos princípios do processo é o da ampla defesa. Ele pode recorrer de uma decisão e no recurso argumentar algo que não tinha questionado inicialmente. Então a gente tem aqui, ó, o artigo 2º falando pra gente dos princípios que regem esse processo, ó. A administração obedecerá, dentre outros, aos princípios da legalidade, finalidade, motivação, razoabilidade, proporcionalidade, moralidade. Olha ela aí, ó. Ampla defesa, contraditório, segurança jurídica, interesse público e o princípio da eficiência. Então, a gente marca errado aqui pela ampla defesa do artigo 2 da nossa lei. 7. É permitida em caráter excepcional e por motivos relevantes, devidamente justificado, a vocação temporária de competência atribuída a órgão hierarquicamente inferior. Esse gabarito é certo, porque nós temos aqui ó, o artigo 15 da lei 974, será permitido em caráter excepcional por motivos relevantes, devidamente justificado a vocação que é sempre temporária de competência atribuída a órgão hierarquicamente inferior. Então, avocar é chamar para si as atribuições do subordinado. Então, cuidado aqui. que você vai ter? Delegação e avocação. Avocar é Chamar para si a atribuição do subordinado. Agora, a delegação de competência será sempre parcial. Por que, que não pode ser integral, Blanco? E aí você estaria transferindo competência e a competência é intransferível. A delegação de competência não exige hierarquia. Porque o artigo 12 diz que a delegação pode ser do superior para o subordinado ou pode ser para autoridades de mesma hierarquia. Pode ser na vertical ou na horizontal. Agora, na vocação, exige hierarquia, porque é de cima para baixo. Não pode delegar ato normativo. Decisão de recursos administrativos e competência exclusiva. Sempre cai em prova esse artigo 3 aqui, dos atos que não podem delegar. E quem responde é o delegado? A responsabilidade. é do delegado e não do delegante. Então, se eu sou presidente da República e delego minha competência para ministro de Estado, eu sou autoridade delegante. Eu presidente e o ministro é o delegado. Ministro fez merda, é ele quem responde e não o presidente. Tá? Então anota isso aí, Porque delegação e avocação é receita de bolo. Tem que estar no automático. Que você vai encontrar questão de prova sobre esses dois temas 8 com base na lei de improbidade ele quer a correta apenas os agentes públicos em cargo de direção chefia são obrigados a velar pela estrita observância dos princípios da legalidade impessoalidade, moralidade e publicidade no trato dos assuntos que eles são afetos apenas não qualquer agente público servidor ou não está errado as penalidades previstas nesta lei não abrange atos de improbidade praticados contra entidades para cuja criação o erário tenha concorrido com menos de 80% do patrimônio. Errado. Aonde tem recurso público, gente, tem improbidade administrativa. A lei de improbidade administrativa aplica-se apenas aos agentes públicos. Errado. Também aplica um particular que induza o agente público a cometer improbidade. É o que diz o artigo 3 Sucessor daquele que causar lesão ao patrimônio público ou que enriquecer listamente, está sujeito às combinações da lei de improbidade? Com certeza que sim, até o limite do, tra do patrimônio transferido. É o que diz o artigo 8 Olha aí, ó. Sucessor ou herdeiro daquele que causar dano ao erário ou que se enriquecer listamente, estão sujeitos apenas à obrigação de repará-lo até o limite do valor da herança ou do patrimônio transferido. E para a gente fechar, questão 9. Ó. Os policiais militares Antônio João, do Estado Beta, no exercício da função e de forma dolosa, receberam vantagem econômica direta, consistente em propina no valor de 30 mil reais para tolerar a prática de narcotráfico por determinada organização criminosa. No caso da Lei 8429, Antônio João, não praticaram improbidade? Praticaram sim. Né? Não praticaram improbidade? Tá errado. Praticar improbidade que viola os princípios da administração pública, não. Esses aqui tá como lesão. Aqui ó, ele está dizendo que ele recebeu vantagem. Opa! Se ele recebeu vantagem, isso aqui, gente, é enriquecimento ilícito. Beleza? Tá? Então, princípios, não. Isso aqui é enriquecimento ilícito. Praticar improbidade que importa enriquecimento ilícito? Sim. Estão sujeitos, entre outras sanções, suspensão de ex político até 14 anos? Correto? É a letra D, o gabarito. Praticar improbidade que causa prejuízo erário? Não. Se ele recebeu vantagem econômica, é enriquecimento ilícito. Letra D, ó. constitui improbidade que gera enriquecimento ilícito. Inciso 5, receber vantagem econômica de qualquer natureza direta ou indireta para tolerar a exploração de prática de jogo de azar, lenocínio, narcotráfico, contrabando, usura ou qualquer outra atividade ilícita ou aceitar a promessa de tal vantagem. Perfeito. Aí vocês têm as penalidades, né? Bora aqui, ó. Enriquecimento ilícito, lesão ao erário, ferir princípios, perda da função pública suspensão dos direitos políticos pagamento de multa civil proibição de contratar enriquecimento ilícito tem a perda da função pública Suspensão dos direitos políticos por até 14 anos. Multa civil igual ao do enriquecimento ilícito. Proibição de contratar com a administração por até 14 anos. Lesionário: sim, perde a função pública por demissão até 12 anos de suspensão de direitos políticos, multa igual ao prejuízo que ele deu e proibição de contratar por até 12 anos. Agora, não tem perda da função pública e não tem suspensão dos direitos políticos nos princípios. A multa agora é até 24 vezes a remuneração e quatro anos, até quatro anos, a proibição de contratar com o poder público. Então, tá aí as punições, as novas penalidades, de acordo com a nossa lei de improbidade. Ficar atento a esse artigo 12 da lei de improbidade, que vai falar sobre essas penalidades. Com certeza, você vai encontrar com elas amanhã. Galera, então é isso. Fechamos então aqui a nossa revisão de véspera, direito constitucional e administrativo. Muito obrigado pela presença de todos nessa atividade. Eu tenho certeza que você vai utilizar os argumentos dessas questões amanhã, perfeito? Que Deus ilumine tua caneta, caindo só o que você sabe já está de bom tamanho. Valeu, galera. Eu vou me despedindo, porque outro professor deve aparecer por aí com mais informações para vocês. Valeu, até a próxima, se Deus quiser.